pessoal, sou eu, o Pequeno Smirnoff! O Ben-Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As grandes aventuras do Pequeno Smirnoff! Até mais! Ben-Yur! Ben-Yur! ben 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 Olha, vou te falar, porra, eu não acreditei que a Marvel ia errar tão feio nesse filme do Doutor Estranho no multiverso ah, da loucura. Não, aguento, vou ter que ficar história sobre é, esse filme um mês agora. Mas fiquei... a Marvel errou, cara, errou. É. Mais uma fiquei vez. Triste, né? Fiquei mais triste, fiquei um, triste. Mais um, Mais pra um, conta. não, irmão. Faz tempo mas, que não existe. É... isso. Olha, vou te dizer, errou. Ah. Dois segundos antes da gente... Já vamos começar de maneira tradicional, que todo mundo tá <laughs> acostumado, tá? Mas antes é. eu vou te falar, eu vi lá o multiverso, né? O Doutor Estranho. Hum. E eu vou te falar, apesar de ser muito visualmente atraente, ah. lindaço, né? Porra, e eu amar o san Raimi, né? Porra, claro, né? Mas, é... porra, decepcionou em vários aspectos, galera. Eu adoraria é. dar Pô. minha opinião Pô. sobre esse mas eu nunca vou ver. E olha, assim, eu vou te falar, se você... É, ninguém assistiu ainda o filme, né? Saiu não. ontem, né? É ridículo, é velho. Então não vou falar dando nenhum spoiler, não, é. mas é, eu vou te dizer, olha, poxa, cara, vacilo, hein? Podia. Oh, Vamos falar, não tem. Quer não fazer... rapidinho, não, não tem ó, uma ó, sequência ó, que antes... seria, porra, obrigatória nesse filme. Antes todo da mundo. Gente começa. Você quer fazer um minuto de silêncio, cara? Prinquedo, em quê? Pela... Em homenagem? Não, em. <laughs> ah, enterro. É, começo do fim da Marvel aí. Um minuto, é mó tempácio. Um né? minuto, vai. Vou, vou cronometrar aqui, cara. Eu não quero ficar um minuto sem falar nada. Eu prefiro falar a minha crítica, cara. Não entendo. Esse, né? esse filme já arrecadou um trilhão de dólares. Você acha que vai fazer alguma diferença. Ah, vamos né? lá? Alguém falar que é ruim ou bom? Oi, respeito a você. Vai, agora, vai. vai. Caralho, que pesadelo, uh. cara. Eu vou te falar, olha, nunca vi como demora pra passar. Esse negócio de homenagem com um minuto tem que mudar pra 30 segundos, é o suficiente. Vamos é. mudar isso aí, pessoal, a gente vai mudar tudo agora. Aliás, em grau de importância da morte da pessoa. Se for uma pessoa que não é muito importante, 10 segundos eu acho que é o suficiente. E aí, se for mais importante, mais gente, dependendo de quantidade de gente tiver no enterro, ou antes, quanto, quantas notícias saírem. Isso não saiu nenhuma há cinco segundos. né? Boa. E aí, se, se for uma. uma né? Dá para entender uma menos. Infelizmente, esse é o começo do fim da Marvel, porque o Bento não gostou tanto assim do filme. Não, e não essa, é o começo. Essa, do essa, fim. essa é a marca do fim de uma era, né? Mas errou, né? Eu vou te falar, tudo bem também. Acertaram é. tanto, tantas Mas vezes. É. que um Mas erro tudo chega ao fim, né? O micro é perdoável também. Deixa eu perguntar uma coisa. Olha, rapidinho, não tem. Rápido, dois segundos, não tem uma cena... Isso aqui não é um pic show, cara. Eu Deixa sei, é só um comentário, não vou destrinchar o filme inteiro, mas não tem uma cena dele sendo teleportado... Quem diria que ele ia <laughs> pera falar aí, isso? Cara. Não, não tem uma cena que ele queria, que estivesse no filme do jeito que ele queria. Porra, mas peraí, hum. não é do jeito que eu queria. No Homem-Aranha eles entregaram a, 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 o que as pessoas quiseram de um jeito certo, não, entendeu? Não, não a mim. Mas, ah, Mas peraí, peraí, só. Não, tá, eu, vai lá, vai lá. não teve uma cena dele sendo teleportado pelo, pelos diferentes universos dos filmes? X-Men, ele. Puf. Eu sinto sua dor, cara. Pô, eu sinto sua dor. vamos acordar aí, mano. Eu, eu sinto eu de verdade. Você... Eu sinto sua dor, cara. Mas. <laughs> Tudo bem? E o. Yo. E aí galera, tudo bem? Olha, hoje é sexta-feira, é. hein? Sexta-feira, sexto, Rio 40 graus, hein? Uh, hoje vamos aloprar, em Tigrão? Esse é pois meu é. Tigrão. Essa é a sua primeira vez, sou Yuri Moraes, esse é Bento Ribeiro. E esse é o meu Podcast, o podcast mais hétero do Brasil. Puts, não, é tis... não, não se depender de mim. Eu sou fluido. Como a água, be mas, water, mas be water, my friend. Você be water. Eu, cê, cê muda, às vezes você quer que seja mais hétero, às vezes não. Eu não quero que seja hétero, não. Só quando é. Só quando sabe quando é. No sentido, não, isso nem quer dizer hétero, mas eu quero que tenha fibra. Ah. Seja um programa de fibra, Sim. entendeu? Isso não tem a ver com ser hétero, não. Tá? Já já nós vamos chamar nosso convidado aqui, Edson Castro, que é do manual do homem moderno. hétero moderno, né? Não é hétero, eu acho. Manual do homem moderno aí, vamos falar com ele para entender é, um como ser um homem moderno. Antigo, né? Esse é um homem pré-histórico, em dia. Ah, ah, ah. It's Saturday Night Live. Tum, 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 tum. It's Andy Samberg. It's <laughs> Dana Corby. And Bruce Willis. Ah, shut up, man. Vai, vamos lá. Se você é. é a sua primeira vez, eu sou o Bento, esse é o Yuri. E galera, olha, a gente tá mu tem muita novidade pela frente. Vocês, os novos é, assinantes do canal, sejam muito bem-vindos, certo? Quanto mais, melhor. Que a gente quer unir as pessoas uhum. num mesmo lugar aqui, é. nesse canal único. E eu vou te falar, se você é, é nosso amigo de aqui, que sempre acompanha, você sabe que hoje a gente vai falar um pouco do nosso patrocinador aqui ah, orgulhosamente, não certo? Acredito, é, porque... Exato, trazendo para você orgulhosamente esse programa, pequeno programa que alegra a família moderna brasileira. Boa. Moderna que está antenada com com um pensamento moderno, progressista do século 21. São família é uma família moderna? Está morta. Porra, é isso, cara, que você quis puxar não mexe. Vamos <laughs> começar de novo nosso patrocinador Nossa, de hoje, exatamente. Insider, né, Ventola? Isso, Insider. E olha, você sabe que a gente aqui, eu tô vestindo hoje está meio frio, né? Então, eu tô com uma camisa por baixo, com a manga comprida, certo? Que combina perfeitamente com essa camisa Insider que eu tô usando por cima da minha camisa. E aí eu já tenho uma proteção aí ótima pro frio. E aí eu vou te falar. Ela se chama, sabe o que? Ela tem uma tecnologia, ela é uma tech shirt, porque ela evapora o suor muito mais rápido e muito mais facilidade. Não deixa aí aquela nhaca das outras roupas acumular aquele suor. Você tirou né? a sua tech shirt que estava embaixo e colocou por cima agora? Por cima da, da, minha, da minha outra blusa. Entendi. A minha blusa está por baixo e a tech shirt está por cima, entendeu? Entendi, cara. Quando que você vai tirar essa tech shirt? É outra, eu acabei de pegar no varal aqui, a Jéssica. Ah. Obrigado por ter lavado, aliás. Nossa, que precisa é. muito pouco lavar. Eu tô até... com a minha aqui também, ó. Tech é, shirt, Amarela. Cara. E aí, é, precisa muito pouco lavar. E eu vou te dizer, pra que você que não tem tempo, combina com vários estilos de roupa, como eu tô combinando aqui com esse, né? O Yuri vai dizer que eu não sei combinar as roupas. Eu mas... não falei nada. Ia pensou. Mas eu sei sim, é que eu tô usando tá. esses dois modelitos e eu vou te falar, ela não... É, como é que é? Não precisa passar tanto a roupa. Porque Boa. quem tem tempo para passar a roupa? Eu, eu não tenho. Eu vou te falar. É. Usa o código Benhur12 para ter 12% de desconto na loja da insider inteira. O que você quiser comprar: maravilha, meia, maravilha, bermudas, é, maravilha, camiseta, né? tudo 12% de desconto usando o código Benhur12. Benhur12. Usa esse código aí que é o código da felicidade. Olha a jazz. Olha jazz aí. Jazz, jazz, jazz aliás, jazz. jazz que é uma mulher. Versátil, moderna, a Jess, certo? A Jess tem uma... Não, vem cá, está Jess. Está com as tendências de, da moda. Vem cá, a Jess tem uma, uma missão hoje. Ela veio aqui falar com a gente. O que, que é, a Jess? que tá rolando mesmo? A gente vai fazer o teste às cegas para ver se Bentola e Yuri manjam um diferencial, uma camiseta tech t-shirt ou... Não. Um ou não ou não uma, ou uma, uma camiseta crap shirt, inútil entendi <laughs> ou uma qualquer camiseta para uma tech shirt vai isso é vai lá fe... vai. eu, é eu tenho que fechar o olho agora já é, eu olho fechadinho. pode é. puxar puxa com força vai. já vou falar em demolidor eu sou isso sem a parte de ser ah, vai cego lá, vai lá, lá. todos os meus Tem outros é. sentidos são muito apurados Deixa eu só tirar essa daqui. Todos os meus outros sentidos são muito apurados, galera. Vocês é, então estão moscando. Qual? É qual? Mas, peraí, onde que tá a mão? Aí, na outra tem a outra. Essa tem a outra, né? Peraí, eu já matei isso. Eu falei que meus sentidos são aguçados, né? Essa que é a Insider. Acertei. Acertei? Ah, neném! Boa! Claro, pô, que eu reconheço essa malha. Onde que tá? Boa. acho que o papai tá moscando aqui. O fato. Ah, muito ah. fácil, né, cara? Aqui, ó. Eu não sei por que eu tava, ainda, é, eu tava de olho fechado ainda, cara. É, acertou. Eu estava de olho fechado até agora, olha. Viajei, cara. É. Ah. Muito simples, cara. É, é. é muito diferente mesmo a que cheio das outras camisetas, né, Verdade, tolho. verdade. Muito boa. E é, tem também para todos, tem para mulher, homem, para todo mundo. Vai sair lá no site. E você vai encontrar aí vários modelitos, vários modelos diferentes para você combinar aí com o melhor com o seu estilo. O melhor combina com o seu estilo vai estar tá lá, entendeu? Tanto para mulheres versáteis, quanto para homens versáteis, entendeu? Boa, não esquece do código BENO12 para comprar com 12% de desconto, sua TechShat ou qualquer outro produto da Insider, né? Exatamente. Obrigado hein, Insider. Obrigado, Insider. Tamo junto. E, e? e? Siri! E aí? e aí? Joe? Vamos começar daqui a pouco essa entrevista, mas antes quero dar um recadinho para a galera lá de casa, hein? Hum. É, vamos com todo mundo. Começar, galera assistiu assistir o Doutor Estranho, porque vale a pena pelo menos uma ir ao <laughs> oh. um cinema pra ver, de curiosidade, é claro, né? Presente Não várias. Você, olha o que tá acontecendo aqui, mais oh. mais mechas. Mais mechas, mais mechas, caramba, estamos cara. crescendo programa, na vida, hein? Eventualmente vai ser só mecha, cara, e vai ter uns 10 minutos de passo, Três tá horas de mecha, vai. Mas aqui, ó, Lorde Benhur, ó, Dizes Benhur, camiseta irada. Essa irada hein? Ó. Nossa, cara, o Tony de... deixou o link aqui do lado, já está vendendo benzaço Novos, lá. Muito obrigado por todo comer. mundo que está comprando é. aí. Obrigado. E se você quiser ter o seu é, produto do Benhur aí, camiseta Pequenos Menor, camiseta de Benhur, pôster do Benhur, tem tudo lá, já vem enquadrado. O ah. link tá aqui do lado. E eu vou te falar aí, é uma camisa. A gente vai sortear um kit Opa. para um membro queridão ou um membro, é, um membro do ben Rex aí, daqui duas semanas. Então. Se inscreve aí no Benrex que você pode ganhar um kit aí, Isso. cara. e é uma das poucas camisas termoajustáveis do mercado. Também tem esse benefício, né? Ela é termoajustável. Não. Você está confundindo. Você os tá dois mexicanos. Você não está ajustando, você não está tá tá sabendo que eu sei. Tá bom. A é... outra nem é termoajustável, nem existe esse termo, que eu inventei. Mas você comprou, né? Hum. Você está falando que a camiseta é uma coisa que você inventou, então. Não, esse termo, termo ajustável, vou falar, é... Como é que é? é como é que é? é cientista é, da... Anatomicamente da onde, molecular. Vou falar, é anatomicamente molecular. Pô. Da onde que é o cientista que falou é? isso? Da onde? Ciência Lândia, sei não, lá. Top não, top é. term. Top term, é isso. Cientista ridículo. da Suécia? <laughs> da, da Noruega. Dinamarca, Dinamarca, Dinamarca. Grande Dinamarca. Abraço, Dinamarca, porra. Os melhores cientistas são lá. Vamos começar isso aí? Vamos, vamos. Então pô. vamos lá, Tony. Em então, três, lá. dois. Pois. Co... Paulo para todo mundo. Ei de Edson, o oh, Eco, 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 ou oh, aqui ó, oh, seu grande presente aí da Insider, uma curiosidade iradaça. Ah, Pô, claro, sempre. Essa minha camiseta daqui é da Insider. Olha, ah, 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 caramba, ah. já é a segunda ou terceira pessoa que vem aqui. É, ela a Insider já... tá, tá nadando é. na grana aparentemente Pô, porque ah. tá patrocinando todo mundo. Cara. É, parece que eles... Foi logo é. depois que a gente começou, eles começaram a anunciar Foi aqui. aqui né? Ironicamente, várias pessoas começaram a aparecer usando aqui. É, Coincidência? Verdade. Eu acho que não mas é ah, legal o que foi era uma camisa é uma camiseta ah, tá. muito bonita ah, então é. beleza é ah, uma preta um de desconto também desconto para quem quiser ter uma igual bem 12. obrigado irmão valeu. valeu quer trocar com a sua para ver como que fica não cara. é, <laughs> é igual, <laughs> igual né praticamente né? e aí tudo bem cara Pô, eu tô muito feliz mano é. Me disseram ah, que esse é o podcast mais hétero do Brasil é isso é, é isso aí cara, é... da gosto, parte, cara. dessa parte para cá acabou tomando esse é ridículo, Como, né? porque geralmente quem fica botando banca de hétero, hétero, geralmente não é, obviamente, né? Por que, é que você fica fazendo isso? Eu não boto banca de ser hétero, eu acho que é uma besteira. Mas vamos falar, igual quem fica botando banca de ser hiper conservador e bons costumes, família correta... Hoje teve um cara, você viu? Pô, você viu essa fita que irada? É? Um. Foi o pastor, né? Um pastor? Oh. Não, um senador, né? Senador? Ah, um político Passando. americano. É, é conservador. É mega... é. E falou que foi pego com um amigo dele pelado na cama. E perguntaram pra ele, pô, e aí? Aí ele hum. falou, estava brincando. Hum. Claro, porra. vamos o pique-esconde. Não deixa de ser, né, cara? Verdade. Mas eu posso estar brincando com o brother? Eles podiam estar sem camisa, é só. Uma... <laughs> Na praia, você brinca, tá todo mundo sem camisas, você pode brincar, dar um abraço, e aí, bro. Se você comemora um gol que você faz um jogo de pelada, todo mundo se abraça sem, sem camisa. Ih. Mas e sem as calças? É, sem a calça já. É. Na praia. Você acha um pouco mais de intimidade, né? É, mas. Inteiramente nu. Inteiramente nu. Não, mas na amizade, assim, você ah. perder a amizade, pode? Isso é a broderagem, é. né? Que fala, é, né? pô. É. Tava só com o pênis dele na boca, brincando. Mas eu vou te falar, galera, hoje em dia é muito. É... Acho que o pensamento é, hoje é. em dia é mais pra liberdade, né? Ser todo mundo experimentar tudo, né? Pô, oh, o Vitão, o Vitão soltou uma entrevista hoje, mano. Falando Como disso daí. Falando que ele não sabe onde é que ele tá. Ah, no é? No espectro de coisas. É. Mas será que é real? Ah, não sei, né, mano? Qual é coisa pra gerar mídia? Ah, hoje em dia é difícil, né? Tem... Porque esse aqui, ó. Toda hora que quer soltar a mídia, fala que foi viciado em droga. Eu não, que não quero lá. aparecer em lugar nenhum. <laughs> Tudo mentira, né? É. Mas é muito engraçado, é. A galera. É muito preocupada com os negócios de sexualidade. Cara. Eu me lembro quando era super ofensivo. você Super ofensivo, não, mas queria xingar alguém. Você falava, esse é o gay, não sei o que lá. Entendeu? Mas é, hoje em dia, não não é mais uma. Sabe? Não é nem aceito como você ofender alguém assim. Não, ninguém usa. Eu acho, só se for um cara babacão, assim, né, mas. Acho que depende muito do ciclo, do, do círculo também, né, mano? Uhum. Eu acho que essa é uma parada que tá mudando. Até se vocês pararem pra ver o próprio lance de comédia. Cara, eu parei para ver, pouco tempo atrás, alguns programas antigos do Cacete Planeta. E eu falei, porra, mano, quero ver se ainda. Uhum. Tipo, se eu ainda acho graça, se eu ainda gosto e tal. E a piada antes era literalmente, tipo. Hum, Boiola. É, era tipo, tudo a piada isso. era isso. Era tipo, quando ah. o Yuri roteirizava. Não, não foi assim. <laughs> Tu faz o manual do, do homem moderno. É né? isso, mano. E uh, qual é, quais, quais são é. as regras pro homem moderno, assim? Mano, eu. A gente Você começou há 10 anos atrás, o manual hoje tem 10 anos já de existência. E essa era uma brisa que a gente tinha muito grande, mais antigamente mesmo. Sobre o que era o conceito de ser homem, assim. Porque até mesmo 10 anos atrás, que parece que não é muito tempo, mas é, tinha muito uma coisa do estereótipo ainda. Então, pô, ser homem tinha que ser o cara é, forte, que falava grosso, que não, não se vestia bem, usava pano, que era o cara que. Era aquele estereótipo do. Bento Ribeiro. <laughs> Eu ia é. falar Marcos Pasquim, mas acho que o Bento Ribeiro é uma é, referência ué. maior na teledramaturgia grande, brasileira do que o Marcos, Marcos Pasquim. Marcos Pasquim, vem logo aqui pro, pro bem, a gente já chamou ele no... O cara não sabia nem quem é. eu era, nem... Nossa, também o jeito que você fala, Nada sou o Bento, da que era da MTV. Ué, porra. Nem falar, <laughs> pô, fazia o furo MTV com aquela... Eu não falei, eu fazia um, um jornal. Não, você falou que é o Bento, eu fazia uma, eu, eu já trabalhei na MTV, parece que é um cara que trabalhou na MTV, hum. só... Que não, não deixa de ser verdade, um Abraço, né? cara. A gente quer muito você aqui sem camisa, hein? Mas fala aí. Eu vou, <laughs> é. era, eu vou de aquele jeito. Tudo. E aí a gente tinha muito essa brisa do tipo... De tentar também é, criar diálogos, criar conversas para novas existências, até mesmo de masculinidades, né? Porque você pode... Porra, você pode ser o cara da dança e ser hétero. Você pode ser o cara da luta e você ser gay. Você pode ser... É, gostar de, pô, sei lá, Marvel... E ser um cara de negócios, você pode ter. Tem vários jeitos de você poder existir, de ser, que não seguem um padrão. Então nossa ideia era um pouco, falar um pouco disso, assim, de como é que você pode existir, o que você pode fazer. É, começou muito como um papo entre os nossos, assim, entre a galera que tinha nossa idade, pô. Comecei, eu tinha 24 pra 25. Quantos anos você tem agora? Tenho 35. Ah, minha idade. Pô, tá bem, tá e bem. Né? É muito creminho, mano. <laughs> e. E aí, tipo, hoje mudou um pouco, assim. Hoje a molecada vê mais como uma referência de... É meio bizarro, assim, de irmão mais velho para pai. Uhum. Tipo, os caras, porra, não tenho pai, meu pai não me criou, não tenho pai por perto. você tá criando pra cá pra várias, com várias crianças por aí. Que não são meus, tá? Só para avisar <laughs> legalmente. Uhum. Não tenho pensão só afetiva de dar essa molecada toda. Mas acabou virando um pouco disso, assim. E aí é muito mais um papo... Sobre cobrança, sobre existência, sobre o que é ser, o que fazer, como agir, como como poder ser na boa, cara. Porque a gente, puta, principalmente a gente cresceu nessa, numa geração passada, você cresce fazendo uma pá de merda, porque quer impressionar o cara do lado, ou porque não tem um referencial, ou porque não tem alguém por perto, ou porque não tem afeto, ou porque não tem carinho. E, puta, muito moleque perdido, mano. E a nossa Mas ideia é tentar é. conversar. Mas esses não são o, simplesmente os pensamentos de uma época, assim, entendeu? A galera vivendo aquela época, ninguém achava que eles estavam, estavam se comportando errado quando sei lá batia no filho. O agora, quando o pensamento geral mudou, é que a gente percebe que talvez essas coisas não fossem exatamente né, necessárias. Mas não dá para se culpar, né? Eu acho o sei lá é. Analisar como. É claro, eram comportamentos errados, eram, mas eram. Na época era, era como se fosse, sei lá, a norma, né? Ninguém pensava por esse, esse viés. Eu tenho assim, muita essa brisa mesmo, Bento, de tipo, eu não consigo olhar e culpabilizar porque não tinha referência. É. Você vai para o é. cara, vai virar para um cara da década de 30, que o cara, meu, vivia, precisava morrer de escorbuto, tá ligado? Não tinha o que fazer, tinha que trabalhar é, em solda, tinha que trabalhar em fábrica, vai para casa é um macho escroto. Não, é. porra, é outra época, outra é. vibe, outra vivência. Mas eu acho que o nosso caminho é sempre a evolução. Não, mas às vezes você tem, tem, fi, tem filhos de né, uma época também que. Eu acho que é muito difícil você querer mudar uma mentalidade, às vezes, de uma galera que, sei lá, tem, já tem 8, 70, é, te... 80, não sei, 60, e aí você querer é, você querer botar... Uh, Querer julgar essas pessoas de 60, 70, às vezes 80, sei lá, pelos mesmos padrões, você está julgando, às vezes, uma de 20, 20 e poucos que está crescendo numa realidade nova, eu acho, às vezes, meio injusto. Posso te dar uma, um exemplo de como isso acaba afetando até a vida das próprias pessoas? A gente tem, hoje, uh, se eu não me engano, aqui eu vou ter que puxar de cabeça. O câncer de próstata é o segundo câncer que mais mata no Brasil. Beleza. O câncer de próstata ele é um dos cânceres mais fáceis de ser tratados que existem. Se você trata o câncer de próstata desde o começo, se reconhece ele em estágio inicial, é uma baba de tratar. É super simples, é super fácil tal. O problema é que, na grande maioria das vezes que a gente identifica câncer de próstata em pacientes, ele já está no estágio final quando ele já não tem mais muito o que fazer. E quando você vai ver um pouco do porquê que os pacientes não buscam é, tratamento por câncer de próstata, a gente tem acesso à saúde do Brasil, normal, a gente vive num país onde é difícil ter acesso, uma população rural muito grande, e tem também a questão da masculinidade. Outra coisa que acontece muito forte também com uma população mais velha, e que também precisa entrar em pauta e também precisa entrar em discussão, a gente tem uma questão muito forte de moradores de rua, numa faixa etária acima de 50, 60 anos, que eles acabam não tendo família por perto, eles acabam não tendo um vinco familiar, ou morre a mulher, ou morre não sei o quê. E os caras acabam indo para a situação de rua porque o cara não consegue criar relações, ou ele não consegue pedir ajuda, ou ele não consegue ter alguém por perto. E ele acaba indo parar numa situação de rua, ainda mais no Brasil, um país onde velho se fode com trampo, se fode com dinheiro, se fode com saúde. Então, essas são questões que... Eu não posso julgar a criação desse cara, eu não posso julgar onde o cara cresceu, o contexto que ele cresceu, mas são conversas que a gente precisa ter, porque tem gente... Literalmente morrendo. E tem gente literalmente indo parar em situação zoada por questões, às vezes, que, tipo, porra, uma terapiazinha, uma dedadinha ali no médico, tu curava, tu curava aquele câncer antes de Não, virar isso, eu, isso eu concordo, mas eu, eu tô falando assim. A, a, mas a, as questões a, morais, o pensamento moderno sobre. A, a, sobre uh, mulheres sobre trabalho sobre relações sobre trabalho sobre comportamento em geral que mudou bastante sobre o que você deve brincar falar né e às vezes a gente cobra isso da geração uma wokeness. Ah, né? não muito mais da geração mais jovem vamos dizer mas assim cobrada da geração de 70 às vezes uma... 80, isso que eu tô falando, que eles tenham a mesmo Que, que eles a, tenham esse nível de pensamento da galera que tá mais jovem, mais antenada, com, com o que tá rolando. É cobrar é... isso de você, assim? <laughs> não, de mim é não, mas, sabe, de cobrar dessa galera mais antiga. Mas que eles que tenham, imagine... Que eles tenham, sei lá. É onde? que assim, o seu Zeb e a dona Eulália já já morrem, né? Não tem muito o que fazer. Então talvez seja uma coisa, mas às vezes as pessoas agora estão vivendo cada vez mais, né? Então, mas sabe qual é o problema que eu vejo até um pouco nessa discussão? Hum. É um pouco do fato do você ter um chefe na tua empresa, cara de 50, 60 anos, que cresceu nessa outra geração. Porra, mano, na época dele era super normal passar a mão na bunda das minas. Aí a mina vai lá, fala com ele, "Ah, chefe, toma o um relatório", passa a mão na bunda da mina. Essa mina não pode reclamar que foi assédio? Ou ela tem que olhar e falar: "Ah, não". pô... Cresceu nos anos 80, pô. Senta a mão na minha raba que tá suave. Não, sem razão. Não pode. Mas eu é. Às vezes eu só sinto falta das pessoas, sei lá, resolverem os problemas, às vezes na hora que eles, que eles acontecem, entendeu? Sei lá, isso. Às vezes, sabe? Tem um problema. E a covardia inerente a covardia das pessoas também, que se tem uma briga na rua, uma briga honesta de. O cara vai tirar uma arma e te mata. É isso que é o medo. Aí você não vai, eu não vou engatar numa briga de mão se tem a possibilidade do cara vir com uma arma, porque é injusto, né? E, e às vezes eu só sinto que nossa sociedade caminha para uma fragilização. Eu não estou falando que uh -huh. nesse caso você não presta queixa, não reclama, claro. Mas assim, ao mesmo tempo que você faz isso, você confronta a pessoa na mesma hora, entendeu? Tipo, ô seu vagabundo, pega a mão, torce, ou tira a mão, você vai fazer isso? Eu já vi é. acontecer isso na minha frente. As pessoas que. que... É, mas será que é fácil? É. Nem todo Bem, mundo. Não, é. não é fácil, não é fácil. Mas eu, tô, eu só tô. Eu acho que cada vez mais as gerações estão perdendo a habilidade de, de se confrontar é, as situações, a, a adversidade, entendeu? Na vida. Porque sempre vai ter, não tô falando só do, do assédio, mas. é sabe as pessoas por mais é woke que a sociedade possa ficar ainda vão ter pessoas é, chatas eu então. acho que tem duas discussões aí que são muito diferentes assim quando a gente está falando de, dessa coisa do woke eu concordo com as suas críticas acho que tem um ponto muito bom porque eu sinto que às vezes existe uma bolha e vamos falar por exemplo uma bolha do Twitter existe uma bolha no Twitter que é todo mundo é muito extremamente elucidado e todo mundo é muito sabe sobre as coisas e todo mundo sabe Sobre todas as complexidades das coisas, e às vezes você posta um gente, eu almocei um Mac hoje. Sabe quantos bois morreram para fazer esse hambúrguer? Você sabe o quanto que a carne que você come tá fazendo mal pra camada de ozônio? Pô, às vezes você faz um comentário X, sei lá. Você faz um comentário. Às vezes é infeliz, é um comentário ruim. E não tô falando nem de coisas óbvias. Tipo, homofobia hoje em dia é óbvio. Machismo hoje em dia é óbvio. Mas às vezes você falar por exemplo. Uma piada que muita gente já fez, e aposto que vocês já devem ter feito, por exemplo, com anão. Era uma coisa muito comum se fazer piada com anão. Mas as pessoas que sofrem nanismo, elas são pessoas que sofrem de um capacitismo muito grande, são pessoas que sofrem um preconceito muito, longo, muito grande ao longo da vida, e elas têm uma expressão e uma voz muito grande hoje na sociedade. Só que às vezes é uma coisa que você nunca considerou na sua vida, porque você nunca teve acesso a alguém com capacitismo, de nanismo, para te explicar o quanto é babaca uma piada. Então, às vezes, exige uma certa complexidade nossa de coisas que, às vezes, a gente nem aprendeu ou que a gente não teve contato, mas a outra pessoa tem aquela dor que é válida do dia a dia. E é um conflito muito grande e até onde surge um pouco do cancelamento. do Tipo, pô, você tirou um barato das pessoas canhotas que não conseguem abrir as portas, as maçanetas que ficam à direita. E é uma é, coisa... Meio... É, abre, abre muito espaço para uma loucura isso aí também. Porque daí tudo... Deixa eu ver, você não pode fazer pra piada com Faustão daí. Família do Faustão pode ficar ofendida com você for uma piada do Faustão. E aí? Você entende? E ao mesmo tempo exige também é. um o próprio humor, cara. Você para é. para ver o humor nos últimos anos, o humor, ele teve que dar uma repaginada e uma sofisticada em lugares comuns que ele tinha. É, eu acho que é uma morrida mesmo. Se não é o stand up, eu é o... Não tem nada, não tem um filme mais de uma comédia. Aí vai me dizer que o filme da Marvel de comédia. Porra, não é, né? Tem humor, mas não é de comédia. Tu falou um filme de comédia mesmo. Filme daqueles que tinham? Adam Sandler, aqueles Roots mesmo, Adam entendeu? Sandler ainda tem. Não, mas Roots. Aqueles, saiu um agora. Aqueles mais Roots, assim, o tipo. Ah, foi pro Netflix, né? Se beber, ah. não ah, Sei lá, uns filmes que eram mais, né? Que não. Sei lá. É, e, e, e é muito pisar em ovos, né? E, e, e ao mesmo tempo tem série uns bagulhos legais. Vocês viram o Book Smart, por exemplo? É comédia esse? É. Não, não, esse não, esse não. Bom, o que é? é da irmã do Jonah, do Jonah Hill. Uh -huh. é, são duas é o Superbad ao contrário, quase. Uh -huh. São duas meninas muito nerds, que elas vão se formar na escola. E aí no último dia de aula, elas decidem que elas vão ficar loucona uh -huh. e vão sair destruindo tudo porque elas querem curtir o último dia de aula. Só que a visão das minas do Super Bad. Uhum. Então, é quase um, um, um spin naquilo que a gente já viu. a gente ficou tantas comédias com o moleque ficando doidão que a gente já não viu. A gente viu, porra, um monte. É, várias. né? E aí, só que você tem o lado das minas, que, porra, é um, um ângulo que a gente viu muito pouco. É. Mas é difícil, cara. Eu acho que a gente está vendo. agora eles, tudo eles estão querendo fazer isso que é botar os filmes que eram tipicamente protagonizados por, pelos caras, eles só invertem. Aí eles põem as mulheres. No lugar dos caras, em filmes que teoricamente eram para os caras, se comportando igual caras, e é só uma inversão louca. Tipo assim, porque às vezes o público não é para aquelas pessoas, já para o começo de conversa, tipo assim, um exterminador futuro, raramente é para, sabe? O Rambo, raramente uma mulher ou uma garota fala: vamos ver Rambo, adoro o Rambo. Será? Porra, é. será nenhuma namorada minha eu tive que arrancar elas pra mas assistir, de jogos Vorazes, né? por exemplo que é um filme de ação Sim, é. É um filme de ação mas de mulher também né <laughs> claro um, pô é. vamos ser honesto eu não tô falando é. isso mas é, é tipo assim se é. eu vou ver uma comédia romântica eu vou dizer para mim uma comédia pô, romântica vi na vi maioria não. das vezes alguém tem que me arrastar eu não vou ver Gilmore Girls eu não vou ver Glee para mim isso Sim. são séries que pô, não não não, não me desculpa mas é são mais, é. Mas quem decidiu isso, você acha? Não. Decidiu, assim. foi A vida decidiu. É, tipo, só, só assuntos que, sei lá, não. Se você tivesse que escolher entre azul e rosa, Bento. Não, para mim tanto faz. Mas eu tô falando assim. Eu acho que não, não são assuntos, assim, vamos dizer que não atraem muito, talvez, um. Um cara, eu tô dizendo assim, um cara. Posso dar um, uma Um aula? cara, moda antiga, vamos Posso dizer dar assim, uma inversão para você de papel Eu não de... quero pagar de top nem nada, mas, mas aí, só tô, tô falando que... assim. <laughs> eu é simplesmente. Até esses termos, eu nem sou familiarizado com eles, mas. hétero top, eu nem sei o que significa na, na raiz disso, né? Mas eu imagino que é um hétero-escrotão com hábitos super de top, escrotos, assim. É, é, tem. Porra, hoje em dia você tem um monte de coisa, né? É, eu acho uma coisa que eu gosto muito e acho que é uma coisa que tá rolando. E até faz muito sentido. Quando a gente era moleque, a gente cresceu vendo uns filmes irados. Hum. o Arnold Schwarzenegger. É, a gente rock, cresceu é. vendo o Stallone. Que era tudo protagonizado por cara. Então, pensa hoje que você tem uma geração de minas que tá crescendo vendo Capitã Marvel. Que tá crescendo vendo a Katniss. Que tá crescendo vendo a própria Daenerys do Game of Thrones. Ah, então, tem, tem esse lado, mas assim, ao mesmo tempo a gente já tinha Alien, né? E é, tipo tinha, é, Alien, tinha um. Que o é, Bill, Bill, que o Bill. geralmente. Porra, você... aí tem 12 anos de diferença de um pro outro. Deixa é. ver. Não, mas eu te então, é mas geral... Outros... <laughs> Vamos lá, vamos lá. Não, tem. assim, ao mesmo tempo tinha esses filmes e a maior parte do público geralmente era masculino desses filmes também. Então, mas, mas o problema também, eu vejo. E é a mesma é. coisa que muitos meus amigos falam. Uh -huh. se Vocês conhecem um Load? Conheço, lógico, veio aí. Load, é. maravilhoso sim, Load. Sim, sim. É, é sobre representatividade. Quando você bota um menino negro sem sendo Homem-Aranha, a gente que é branco e cresceu vendo o Homem-Aranha, era fácil pra caralho a gente se ver como Homem-Aranha. Porque era gente. Eu era um moleque de óculos, fundo de garrafa, cabelo zoado, nerd. Você era um gênio. Não, era burro. Você era forte? É, queria ser esperto. Você não namorava pra uma eu... supermodelo? Não, mas, mas quando eu, entendo, eu via eu entendo, o Homem-Aranha, eu me identificava. Você... E aquilo virava uma coisa minha. Quando você via He-Man, você se identificava com o He-Man? Porra, não, não gostava de é. ninguém. Não, mas é, mas que eu estou dizendo, <laughs> tipo assim, não é? Não, não, tipo assim, eu, eu acho importante ter isso, mas também não é totalmente isso também. Eu acho importante, mas eu não gosto quando é nitidamente forçar goela abaixo de um jeito totalmente idiota que você percebe, assim, você fala, putz, ah, Tá nítido que você só quer fazer isso gratuitamente para agradar a... todo mundo. Você entendeu? viu as panteras Novo? Galera, galera, horrível. Aí. É, ah. é, é, antes de vocês continuarem aqui, ah. é, eu acho que é bom foi eu, tirado eu, do entrar ar, aqui gente. rapidinho. Não, não, não. <laughs> é, é bom eu, eu, eu fazer uma questão aqui, levantar uma questão, hum. porque o chat está meio enfervorado aqui. <laughs> e Caramba. eu gostaria de, de falar com vocês a, a respeito disso, assim, tipo, de um hum. jeito mais brando do que foi apresentado aqui, né? É, mas até para mostrar que as coisas mudam, que quando a gente é moleque, já que vocês levantaram essa questão aí, a gente faz umas merda mesmo, e, e molecada é foda, tá ligado? A gente porra, a gente fez muita merda, mas a gente cresce e, e, e tendo essas experiências é, novas, agora a gente consegue rever muita coisa do nosso passado e mudar, né? É, a Gabi... Rosendo, ela disse que estudou contigo no, no, no passado na escola e ela falou aqui ó é, que vocês tiveram problema na adolescência e pergunta se você consegue rever a sua postura daquela época e se consegue entender a importância de se desculpar hoje em dia né só para também tá é, só é para mim mas é para quem não não com, com quem Edson. comigo é Gabi cê, o quê com Gabi Rosendo é o nome dela ela inclusive mandou muito dinheiro aqui ela mandou a primeira R$ e depois R$ e sabe então ela mandou muito dinheiro é, na, adolescência. É, na adolescência ah não mas pô eu acho que é bullying é provavelmente algo a respeito disso bullying assim. todo mundo hoje é que ela escreveu de um jeito meio, meio pesado aqui eu não, não galera as pessoas nesse, estão em constante esse... oh, evolução mas pode pedir né? até para ela mandar para mim um assim se você se permite você tá ninguém é permanece se ela tiver de uma postura aberta, não tiver, sei lá, com mil drogas ou um caminho autodestrutivo, se ela quiser mudar, todo mundo está em constante evolução, aprendendo e mudando. Não. As pessoas quer mudam paro, de verdade. Eu né? não entendi que a gente tá direito. Falando. Essa máxima. O que aconteceu? De... Alguma garota. É, alguma alguém na escola, provavelmente. Na escola, na adolescência, que é. E na escola, às vezes, a gente nem lembra as coisas é, é. que Cara, fez mas não, que não falou, é. Né? É Arthur, né? Eu esqueci seu nome, perdão. Tony, Tony. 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 Não, é que eu posso falar tranquilamente, Tony. Pô, já não queria é... te botar é, na bebida. Não, lindo, mas pode botar. É é, Fica à vontade, sei, né? gente. Eu, tô, eu trabalho <laughs> com imagem. É, eu faço isso. E posso falar aqui, ó, Tony, posso falar para você tranquilamente, cara. Julgar quem eu sou hoje, com 35 anos com o que eu aprendi, com que eu amadureci pelas atitudes que eu tinha aos 15, é injusto com a evolução e com o homem que eu exato, tenho que ser. Exato. Provavelmente, é, devo ter feito merda, não sei o que é. Convido até a Gabi para poder mandar uma mensagem para mim. Acho que tô sempre de portas abertas para poder conversar. Machuquei, devo ter machucado, se mandou muitos dinheiros, como disse o Tony. Acho que é uma coisa que devia estar dentro dela, acho que é uma coisa que é até é justa de ser falada. Acho que o meu trabalho o que eu faço hoje Fala exatamente sobre evolução. Fala exatamente sobre a gente aprender. Eu aprendi. É, eu também fui machucado na adolescência. Sei muito bem como é que é o caso de você ser machucado e, e sofrer bullying, e sofrer perseguição. De cabeça aqui mesmo, de coração, Gabi. Não lembro de Gabi Rosendo, é, mesmo. Não lembro, mas se quiser me mandar uma mensagem para a gente conversar, super entendo. Mas acho que é porra. Eu, com 15 anos, eu acreditava em um monte de coisa e fazia um monte de coisa que eu, aos 35 hoje não faria e não acreditava. Yeah. Isso acho que todos nós, né? Acho que é todos um... nós passamos por, por situações yeah, tanto não... de, de ah? fala, falar merda quanto de receber merda e, e a gente não. evolui com o tempo não, eu passei dois e até anos. com essas questões, né? Então, passei dois anos da minha vida só pedindo desculpa. Claro. Eu passei dois <laughs> anos da minha vida só pedindo desculpa, cara. Dois anos que eu pedi desculpa. Isso. enfileiradamente para pessoas é um, é. Pra, é um dos passos para é um dos passos, na verdade, para você evolução, né, cara? É um dos passos não só de alcoólatras anônimas, de muitas pessoas em recuperação, é você, um dos passos dos 12 passos que você não precisa usar sendo alcoólatra ou nada, mas é você pedir perdão ou desculpa para pessoas que você ou inadvertidamente ou sob efeito ou sob não efeito, ou, ou sobre qualquer merda você é. Magoou e tem a possibilidade de entrar em contato ainda com a pessoa. Sim. Você, Não, isso é uma é eu... parada catártica até para você e, e para a pessoa, porque geralmente é... quando tem uma situação dessa, às vezes a pessoa acha que o problema é de quem sofreu, o problema é dela e ela fica com aquele ranço. Mas na verdade, geralmente o problema é com a pessoa mesmo, entendeu? E aí, e aí respinga em quem está do lado alguma coisa mal resolvida na própria pessoa entendeu então não eu, senta... eu até peço também desculpa por interromper agora já já assim mas é para para um bom nível do do chat caramba todo mundo, né que a gente sempre preza por isso para não ficar bloqueando muita gente e tal então acho, achei bom de bom tom já que vocês estavam entrando nesse <laughs> nesse assunto já falar agora é, para já as coisas ficarem resolvidas. Então, Gabi, tipo... Ah. Né? Gabi, Edson tô aqui, meu, a, a completamente de é, porta aberta. pedir desculpas. Se, de coração. Até vi manipulou. a Gabi aqui, ó. Não... Se quiser mandar, Gabi, tem o meu Instagram, arroba eu, é. eu dou uma olhada em todas as DMs. Eu vou te falar, Pode é um vir assunto, falar comigo. É um assunto só de, de filme. Filme e é. como é o caminho do é. cinema. Eu não vou dizer... para mim, eu... Os melhores filmes de ação, para mim, na minha opinião, porra, e River, tem mais ainda, que eu nem lembro. São protagonizados por mulher Pulp Fiction, tem uma turma na capa. Qual mais? É que eu não tô lembrando agora, mas tem tantos, cara. E eu vou te falar, eu não ligo para isso, só quero que o filme seja maneiro. Só quero que o filme seja gerado. É o único pedido que eu faço. Eu vou te falar, para mim não faz a mínima diferença, só não gosto quando é empurrado com ela abaixo, tipo, sabe? Você só põe um filme. De action e só troca os personagens iguais, aí botam as mulheres para fazer e elas se comportando igual aos homens, fazendo a mesma coisa, entendeu? Aí é óbvio que é uma trocagem, entendeu? E geralmente é. são fracassos na bilheteria, porque não é assim que você faz. Você quer fazer uma parada maneira? Faz uma parada maneira. a mulher é maravilha, não é maneiro? Porra, e aí? Tá. Pô, faz, faz um filme maneiro, faz uma é, parada tá, maneira. Cara. Não, só, só esse pensamento. E é óbvio que eu. <laughs> tá bravão. Não, é, é óbvio que eu gosto da, uhum. da diversidade, inclusão. Aliás, Quadrinho e Marvel sempre foi sobre isso. Tentar empregar essa visão de inclusão e diversidade. O mundo dos super-heróis foi sempre sobre inclusão. O que é X-Men? Porra, o que é Wakanda, que já existe desde os anos. 40? O que é isso? Sempre foi. 70. 70, isso mas sempre foi sobre isso, então não é uma parada nova nos quadrinhos, como as pessoas ficam reclamando e cantando, ou nos filmes, que são reflexo dos quadrinhos, então vai ser parecido, né? Sempre foi sobre isso, diversificação, inclusão, sempre teve mulheres heroínas, homens heroínas, alienígenas, todo mundo misturado, japonês, não tem, não tem essa, né? É uma besteira isso. Ele vai entregar uma marmita aí, pessoal, ele já volta, cara. Porque ele, ele fica irritado, ele tem que fazer uma boa ação depois, tá vendo? <laughs> Caramba, que doideira! Esse episódio tá intenso já, hein, desde o início, cara. Caramba, não sabia que era assim. É? Se eu soubesse, tinha vindo pronto, mano. <laughs> vindo mó paz, falei, pô, os caras são o maior paz e amor. É, então, geralmente é assim. Ontem a gente tava cantando música sobre. É, a gente tava fazendo uma reza do Ben U, sobre comer comida enlatada. E hoje tá esse episódio aqui completamente Caote. polêmico aí, cara. Eu quero é. muito outro. Fiquei muito curioso com as mensagens da Gabi, cara. Quero muito ver mesmo. De mas coração. Mas o que, que será que aconteceu? Cara, cara eu não sei. Porque, mano, é até coisa de. Você viu o chat? O que é estão falando no chat? Eu vi só uma mensagem dela, é. provavelmente do meu colégio, que ela até mandou. Uh -huh. Mas acho que é até aquela famosa frase do: quem quem bate não lembra, mas quem apanha lembra. Uh -huh. Então, acho que é muito aí uma parada de. de saber também. Acho que Depois eu, eu tô esperando chat. a mensagem dela. E... É, manda, se você quiser continuar mandando mensagem com superchat, pix, fica à vontade. Não tô brincando. <laughs> mas, mas eu queria ver o que, que tá acontecendo. Tô... É... Isso nunca aconteceu aqui, assim. Cara, eu também, mas eu também não é. sei nem o que foi, porque eu não sei o que é. Porque Deixa se eu, eu soubesse, ela. eu estaria super entendendo também. Uou. Pede, o pessoal tem o print? O, o Tony tem o print do superchat? O pessoal Deixa chega a tirar? Aqui. Tem, a gente tem a gente faz um documento com todos os superchats que chegam aqui consegue mandar para mim até para eu poder me desculpar direito mando mano? mando entender sim, cara. mando sim porque eu tô bem perdido mesmo tá bom é, se é, puder... dá uma olhada no whatsapp aí a Jéssica mandou para você Tony, se você puder mandar de novo em superchat também para eu ver aqui páginas ou oh, aqui ó ah. chegou a mensagem dela você quer ler, não é? Edson, já que sua saúde temática é saúde mental, já se desculpou ou procurou entender a gravidade de atos feitos na sua adolescência em perseguir e criar páginas no falecido Orkut de perseguição a colegas? Mas estou te mandando de coração, viu? Só para não deixar no limbo sem entender o que rolou. É. Cara. Não lembro. De coração. Você tinha. Criava página no Orcute, é isso que ela falou? Tipo o quê? Não sei. Não sei mesmo. Se eu soubesse, tava tipo. De coração mesmo. Até para entender, porque eu não tô nem. Lembrado também do que, que é, mano. É, se você puder. É, aí é conversa é. com ela mesmo. É, acho que conversa. é melhor que, mano. ela vai. Não tô nem. Nem sabendo. sabendo. Essa dúvida aí. É. E acho que é realmente Pô. coisa para vocês resolverem é? entre vocês, não é para ficar resolvendo é. entre... Enfim. Tanta vamos aproveitar, gente aqui, né? galera, que o Orkut está <laughs> voltando e vamos resolver pelo Orkut isso aí. Pô, e quero pedir aqui... Não, quero pedir primeiro é. desculpas para a Gabi porra, assunto, ó, e pedir que... desculpa para vocês, até exatamente, não, exatamente acho... pelo clima. Eu não, vou te okay. falar, olha, tava... cara, eu vou te falar. Pô, é óbvio que, que as pessoas mudam, né? 15 anos depois eu e é... O que, que eu ia falar sobre isso, cara? Você, e agora você faz justamente um trabalho de conscientização comporta, comportamental, né? de tentar ajudar Sim. as pessoas a refletirem sobre seus atos e as suas ações. Né? Então, é, o cara errou, talvez. Eu nem sei isso é que ótimo, é. né? Não, eu até para é. exemplificar. Né, e como aí é a, que pessoa, a pessoa erra, muitas vezes, isso acontece, e aí ela se redime nitidamente, tentando até apoiar várias causas que são é, sei lá são pro o prol da sociedade é. aí a pessoa não deixa a outra é, evoluir querendo que ela se martirize por alguma coisa que aconteceu 80 anos atrás claro não sei o que que é e não tô não tô comensurando a, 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 o que que é a, a dor ou sei lá mas tô dizendo assim o que acontece é que agora né pelo menos parece que o cara é um cara direito, maneiro, que faz um trabalho é um maneiro, direito, né? Mas... E tal, e conscientizador. Quer dizer, assim. Mas, mas só posso falar uma coisa para vocês. Mudou, né? Pro... De coração, Aham. de um princípio que eu passo. É, um princípio que eu passo, e eu acredito muito, é de não falar aqui, e nunca falei que eu sou perfeito, uhum. ou que fui perfeito. Ou que eu, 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 eu detesto um pouco até esse lugar que a gente tem na internet que é essa coisa de você esperar figuras muito sólidas, consolidadas, pessoas muito perfeitas. Você ter essa imagem... Era um pouco do que a gente tinha até com alguns é, atores, atrizes, essa coisa inatingível, a pessoa perfeita e maravilhosa. Porque eu acho que a gente erra, a gente é errado. A gente as pessoa, aprende... Né? Todas as pessoas são fodidas da cabeça, as pessoas são estranhas, elas têm comportamentos estranhos, hábitos estranhos. E as pessoas querem fingir que isso não é inerente à condição humana. Isso é isso não é uma coisa que você é pior ou melhor que alguém isso é inerente o que você não pode fazer é alimentar os seus piores lados É sempre tentar melhorar como pessoa não e, e ainda também tem um ponto que acho que é um ponto muito louco da gente pensar que é a própria questão de adolescência assim de você imaginar um pouco do que, que você é na adolescência porque eu tive vários momentos da minha adolescência de pessoas diferentes de estados diferentes e um pouco do como a gente muda sabe acho que o meu eu 15 ah, anos. Talvez não seja o mesmo eu de 20, não seja o mesmo eu de 25, não seja o mesmo eu de 30, de 35. E é muito difícil. Acho que o Bento... Eu vi um corte do Bento uma vez muito bom. Até mesmo do próprio estágio, do próprio processo de mudança que a gente tem. Foi o do estilete em cima da geladeira? Não. Não, cara. Eu fui, <laughs> realmente... Eu fui uma pessoa, uma época da minha vida, totalmente desagradável, inconsequente, é, egocêntrica, egoísta e ainda mais é... é um problema de substituto tudo que você pode imaginar é errado e eu me eu poderia ter muito bem morrido acontecido uma coisa muito pior comigo entendeu eu dou, Graças a deus aliás todo dia que eu não fiz mas eu é meu me orgulho de, de várias coisas que eu já passei entendeu mas é o que importa eu acho é você não ficar preso né no passado né e saber que Todo mundo tem direito a uma segunda chance, entendeu? É... E você acha que você é melhor hoje? Você sente que você melhorou? <coughs> é melhor? muito melhor. Eu era uma pessoa... Eu tava, eu fui uma pessoa, uma época, desprezível, por falta de uma melhor <laughs> palavra é para usar. Que? Eu diga, Hã? Né? que? A Jéssica que o diga. Que hoje é, tá tem uma isso. história da Jéssica <laughs> até, que é bem desagradável. É só que eu não tenho nenhuma memória dessa história. Mas é isso aí. quem é, é alegria, Eu não né? tenho nenhuma memória dessa história, mas eu vou falar aqui. Quando eu cheguei para trabalhar... vai aqui... <laughs> Tá bom, eu não ouvi direito. Então. Mas é difícil, mano, a gente esse processo de você querer ser melhor. Porque às vezes a gente... É um pouco do que a gente tava falando, um pouco uhum. de atitudes ou coisas que a gente faz, às vezes, por criação, por referência. Às vezes você é babaca e você não tem, às vezes, a própria dimensão do que é o que você está fazendo. E, e é um processo muito difícil, até às vezes, de você ter a humildade, talvez, de reconhecer que você talvez tenha sido babaca em alguma coisa. Ou às vezes também de você entender um pouco do que, que poderia ser a atitude certa. Porque é muito difícil. O trato pessoal, cara, é. a gente. É o você... ego, né? Super ego. E aí você quebra isso, às vezes, da pior maneira. Ou você tem uma, um grande amor que faz você mudar, ou você pega, tem uma, uma doença terrível que obriga você a reavaliar a sua vida. Ou você passa por uma tragédia pessoal também que ou às vezes, na, no caso você tem algum clique menor do que esse, ou vários cliques que te forçam a reavaliar a sua vida e falar, ah, eu não posso continuar. Quem são as pessoas que dependem de mim? Quem são, sabe? Eu não posso ser egoísta nesse sentido, eu não posso viver uma vida de um rockstar que não existe, só na minha cabeça, entendeu? E às vezes você tem que reavaliar o seu comp próprio comportamento. É doloroso, é doloroso admitir que Opa. E você admitir que você tem falhas, que você que você não é esse, esse super-herói do seu próprio seriado que você acha. Vocês então? já pararam para reparar que a gente não aprende em nenhum momento da vida a como lidar com pessoas? Como assim? A gente tem. Vou te dar um exemplo. Eu trabalhei numa redação de um site uhum. de uma grande empresa de comunicação do país. Eu comecei como estagiário, Tum. Ele ah, andava super bem, escrevia, audiência ótima tal. Comecei a entrar como jornalista, comecei a me especializar em algumas áreas tal. Comecei a crescer, fui para editor e depois virei BI. Em determinado momento, caiu na minha mão uma equipe de 20 pessoas. Eu ainda era a mesma pessoa quando eu trabalhava meio que sozinho para alguém. De um dia para o outro, falou assim: não, agora você comanda 20 pessoas. E aí, entra uma questão, e é uma questão difícil pra caralho, do tipo assim, agora você precisa comandar 20 pessoas. E 20 pessoas que, tecnicamente, você contrata, você demite, você vai ser a pessoa que vai falar pro cara, tipo, ah, hoje você faz hora extra, amanhã você não faz hora extra, é o cara que vai chegar para você e falar assim, ah, minha mãe tá doente, e você vai falar assim, porra, é a quinta vez que a mãe do cara fica doente. Ou a minha avó morreu, fala, pô, quantas vós você tem? E aí, ninguém nunca ensina pra gente essas coisas de trato pessoal, de chefia, Ninguém nunca ensina pra gente como lidar com pessoas, a gente não aprende, até mesmo com o próprio sentimento, a gente não lida, aprende a lidar com o que a gente sente. Então, durante toda a vida, a gente vai tomando o rumo das ações, e é uma coisa que eu aprendi muito na terapia, e até ajudou muito, e voltei pra terapia, e tem me ajudado muito. É, depois da minha primeira crise de ansiedade pesada, pesada assim, de eu parar e falar, mano, isso aqui é um bagulho sinistro, assim que eu nunca tinha sentido, que eu nunca tinha entendido, você entra na terapia e você começa a meio que olhar que ninguém nunca te falou como lidar com os bagulhos que você sente. Que ninguém nunca te mostrou pra onde canalizar e as coisas vão pra um lugar. E elas sempre vão pra um lugar. Você é um adolescente revoltado, isso vai para um lugar. Você é um adolescente que sofre bullying, isso vai para outro lugar. Você é um cara adulto que tá passando por alguma coisa, isso vai pra um lugar. Você é um cara idoso passando por uma coisa, isso vai pra um lugar. E a vida inteira, mano, a gente não aprende isso, cara. E é meio que no tete a tete. E é muito louco você ter que entender isso. E a gente está sempre em contato com pessoas. E é meio que é uma experiência. Porque a gente aprende matemática, a gente aprende é, filosofia, história, a gente aprende a porra toda, mas pessoas não. E a gente está mais tempo em contato com pessoas do que com as grandes coisas que a gente aprende em escola, em faculdade em tudo mais. só falar que a. Opa. Um jazz aqui no som. Só falar que a Gabi ela mandou mensagem de novo falando que bom que você refletiu sobre e aceito suas desculpas. Pô, mas Gabi, mais? pelo amor de Deus, me manda mensagem é, que eu quero falar pessoalmente. Eu acho que é isso mesmo. Não, pelo Ainda amor assim Deus. eu acho que é válido ah, vocês é? conversarem, né? Porque, pô, é, é ótimo isso. Não, por favor. E obrigado ao chat também aqui, que tá entendendo muito bem aqui, conversando muito, muito legal, assim, todo mundo de Mandando coraçãozinho, falando que o chat é demais. É bom você e, falar então. isso porque tem uma história do Tony para contar aqui, e, de então, sete não, anos é verdade, atrás. Verdade. <laughs> eu também tenho história do Yuri. <laughs> Galera, não vamos claro. insistir nos erros, é, é simples, é, entendeu? É, é, vamos... Acho que é isso, né? É. Isso, isso que é bonito, assim, a gente entendeu o nosso passado, porque o nosso passado traz vários erros, mas que constroem é, o nosso futuro presente o nosso futuro, né? Eu acho isso muito bonito da construção do ser humano e é isso que você veio falar agora, né, Edson? E eu acho que é isso. Continuem aí que é, o chat mano. virou amor de novo. Eu vou te falar hoje. O, your, galera. O, o, o perdão é importante para as duas partes, cara. Eu vou te falar até você mesmo. Eu fiz esse exercício. Eu tinha muitos assuntos pendentes com meu pai, por exemplo, entendeu? E mal resolvidos ele morreu eu não resolvi Caraca. e eu ficava remoendo essas coisas na minha cabeça e eu me sentia mal e eu ficava com raiva e eu falava cara e o que que isso que, que que isso acrescenta na minha vida é. o que que isso faz aliás isso se transforma numa energia que se transforma em outra coisa na verdade num mau humor que eu não consigo trabalhar já não consigo Fazer o que eu tenho que fazer, isso não vira uma coisa maneira. E aí eu fiz na minha cabeça, eu fiz na minha cabeça uma reconciliação mental, perdoei, mesmo que seja imaginário. Pô, eu tenho que revelar aqui que eu tenho uns negócios mal resolvidos com o pai do Bento também. Ah, Tive que ler muito na faculdade, o pai do Bento. Ah, é. Caiu em muito trabalho. Mas, é, Mas é, é, é. é difícil, cara, uma coisa que a gente fala muito e, e a gente teve. Cara, já trouxe psicólogo, psicopedagoga, terapeuta, tudo de gente para falar. A gente fala muito sobre relação em pai e filho, assim, sobre como é uma construção muito diferente, por exemplo, até mesmo do que a gente tem com mãe. É um comentário muito recorrente que eu tenho assim no canal e é muito louco assim de caras que falam assim que eles amam o pai, eles sabem que eles amam o pai, eles têm um carinho pelo pai, mas ele não consegue abraçar o pai e não consegue falar eu te amo pro pai do mesmo jeito que ele consegue falar eu te amo pra mãe dele, que ele consegue falar às vezes para um tio, para uma tia, e é uma coisa mesmo de, a, da própria figura que a gente acaba criando, a figura paterna mesmo, das relações que a gente tem com os nossos filhos, acaba tendo um próprio afastamento. Eu, porra, meu pai, durante a minha infância inteira, durante a minha adolescência inteira, era o cara que era o estereótipo do pai, o cara que trabalha, meu pai vem de uma família de é, imigrantes nordestinos, uma família que veio sem nada para cá, é, meu, eles construíram casa no, no interior de São Paulo, uma casinha super humilde que ainda tá lá e a família ainda mora lá. E cheio de problemas cheio de coisa para resolver, então a vida dele era trampo. foi conseguindo construir coisas foi fazendo coisa, e para meu pai ser um pai bom, era, mano, assinar o cheque no fim do mês na mensalidade, era, meu, saber que tinha comida na mesa, era saber que tinha tudo mais no supermercado lá. E às vezes umas outras questões que também fazem falta pra gente, que alimentam a gente, que é a questão de afeto, que é a questão de, pô, tem alguém para jogar bola ali com você no final de semana, tem alguém que tu mostra um desenho no fim do dia pra ter que falou pô, olha que legal isso e tal. Cara, eu lembro que eu mal ouvia meu pai. Eu acordava para ir pra escola, meu pai tava acordando pra ir trabalhar. Eu ia dormir, às vezes meu pai tava voltando do trabalho. E eu, puta, assim como o Bento, assim, cara, tive muito tempo essas questões, assim. Eu demorei muito tempo pra poder. Hoje em dia tem uma relação muito melhor assim, hoje em dia eu até ajudo meu pai, a gente é, acabou pai até tá vivo ainda. Tá vivo graças a Deus e eu consigo ajudar ele. Mas também teve um processo muito louco às vezes de e é uma coisa muito difícil até às vezes de fazer, que é muito louco, deu de também dar o perdão. Deu de também olhar às vezes, e entender um pouco da condição que meu pai tava, porque a gente exige muito um pouco <laughs> do tipo, eu queria que fizesse tal, eu queria que fosse assim, eu queria que fosse não sei o que você porque você vê o comercial de Doriana, você vê o filme, você vê a porra toda. E a partir de certo momento eu entendi que meu pai fez o melhor que ele podia comigo, com as ferramentas que ele tinha. E qualquer dor e qualquer coisa que a gente tem, velho, a gente não volta no tempo. É, muito isso. Tá? É. Aquela frase do Buda que eu gosto, que é tipo, que ele fala: se você ficar com raiva de alguém e querer que essa pessoa sofra, é a mesma coisa que você segurar um carvão querendo que outra pessoa se queime, tá ligado? Tipo, carvão não tem como. É, é, é sentido, só, é só para você, tá ligado? A outra pessoa não vai saber o que você está sentindo, assim. Verdade, verdade. E tu é uma pessoa que não. tem facilidade de falar. Eu, eu te amo, eu, eu, eu amo você. Cara, eu hoje não... em dia eu tenho tentado praticar mais, principalmente com meu pai, porque é um lugar muito difícil ainda, assim, porque é um sempre foi uma relação de poder meio desregulada, assim. Então meu pai era o cara que fazia as coisas, eu tinha que obedecer, ponto. Hoje em dia, meu pai tá numa situação um pouco pior. Meu pai tá sem trampo, tá desempregado. E vira e mexe, eu... Pô, sou o cara que tô mandando a grana pro meu pai, sou o cara que tô ajudando nas contas, tô vendo que dá para ajudar de BO, fazer coisa. Faço muita coisa no canal, nos meus projetos, para poder ajudar meu pai e a minha avó, que eu tenho uma avó viva também, que ela tem esclerose múltipla e um monte de problema na cabeça, muito pesado, assim, okay. de... E... mas na, na vida no, na sim você é uma pessoa sabe eu amo amo você tipo Putz, olha que como eu amo um pôr do sol né ele tão tá um lindo e cara eu amo estar tá aqui com meus amigos amo vocês meus amigos amo você Caramba, <laughs> pessoas insuportáveis <laughs> eu eu sou eu, sou um pouco, eu só acho que eu sou um pouco mais para mim assim mano eu tenho, eu tenho muito mais uma questão de, de apreciação de momentos assim então eu tenho muito para mim puta de pois minha família não moro com parte da minha família que é. minha família mora no interior de São Paulo então eu tento muito ter tempo para minha família então meus irmãos estão crescendo e pô eu mal vejo meus irmãos então pô eu tenho muito isso de pô eu preciso ligar para meu irmão porque eu quero saber como é que tá a faculdade dele Quero levar meu irmão no show, quero ver como minha irmã está indo na faculdade, porque eu sinto que a gente às vezes está tão preso no nosso no nosso corre, de job em job, de trampo em trampo, pagar conta no fim do mês, de fazer o próximo projeto, de fazer o próximo vídeo, de ver o próximo like na foto, quanto viu deu isso, quanto viu deu aquilo, tal. E tem todo um aspecto humano por trás às vezes da nossa vida que é muito difícil da gente se juntar, e lembrar, e trazer, e estar tá por perto. E ainda mais na pandemia, eu sinto que deu um, deu um afastamento muito grande, assim, até mesmo de pessoas, cara. A gente se isolou e, e, e é muito louco isso, assim. Mas será que o ato, você também não é um cara que eu duvido que fale eu te amo muito? falo direto, cara. Eu? eu é. Nunca ouvi. Falo sem problema nenhum. Mas eu nunca ouvi. É, já ouviu sim, cara. Tony eu nunca ouvi também. Tony eu nunca ouvi falar Eu te amo a, gente já, a, gente, pra Jessica, a gente já falou aqui no podcast um pro outro algumas sim vezes, mas né? às vezes eu acho que posso é ser <laughs> completamente errado, né mas às vezes eu acho é. que é uma condição masculina tipo assim não tô hum. falando de, ou de não, criação geral, ou, ou de hábito canalização do amor apesar não que eu amo ou de hábito eu amo você é. né? eu também eu esse você ano acho que, que eu não amo? eu ah, amo mas eu falo tranquilo se eu vejo o Cauê, eu sempre falo pô te amo cara de boa sempre você fala pro Cauê, te amo Sempre, sempre Vou achar uma mensagem aqui por causa E olha os ciúmes do bem então Não, não é ciúmes, mas sei lá. <laughs> às vezes eu acho que é uma coisa de. institucionalizada esse termo, assim. Que os caras, eles são mais. É, não de, de ficar. Mas será que não é uma banalização? É que muita gente banaliza o amor, né? Fala, eu te amo pra, tu, pra tudo e para todos. É. Eu, acho, eu falo que eu gosto de certas pessoas e falo que amo pra pouquíssimas pessoas. Mas tem gente que o comportamento já normal é, sabe? Gente, eu amo sorvete de não sei o que lá, gente. É, cara, eu amo essa música. É, realmente, é sabe? É uma banalização. Hoje é. mesmo eu, eu postei uma aqui, foto ó. que eu amo no meu Instagram. Amo Quem for lá é um vai ver vai ver isso aí. É, eu nunca recebi uma aliança, eu é, te mas amo. É porque você é meio bicho do mato, né, cara? A gente já falou isso aqui no programa umas duas, três vezes. Agora a gente vai pra DR, é, porra. Mas não, mas eu, eu sei que você, você fica constrangido com isso. Eu não quero que você fique constrangido. Mas, porra, eu te amo, não tem problema nenhum de falar nisso, cara. Que ridículo. Olha aí. <laughs> tá eu te amo pro cara, irmão. É. Tá todo mundo é. esperando. Tô tá brincando, véio. te amo. Eu já falei várias vezes aqui. Fala olhando no olho. Nah, é chato, cara. Cara chato. Cara. Eu já falei várias vezes aqui, só que eu é. Você não consegue olhar no olho e falar aqui? Consigo, amo. acho que não. Só Sou ator. Quer ver? Sou ator, irmão. Aí, ó, eu te amo, <laughs> cara Aí, Pronto, já falei, não olhei Cara chato, cara que assim, que Mas é... eu sou mais econômico Realmente, para mim é difícil Mil reais, hein, pessoal <laughs> oh. <laughs> Teria até que fumar <laughs> Enfim É mais difícil pra algumas pessoas, cara, eu acho Eu acho que é mais difícil é. do que falar Eu te amo, mano, é você falar um problema Como assim? Cara, quantas vezes você lembra de chegar para um brother seu, do nada e falar assim, pô, mano. Tô no é. Mobed, tô meio mal. Sei lá, tomou uma bota de uma mina. Não sei se você gosta de uhum. mina de cara. Gosto de menina. Tá. Você tomou. Não sei. <laughs> ah, sim, sim. Você tomou uma bota de uma mina. Uhum. Chegar para pro cara falar, pô, mano, tô sofrendo por causa da Carla faz quatro meses e tá pesado e tô chorando todo dia no banho, mano. Então, cara, eu acho que, assim, é, eu. Inte o grupo que eu cresci não, é, não não é o maior grupo de machões assim tá? tipo porra eu Cauê, a gente sempre foi muito de arte muito mais sensível que o normal talvez e eu, eu tinha muita raiva disso quando eu era mais novo de ser muito sensível de é, sei lá me importar muito com essas essas coisas assim e hoje em dia é uma coisa que eu acho muito maneira na real são duas coisas que eu que eu assim Antes era uma coisa que era um problema para mim. Tipo, de ser. Tipo, assim, quando alguém fala, pô, você é muito chato e muito sensível. Caramba! E eu parei pra pensar falei, cara, todas as pessoas que eu adoro no mundo são chatas e são sensíveis. Todas. Todos os artistas fodas, todos os caras que eu admiro. Tipo, assim, quem não é chato, sensível. Tipo, tá ligado? Qualquer um que você pegar desses que são fodas mesmo, que criam uma parada assim, que não são, tipo, celebridade pelo lado da, do carisma, uhum. são assim. Então, tipo, assim. É... Eu aprendi a lidar com a sensibilidade de uma maneira que eu acho que é maneira, assim, sabe? Tipo, Não, é, não, não tem nada de ruim nisso. Pô, mas né? você é muito uma exceção, né, mano? Sim, mas isso que eu tô dizendo, tipo, eu, com alguns amigos, tipo, o Cauê, o Adriano, meus amigos mais antigos, assim, eu falo tranquilo de qualquer coisa. eu termino com alguém, falo, e, pô, tipo assim, porque eu tô passando, e eu tenho muita amiga que é menina também, assim, sabe? Tipo, uma, uma melhor. Minha melhor amiga, assim, é tipo uma ex-namorada que eu tive quando eu tinha, sei lá, 23 anos, e eu falo, tipo, Porra, tudo para ela assim, abertamente. Você não tenho muito problema com isso. Assim. E eu, pô, eu coberto, a gente fala meio que tudo da vida também, assim, tranquilaço, assim, sabe? Cara, eu, eu lembro que eu tive um é. processo até de, uhum. de poder entender isso e poder abrir isso. Porque eu lembro que eu tive um término muito difícil, assim, de relacionamento. Muito zoado. Muito zoado, é. muito zoado. Foi um relacionamento que foi muito zoado. É, foi um péssimo namorado, assim. E foi... já falei isso mil vezes. É, fui muito mal namorado, fui um cara ruim. Uhum. Né? A gente tinha brigas horríveis e era um relacionamento que era zoado. E quando terminou eu fiquei na merda porque eu terminei com um terminou uhum. que você já fica na bosta e dois foi culpa minha que você já fica na bosta Como duas vezes. A culpa a sua? Por ter sido um namorado bosta. Sei. De você olhar e falar, cara, óbvio que a menina terminou comigo. Uhum. Quem não terminaria? Eu terminaria comigo. E eu lembro de estar num estado assim de mano. De chorar, de tá mal, de tá tipo puta, aí era eu descontava muito no álcool, bebia pra caralho pá, pá, uhum. pá, pá. e lembro de chegar pra amigo meu e falar, puta mano, não tô bem, não tô zoado mano, vamos beber que já já se esquece pega umas minas que já já esquece e acabou virando meio que uma válvula de escape minha, assim uhum. e é um, um loop meio quase autodestrutivo, assim você tá puto, triste, infeliz e tal e aí, mano, tinha encher a cara porque entrava num outro estado que eu esquecia que eu tava puto, que eu tava triste, não sei o que lá, até o ponto que eu fazia uma merda, acordava no dia seguinte de ressaca, puta, mano, fiz tal merda, puta, sei lá, uhum. vomitei no rolê, no carro de fulano no rolê, eu briguei com fulano no rolê por causa de XYZ. E aí, a partir do momento que comecei inteiro, eu comecei a entender assim, cara, por exemplo, hoje em dia eu não bebo mais, foi até uma coisa que eu acabei fazendo no processo assim, de parar de beber, uhum. foi muito difícil parar de beber. E de começar a entender até mesmo com quem que eu me relacionava e com quem eu podia conversar. Porque às vezes, não é nem um terapeuta que você precisa falar. Mas de um brother que você pega e fala, tipo, mano, não tô bem não. E entender alguém que seja uma porta aberta. Porque tem muita gente que a gente tem essas conversas que às vezes são muito mais uma porta fechada, que você, tipo, você, porra, queria muito falar com o Yuri do tipo, puta, mano, tô zoado de depressão, tô zoado uhum. de ansiedade. E a resposta acaba sendo falar, ah. Sai dessa. É. Yeah. Ou a pessoa acaba falando mais dela mesmo, assim, né? Tipo, é. tem muito disso, né? Uma vez eu tive isso também, é. pô, é foda. Porra, né? mas eu não entendo essa crítica, hum. cara. Como assim? A pessoa falar... Tentar dar uma não dica... Indireta, não não. Não, é. mas eu tô dizendo assim, a pessoa tenta... A pessoa tenta <laughs> dar uma dica baseada na experiência que ela viveu. Não, pô, é. eu como entendo. Vai, como, que é que eu assim, é. como é que ela vai... Como é que ela vai se relacionar tô com tô o seu dizendo, problema? Às ou vezes, vezes te... você fala assim, porra, tem um problema... Daí a pessoa fala, não, mas o meu problema que eu já tive foi muito pior, então você vai ficar tranquilo. Tipo assim, sabe? Mas tipo, Sim. escuta pelo menos qual é o problema que a pessoa tem. O um né? negócio é assim, eu sei pelo que você tá, é. Eu consigo entender pelo que você está passando, porque eu também já passei por uma não, coisa isso parecida. É uma coisa. É. O que eu estou dizendo é. E aí eu vou te falar, no meu caso, quando eu passei é. por uma coisa parecida com o que você está passando. Eu tentei. O que me ajudou muito foi sim, sim, tal Sim, isso coisa. é um caminho para você conectar com a pessoa. Estou dizendo quando a pessoa muda o assunto para ela mesma e não está preocupado com o seu problema de verdade. Sim, tá? eu tenho isso também. É, quer competir, é. né, com é. com quem, a quem sua problemática, mais. quem o mundo da, da, é. da desgraça. É a né? competição da, da, da desgraceira. né? Mas é, cara. Mas aí aí tu comece, tu teve esse, teve ah, essa é, ideia isso. de fazer o, o manual. Do Homem Madeira? Cara, é, a gente fez isso em 2012. Uhum. Caramba, tempão já. Faz, a gente começou como um uhum. blog, uhum. completamente independente, assim, uma outra era. Um, Mas quem um mais outro... tá com você? Cara, o Manual do Homem Moderno, ele é um projeto uhum. que começou com três pessoas: uhum. é, sou eu, Wesley Alves e o meu ex-sócio, que não tá mais com a gente, uhum. que é uma outra questão também que, que acabou rolando no meio do caminho. A gente começou como site, é. Aconteceu enquanto a gente trabalhava nessa, nessa mesma empresa. A gente acabou se conhecendo os três na mesma empresa. Trabalhamos cada um numa área. Foi se trombando e tudo mais. E aí a gente acabou meio que evoluindo. Eu tive um relacionamento com uma menina que trabalhava com internet. Que tinha um blog bem, bem grande até na época. Um canal do YouTube bem grande uhum. também. Acabei olhando um pouco por dentro. Já tinha o meu projeto. E meio que deu um estalo, assim. Do tipo, caralho, dá pra ganhar uma grana com isso. Dá pra conseguir transformar isso. Se eu conseguir fazer isso, isso isso. Se eu conseguir pensar nisso, nisso nisso. Eu consigo fazer disso... A minha profissão. Pô, legal. Então, começamos a fazer. A gente vive só do manual desde 2015. Se tornou a nossa fonte principal de renda. Criamos uhum. o canal no YouTube em 2016. E a partir de lá para cá, a gente foi criando projetos dentro. Podcast, Instagram, YouTube. Vamos, Mas você vamos, veio vamos. Você vem do, do, de que área, assim, mais Caraca, ou menos? Caraca, irmão. Eu fiz um pouco de tudo, assim. Eu trabalhei... Eu sou formado em jornalismo e teatro, então a eu teatro passei também sou foi. formado em teatro. É, eu trabalhei na TV, trabalhava na Play TV durante um tempo. Play TV concorrente da MTV. Ainda ah, tem a Play TV? Não tem mais, foi não cancelado. Mais. É. É, eu trabalhei na época mais foda da Play TV, que a Play TV dava tipo um de audiência, hum, dois, que, era bom, né? que foi quando a MTV parou de passar clipe. E a Play hum. TV ainda passava clipe. Hum, entendi. Ideia, né? Então era meio que o, a concorrência direta, assim. Então, trabalhei num, num programa. Não sei se vocês lembram do Combo Fala Mais Joga. Não lembro desse, do... cara. Mas... Era o que a galera fazia então, entrevista cara. jogando videogame. Ah, tá. o Amaral. Que tinha o Luciano Amaral, Luísa ah. Golchowski, depois. não sei como é o sobrenome dela. Depois o X veio apresentar também uma época. O X, Aham. um cara gênio pra caralho. Aí eu saí da, da Play TV, acabei saindo porque eu fui morar fora um tempo. Quando eu voltei, eu fui trabalhar com Guia Cultural. E aí eu fui trabalhar escrevendo sobre música, cinema, restaurante, teatro. Só que eu sempre fui um grande consumidor de que de Kill, VIP, Playboy, esse tipo de revista. Eu era o, o público que lia a revista. Uma das poucas pessoas que lia mesmo. Tu lia mesmo. Pior que eu lia, cara. Posso falar pra você: a, <laughs> as entrevistas mais maneiras que eu li na minha vida são da Playboy. Eu acho que tinha umas entrevistas boas até lá nas né? vezes. Boa. Né? Meu uma... pai às vezes, uma vez deu uma entrevista para Playboy que era, porra, tinha várias páginas assim, era uma puta entrevista assim. Cara, tem um livro que eu até recomendo sempre assim para quem gosta de ler, que ah. é as melhores entrevistas da Playboy. Hoje em dia é muito difícil achar porque abriu, virou caos que virou e não tem mais o direito, então é muito difícil de republicar. Mas cara, tem umas entrevistas, uma entrevista com Cena que é antes do Cena ganhar o primeiro título dele. E é uma entrevista que você vai lendo, assim, e você vai vai ficando a flor da pele, assim. Você vai vendo o quanto que o cara era um campeão. E aquilo estava na Playboy, no meio de um monte de fotos de mulher pelada. E aí, uma brisa que a gente tinha muito forte na época é que a gente gostava muito de ler, pô. Era um moleque uhum. com 22, 23 anos, comecei a ganhar uma graninha. E eu falei, pô, queria me vestir um pouquinho melhor. Queria cuidar um pouco da minha roupa, do meu cabelo. Tava começando a. Sair com umas minas, falando, pô, queria saber onde levar uma mina, queria saber o que fazer com uma mina, queria não sei o que fazer lá. Só que quando a gente abria essas revistas, era para um público muito elitizado, assim, era uma galera que era, porra, absurdo. Eu sempre brinco que eu entrei uma vez na, na, na revista VIP, abri a revista VIP, e os caras tava falando que a nova moda do verão é o blazer. Eu, porra, eu vou usar um blazer no verão. E aí era tipo um blazer de, sei lá, tipo, 10 mil reais, assim, que era tipo. Eu, mano, não o tem. Yuri tem uns desses, os é, é, três. Vip é sou público-alvo. Porque... E aí eu parei e falei com com esse pessoal na época tipo mano eu queria criar uma parada que fosse para trocar uma ideia com a nossa galera dos nossos problemas, dos nossos, das coisas que estão passando com a gente, mas que fosse um pouco mais acessível, que tivesse uma realidade um pouquinho menos maluca, menos exagerada e que pudesse trocar uma ideia, que pudesse falar com pessoas, pessoas reais, pessoas que existem, trocar uma ideia. E o Manuel surgiu meio... E foi surgindo meio disso, assim. E é até um motor que eu tento ter até hoje, assim, gente sempre tá tipo, trocando ideias, assim. Então, puta, durante muito tempo, boa parte do nosso conteúdo sempre foi responder perguntas de pessoas. Então, até hoje, a gente pega a pergunta, pega a dúvida, pega a mensagem. Minha caixa de mensagem é absurda, assim, de gente mandando pergunta, dúvida, relato. O, é, o manual é do homem moderno? É só para o homem? Ou é, é um jeito só de falar, mas engloba as pessoas modernas, vamos dizer ah, cara, é. dá, a gente tem muito público, a gente não tem muito, mas a gente tem um público feminino e dá pra ver de boa, tipo, não tem nada que impeça. Igual o Ben cara. É, é que vocês são é. um podcast mais hétero do Brasil. É, é. é difícil chegar nesse. É. Assim. Foda esse título. <laughs> é. E... Não, é pior é que a gente tem muito público feminino que, que é ativo, assim, que fala bastante, que tá sempre comentando, lá, mas na estatística do YouTube parece que é bem menos. Né? É, deu que é 10%. Não. Aliás, minha 15%, sogra 15%. é fã do Bento. É? Ah, é? Minha sogra Cristina. Poxa, Vitor, valeu, Cristina. E Vitão, meu amigo de colégio, também muito valeu, fã. Valeu, do... Vitão. Porra, tamo aí, tamo junto, Quer parceiro. Quer falar uma frase do Juca pra ela? Juca, opa, Lorena. Opa, como é que é <laughs> o nome dela? Cristina. Opa, Cristina. É. é. Essa que é. Mas aí vai reprisar, aliás, hein? Quero é. ver todo mundo ligadinho Galera, nessa reprise. É, o que é isso? a favorita. A Favorita, vai favorita vai a novela que ele fez. A novela que eu fiz. A Globo vai... vai reprisar agora. É mesmo? É. é, só que sem as partes minhas. Mentira. Não sei. Boa. Vamos ver. Falou que vai cortar um monte de ah, partes. É? é, porque é imoral no horário, sei lá. Vai reprisar demais. Mas tarde. será que numa dessas tu consegue ir pro BBB? BBB <laughs> porra, Pelo amor de Deus, porque, porra, galera. chama o Bento pro, pro BBB. Cara, eu não tenho a mínima vontade de ir pro BBB. Você eu não tenho a mínima vontade de ir pro BBB. Mas isso que é bom. Esse é? esse é o personagem que ganha. Ah, mas eu, é tipo assim, eu não tenho. Você um, iria? Não BBB. Sei, não sei. A Fazenda você se recusou. É, a fazenda. É, a Megatraf, Mas rolou convite né? mesmo pra fazer vários? Pra fazenda. Vários, né? Vários <laughs> convites? Foi? <laughs> é, fez um convite, ah, foi um tipo só? É. Acho é, que tem sido é. outros anos. O ano passado a gente ficou falando desse convite o ano inteiro. Assim. Falaram comigo e, e aí eu fiquei de dar a resposta depois de um tempo. E aí foi isso. O outro contato foi pra dar a resposta. E o resto foi especulação da mídia golpista. Mas assim. você iria? Hã? Você iria? BBB. Pra fazenda? Para o Não sei, não sei. Não sei. Qual Deixa reality seria, iria, Bento? Eu, de preferência, nenhum. Não, só, não, só se fosse escolhe um. a vida do Bento, assim, entendeu? Não, ah, escolhe um que tem. É não tem nenhum que seria que você fala, que a puta, é eu sou é mais jeito. Show, esse. vai. Vamos lá. Rihelite Show. Reality Show, não. Rihelite Show, não. Como que era aquele lá dele? A casa dos Desesperados. É. Das malandrinhas? Que falam as malandrinhas de biquíni com os gurinos. Ah, um que tinha uma galera, tinha uns anão, umas coisas assim. Você não lembra desse? Puta, não. Nossa, isso é bizarro. Isso era animal. Esse cara. era bom pro Bento. Eu faria um desses de bolo, acho de fazer um, cozinhar um bolo, ou é fazer um doce, e era só escolher um show. Um arroz, chocar, masterchef, é? assim. Que? Você não faz nem arroz. Cara. Mas aí eu aprendi lá, né? Você tá no hora, Cake Boss. É, né, Cake Boss. Eu tô com, geralmente tem um parceiro, né? tu poderia ser, sei lá. Mas aí é um desses de ilha que as pessoas vão para uma ilha e ficam na ilha. Diferência com, com esse. Não, esse eu não iria. Vai. Da, da não água, é? de suma, esse eu não iria. Esse eu não iria. Imagina o vento saindo da água de sunga. Esse eu não iria. cigarrinho com aqui, com aqui com ó. Mano, já, debaixo da água. Assim, com esse com esse eu não iria. Eu gostaria de ir nesse. Não, que pro, tem limite. provas radicais. É. Nossa, eu queria com... muito ver, cara. Tu precisa comer uns alimentos bizarros. Ele ia falar: Porra, eu sou um cara mega fitness aqui. do segundo dia, o cara tá acabado tá. já, assim. Aí eu, eu, falo, eu cara, falo, vamos, meu, vamos, galera. Ai, aí, aí, tô sabia. passando mal. Aí. Vamos lá, acorda. Se tivesse <laughs> numa guerra, tu ia estar tá aí, na areia, passando mal. Tua família tá ali sendo bombardeada. Você ia fazer o quê? Ai, A quero comer uma maçã. Assim com quero comer uma maçã. Tô morrendo de fome. Acorda. Eu tiro aqui. <laughs> Comendo, Laragados porra. E pelados, Bento, aí, Largados cara. e pelados. Puta merda, esse aí eu não sei, cara. Vocês The iriam... Circle, você já viu The Circle? Largados e pelados, já vi esse The Circle. The tava Circle eu tava vendo antes de suave. vir pra cá. O que, que é isso? Pô, esse é um tesão esse reality. Vamos é? É é né? um é né? da Netflix aí. Seria pro Big Brother? Big Brother nem fudeu. As pessoas não se veem, elas ficam interagindo online, assim. C sem você nunca viu vi esse The Circle? A ideia dele que é da hora que é? Não, que é, que é tipo as pessoas num prédio. Ah. Aí tá cada um um apartamento. Aham. Uh -huh. E aí você pode inventar a sua persona, porque eles falam só via chat. Uhum. Então você pode ser você, então você pode ser o Yuri. Ou você pode decidir ser o Bento. Essa é, uma então, outra Ou você foot. pode ser a Cláudia, ou você pode ser. Então você pode inventar uma pessoa. Calma, mas calma, aí, eu fiquei confuso. O Bento não tá no jogo. Eu... Não, é, não. não. Eu, falando, eu posso escolher uma outra pessoa. Pode é, escolher qualquer. qualquer pessoa. Entendi, Entendi. E aí você pode fingir ser alguém. Uhum. E aí, tipo, as pessoas vão se relacionando e vão eliminando tá. umas às outras, assim. E aí, é tipo é um mind game assim, tipo, as pessoas comendo a cabeça uma da outra para ver quem que é, é, falso quem que não é. Pois é, tipo... o um motivo é porque <laughs> eu gosto às vezes de deixar um som ambiente rolando, entendeu? Eu deixo esse programa que não é muito. Você hum. pode, você pode mexer no celular e às vezes você dá uma você olhadinha. daquele do casamento, né? Casamento é. cara. É. Isso é pica, é. isso é bom. Até foi conversar com uma, <laughs> uma das pretendentes lá na vida real. Yeah. É, não rolou, já contou né? isso aqui, Contei, cara. Né? Tá eu vi esse casamento. As, as pessoas não se veem elas têm que decidir se ela vai casar com a pessoa sem ver fisicamente. Mas isso aí é óbvio que é furada, né? A atração vem de uma conjunção de coisas. Não é só o físico nem só o mental, porra. É uma, é uma. Se não web namoraria, Bento? Web, mas aí eu tô vendo você, né? Depende. Não, hoje, geralmente, né? não tem como. E daí o seu. Sou... Ai, não, não posso, minha câmera tá quebrada. Tá bom, então passa o WhatsApp aí. É, que eu, a gente liga por vídeo. Ai, não, eu é, não posso hoje, só daqui a dois dias. Você é, tá não falando isso? Você não viu o jogador de vôlei? É. Que achava que ele namorava o Alessandro Ambrosio? Ah, eu vi uma por parada. Mais de 10 anos. Caramba, eu vi um negócio desse. E comprou uma casa para ela? Mas e a mina era um cara, catfish é. fudido assim. 10 anos, o cara nem viu ela. Mas, ah, você lembra também, antes, na mas... minha época, assim, na, na época quando eu era moleque ainda mais assim, muito mais, tinha um esquema que você ligava o webcam. A garota te chamava no webcam, você ligava e aí tinha um vídeo pré-programado já. Só que era outra pessoa. E aí você pedia e parecia que o vídeo estava tava respondendo ao que você estava pedindo, entendeu? Mas era um vídeo aleatório. Que que você tava pedindo? Não, sei lá. Cara, oi. Eu, tenho, eu tenho um amigo que caiu nisso daí. Um amigo casado. Que ele faz coisas na internet, não posso falar quem é. Mas ele recebeu uma mensagem de uma mina no Instagram. Aí a mina falou, oi, não sei o que, não sei o que ah, queria falar com você por Skype. É, então. O cara caiu num golpe, caiu, clicou no Skype foi. E aí, quando clicava, aparecia, tipo, uma mina. E era, tipo, muito real, assim. Tipo, era um bagulho... Sinistro, assim, que o cara, tipo, mandou o link depois, eu cliquei e acontecia a mesma coisa para todo mundo que clicasse. Você clicava, aparecia o vídeo de uma mina, tipo, meio que dançandinho, pá, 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 é. pô, a mina começava a tirar a roupa, tanana, e aí meio que fechava e desligava a câmera e voltava a mandar a mensagem no chat. Sim, era só pra te pegar ali. É. E aí, tipo, você ficava animadão, é. não sei o que tirava a roupa. Tanana. E era, tipo, meio que um bot, não sei direito o que era, porque cada, cada um que entrasse ali acontecia meio que quase a mesma coisa. Assim. Exato. E a mulher do cara pegou o bagulho, mano. E aí o cara quase ficou sem casa, velho. Porra, mas aí o cara tava online, né, cara? É. Então, o cara tava online. Eu vou te dizer, na minha, na, na minha concepção, existem. Eu sei que isso é controverso, vamos dizer, pode ser. Mas existem <laughs> dois tipos de traição. Dois tipos de traição. Ah, tá, tudo bem. Tá? Uhum. Tipo assim, você pode trair uma pessoa. Uhum. Eu tô com você, né? É, junto. Ai, tá, tô, a gente tá namorando, vamos dizer. E aí, eu tô o tempo. Tá? É, não, mas vamos na situação eu... hipotética. Pede namoro vai... e termina um minuto ah, depois. É. A gente aí, eu tô o tempo inteiro, sabe, no Tinder, no, nos outros. Só, né? A gente tá namorando numa boa, tá tudo legal, e aí, amor, mas eu tô todo tempo e aí, Fulano, não sei o que lá, vamos lá, vamos lá. E existe também um tipo de tra... que é escroto, né? Porque. Para que, que você vai estar tá, se você está o tempo inteiro mandando mensagem? Então você já está meio na caça ali. Apesar de estar tá junto com a pessoa, tem uma que está tudo bem e aí entra a gente, mas você viajou, eu viajei ou passou um tempo fora, sei lá, encontrou alguém numa festa, num, num lugar e aí teve uma conexão, ninguém estava planejando nada e puff, aconteceu. Para mim, esse é um tipo de traição que é mais leve. Você acha que é mais leve beijar mais... no rolê do que. Não, não beijar, até o final, mas uma coisa assim, do evento que aconteceu. Porque você viajou a trabalhar uma, uma amiga de trabalho, uma pessoa que você conheceu numa festa, aleatório. Você não saiu com a mentalidade de trair, a pessoa não saiu, mas aconteceu. Ninguém está livre de ter uma atração avassaladora por alguém no momento de, sei lá, de alguma coisa e simplesmente falar, por que não? Ninguém vai saber, sei lá. Ninguém tá livre disso acontecer. Isso aí é uma. Você teria um relacionamento aberto, mano? Aberto? É. Não sei, cara. Porque é um bagulho que tá rolando hoje em dia. É, é tá rolando muito. Poliamor, né? Relacionamento aberto. Às vezes eu fico assim, seduzido por essas ideias, mas eu sei que na prática, isso é muito complicado, assim. A não sei que você seja um milionário, bilionário, bom ah Aí essas situações dão mais certo. Claro, tô sempre no iate, 30 modelos. Ah, tô de saco cheio, então vaza, chama outra. <laughs> pô, claro, né? É óbvio. Se eu sou um bilionário, tudo bem. Agora, se eu sou uma pessoa comum, um homem normal, essas situações são muito difíceis. Todo mundo vive... morando em um dois quartos, três pessoas, sendo que um casal já é dificílimo. Imagina, pô. Você tem que ter muito dinheiro, uma casa gigante. Cê tem que. As condições têm que favorecer. E administrar tempo também, Imagina. É. é, de vida e de personalidade. Você tem que ter uma personalidade já propícia para esse tipo de, né, né, de convivência, de comportamento. Você tem que ser uma pessoa... Né, imagino que goste de gente, Mas, é. entendeu? Sei lá, eu imagino. Seja, você tem que ter sempre né, disposição para entreter, conversar, resolver problemas e tal, entendeu? Eu acho que é... Na é. prática, na teoria, parece, pô, vou estar tá com três mulheres ao mesmo tempo, todo dia, e vou transar um pouco com essa, e depois vou ali no quarto, transar mais com essa. Você está falando de morar aí, junto com todo mundo. É, poliamor é uma relação que é tudo livre. Com tipo aquele cara que mora com um monte de mulher. É, que mora com oito mulheres, a gente viu um cara aqui Caralho, no Brasil. Caralho, ele veio aqui? Não. Não, mas tá mas ele mora, né? se quiser vir aí, vamos conversar. Ele mora cara. com oito mulheres. Porra, oito, assim, é. brother? E todas as fotos do cara são elas na sala você, de você biquíni. Você já teve relacionamento aberto? Não, não consigo. Você é muito ciumento? Não, não, eu sou possessivo. É ciúme? Ciúme, e... né? É, pode ser. E sou carente também, então não sei. Eu ia ficar meio. Porra. E ainda ia ficar meio de B.O. assim, se eu fiz que a mina saiu pro cara e fosse pra um. Sei lá. Pra um restaurante. Fala, pô, que você foi nesse. Você nunca me levou nesse restaurante. Você nunca ah, aceitei comigo. Ah, mas isso aí. Daí também é... É é, é cara... tive relacionamento é. aberto. Eu acho que é difícil quando você mora junto com alguém, é mais difícil, né, cara? É, porque sempre tem um negócio é. também de. Se você gosta minimamente da pessoa, de você não querer magoar outra pessoa, outra pessoa também não querer te magoar, mesmo que fique tá. alguma coisa. Pode, tá? Todo mundo pode, mas sempre é um pode meio. Será que pode? Vou pedir autorização ainda. Isso não pode? Aí tem umas sim. regras do que pode. Mas tem que ter uma regra, tem que ter muito. <laughs> mas isso aí tem que ter não regra funciona. Pra caralho, isso, isso não funciona. Tem que ter cara. regra, pai. É, cara, eu não sei. Quando eu tinha, era tipo assim: a gente nunca vai falar sobre isso. Acabou. É. Era, era esse. Era tipo era esse. o clube da luta, assim, É sim. tipo assim: é, Tipo, você faz o que quiser, eu faço o que eu quiser. A gente não vai falar sobre. Porque tipo, é óbvio que você falar sobre isso vai dar problema, tá ligado? Porra. É óbvio. Então. Mas, cara, das... mas eu tenho, eu tenho um casal é? de amigos meus que tem é. um relacionamento aberto, que é, é. muito sinistro, assim. É deles de estarem em jogos universitários, tipo, estarem na minha barraca, sair, dar um beijo na boca, ela ir pra uma barraca com o um cara, ele ir pra uma barraca contra a mina, fazer, terminar, voltar, beijar na boca e dormir os dois juntos de novo. E não. um ainda aprovar. Pô, é da hora o cara que você pegou. Ah, você pegou uma mina bonita. Tal. E, pu... Eu não sei se isso é gostar de verdade, né? Eu, eu, não eu não sei acho se que as é pessoa, é... essas pessoas amar, sei lá, ou ter um... não é que não é gostar, mas eu não sei se é um... Ah, gostar de amor, ser. de relacionamento. Eu acho que eu não sei. Eu não sei, eu, conheço, eu tenho. Esse desprendimento, eu tenho... Eu acho que é a ideia que você. Você tem a ideia que você gosta, é, mas não, não assim, é de verdade. Eu tenho um eu exemplo acho. de dois. De um casal de amigos que eles estão juntos, cara, desde que eles têm, tipo, sei lá, 19, 20 anos. Eles uhum. estão em meia idade agora, assim, 35 mais ou menos. E, cara, eles ficaram juntos desde aquela época, eles meio que aprenderam a transar juntos, assim, né? Porque tipo, eles tinham ficado com poucas pessoas antes disso e daí num, num certo momento eles já estavam tipo, morando junto novos que lá eles abriram e assim não é um negócio que eles ficam com todo mundo todo dia toda hora mas eles podem fazer isso às vezes e tipo assim eu entendo eles ligado? Tá? tipo eles, eles querem ficar juntos É, eu sei mas eles querem exper experienciar outras coisas também acho que eu não entendo óbvio é. que eu entendo mas é, é tipo assim eu só não sei se, se funciona eu sei que o relacionamento convencional não funciona. Esse eu tenho quase certeza. Você Ainda não mais... acredita em relacionamento mais? Pô, não é que não acredito, tá? tá? Ainda mais com a situação que a gente vive, tecnológica e de pensamento progressista hoje em dia, é quase que manter um relacionamento é uma é uma tarefa hercúlea quase. Tanto quando você fala assim, a pessoa fala. Hercúlea? É, é, é. é, é. Você usou um hercúlea aqui no não é? Caralho, é galera. Né, Toda vez que essa palavra aparecer, vamos estourar uma bexiga, hein? É, é. é cl claro, quando você fala, Pô, é. tô há 20 anos casado, Aham. o normal da pessoa perguntar por quê. <laughs> é, é, porque você não sabe que existe divórcio? O que que tá acontecendo, galera? Porque, tipo assim, ninguém. Ah, é, não sei. Fica quase muito tempo. Claro, você não tem mais. Se a pessoa está enchendo o seu saco, você não tem mais nenhuma amarra para você ficar na com aquela pessoa. Cada, cada vez mais, o que às vezes pendia, que era, que era a dependência financeira, às vezes, que uma das partes poderia ter. Isso também, com as pessoas sendo mais independentes, está acabando você ter uma dependência financeira. E ninguém quer uma dependência emocional também. As pessoas querem ser independentes, individualistas, mas, ao mesmo tempo, terem um parceiro individualista do lado, só que numa relação é. ao mesmo tempo. É, é, é muito louco. Que são, é, é muito louco Estou também que um exemplo. São, são bolhas também, né? Porque ao é. mesmo tempo a gente tem uma camada da sociedade muito grande evangélica uhum. que é gigante, que é uma parte quase que a gente é, existe uma falta de comunicação até de uma ala mais progressista com essa ala evangélica e é um público gigante. Uhum. Que é exatamente o contrário disso, né? O próprio fundamento dos caras é, é ficar mano. junto hum. desde cedo até velho, e, e até mesmo de, dentro de igreja, existem grupos dentro de igrejas evangélicas de manutenção de casamento. E, tipo assim, cara, seu casamento tá em crise, meu, eles têm, tipo, quase que uma força-tarefa com um terapeuta, com um pastor, com a porra toda que entra em ação, e, tipo, mano, a gente vai segurar seu casamento de qualquer jeito. E é muito louco, às vezes, porque ao mesmo tempo que tem uma camada da sociedade que tá nessa evolução do bem, que acho que tem. Acho que é instituição casamento, ela é uma instituição que a gente começou a. Pô, quantos amigos vocês não têm? Ainda mais galera das artes, que nunca nem casaram. É. E estão hum. mas nunca casaram, nunca fizeram festa, Sim. nunca nem, nem foram no cartório porque foda-se. Só vai no cartório, às vezes, porque precisa do plano de saúde um é, do outro. Alguma coisa técnica, assim. É. E, então, são duas camadas, às vezes, que estão seguindo, e acho que esse é, é muito uma visão do Brasil hoje que a gente tem, que é muito louca, que elas andam quase no multiverso. assim Tem quase um, um, uma membrana que separa um lado, que ainda é um lado muito conservador, da família, dos costumes, das coisas, blá blá blá, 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 blá e outra que é uma ala que é um pouco mais pro, é, progressista, mais pra frentex, ah, casar não, ah, poliamor, blá blá blá. blá, blá e, e é muito louco isso, assim porque ao mesmo tempo que eu concordo 100% com você. Eu vejo, pô, eu recebo uma mensagem de moleque falando: meu, é, tô com minha namorada há X tempo, sou evangélico, vou casar, vou transar pela primeira vez, o que, que eu faço? Então é, é, é muito doido, assim, que a gente vive dois Brasis, assim, dois mundos até quase. Né? O que você vai fazer é ir direto pro inferno. Não, é que o cara tô casou, iPod. Não, não, casou. Casar, iPod. É, ele casou, iPod. Mas eu vou te dizer, olha, sem querer julgar e nem é, fazer uma generalização meio burra, mas eu vou te dizer. Às vezes, 90%, 80, estou chutando uma estatística só para fazer um, mas a galera mais evangélica, mais bitolada na religião, eles são um pouco mais ignorantes às vezes, e eles acham que aquilo é, sei lá, o supra-sumo, o ideal da, os caras eles relega, eles negam a ciência muitas vezes em prol de uma fé religiosa. Então, como é que você pode esperar dessas pessoas terem na verdade um um raciocínio lógico sobre a realidade da vida em si. E as outras pessoas, as mais pobres, não têm acesso à informação também, muito. E aí o que, que acontece? São ignorantes, no sentido que elas não têm informação. E aí, quando você se vê num lugar pobre, você já está com 800 filhos numa família, que você não pode mais é, hum. sair dali. Você nem sabe como é que sair, você está num lugar tão humilde. Mas eu estou dizendo assim, nas metrópoles, e o pensamento assim, mais é. Vamos dizer, da classe média e da classe elitista, vamos dizer, um pensamento mais, é. Vamos todo mundo ganhar o seu próprio dinheiro, vamos ninguém depender de outra pessoa e as pessoas só estão juntas porque elas querem estar juntas, mas não precisam estar juntas com ninguém. Eu sou feliz sozinho, você é feliz sozinho e a gente caminha junto mas não porque a minha vida é você e a sua vida. Eu é Você só... acho que não é tão assim para todo mundo, mas eu acho que assim, as pessoas elas tentam sempre encontrar uma solução permanente, sendo que tudo na vida é impermanente, tá ligado? Tipo assim, você não vai encontrar uma pessoa, e você vai ficar apaixonado pra, com ela para sempre, vai ser uma coisa boa para sempre. É. E... é também é também ah. é muito do que a gente aprendeu e do que a gente viu, ah. né? É, pô, a gente via o próprio referencial dos nossos pais. Meu, meus pais ficaram juntos. Por muito mais tempo do que eles precisavam. Tipo, eu literalmente eu lembro de ter conversas com meu pai, com minha mãe, de chegar para eles e falar assim: meu, vocês precisam separar. Tipo, não dá. Tipo, qualquer pessoa ao redor sabe que já acabou. O casamento de vocês já acabou há cinco anos atrás. O que tá aqui é só a preguiça de vocês de não divorciar. E, pô, imagina, eu com 21 anos, 22 anos, falando isso pros meus pais. E e é uma coisa até mesmo de que a gente via em novela em coisas etc etc uhum. porque é muito um conceito que a gente tem quase de Disney né do que o relacionamento vai ser por isso que o primeiro término de namoro de muita gente é muito traumático você começa um relacionamento às vezes achando que é o amor da tua vida até mesmo o conceito de amor da sua vida é um conceito até mesmo é, romântico demais emocionado demais iludido demais de você parar e falar assim é o amor da sua vida ou foi um amor num momento muito especial da sua vida? Será que o seu. Eu tive vários relacionamentos já. E. falar, pois minha namorada hoje, pô, é o, é o meu grande amor agora. É muito difícil eu quantificar se eu amo ela mais do que eu amo. Não, eu amo minha ex mais, mas Sim, vou falar já. que é mais importante a minha vida o meu relacionamento agora do que meu, meu primeiro namoro. que mandou foi... indireta aí? não fica tão confortável, não. Hein? É agora. Vai ser os corre, né? <laughs> É, mas é muito disso, de você falar assim, é. pô. Você poderia falar que o meu primeiro namoro foi o mais importante da primeira viagem que eu fiz junto, da primeira parceira fixa de sexo, da primeira pessoa que eu contei meus traumas, contei meus sentimentos, a primeira pessoa que eu chorei na frente. A primeira... Mas é muito romântico, às vezes. E às vezes a gente tem essa coisa meio idealizada. A gente idealiza muito tudo, né? Momento, coisa, relacionamento. É você difícil. sofre mais no primeiro também porque é. Você é aquele adolescente meio idiota, né? E você tem aquela primeira experiência e você acha que aquilo é, né? Nossa, aquela pessoa. É a primeira vez que clica, né? eu acho, com isso. Uhum. Com... Você fala, nossa, isso é... é essa mulher. E você sente mais, porque é tudo tão novo também, né? Você fala, nossa, isso é. Eu preciso estar sentimento... junto com essa pessoa tem então, o sentimento de você nunca vai ter aquilo de novo, né? É, parece tipo, que aquilo é. Nunca mais ninguém vai me amar. Nunca é. mais ninguém vai gostar de mim. Nunca mais ninguém vai... Vai ter um sexo tão delicioso. assim Às não, vezes não, não tem mesmo. É. Ah, ah é. E eu, eu não sei. <laughs> eu acho que é muito esse negócio do medo, né? Quando você tá bem exausto fica com medo de não ter mais aquele momento. E daí você fica te... querendo que aquele momento dure para sempre e nada vai durar, tá ligado? Isso é um ah? pensamento muito, muito do budismo, né? De a gente tem uma coisa muito forte, nossa, de cristalização. e é um papo mais cabeçudo. Da gente querer que as coisas boas nunca acabem. Sim. Mas as coisas boas, elas vão acabar. Os momentos bons, elas vão acabar. As coisas incríveis, elas vão acabar. Você vai viver um momento o auge da sua vida. Você vai ter um momento mais alto da sua carreira. Você vai ter um momento mais alto da sua saúde, do seu físico esportivo. Você vai ter um momento mais alto da sua grana. E isso provavelmente vai passar. E é muito difícil a gente lidar com essa coisa de passar. Na é toa que a gente tem gente que tem crise dos 50 anos, 60 anos. contou que... para o Bento, no caso. <laughs> Ainda? Bento já comprou a Harley dele. Não. Já entrou não. pro clube de moto, ele quer, ele e quer uma arma. Uma, ele quer fazer uma tatuagem de uma cruz nas costas agora. É isso. Cara. É cafona, isso? uma cruz nas costas? Não, não, não sei dizer. <laughs> Acho uma cruz Faz, faz e vamos ver. Vamos, vamos fazer essa enquete é. aí. O... Quanto, de, quanto de superchat o tem que mandar pra ele fazer a tatuagem? Não, não, eu já porta? quero fazer. Não, é pra eu não fazer, fazer a tess, não, talvez. Coloca essa enquete aí. Fazer uma cruz nas costas inteiras, igual a do John Wick, que é cafona? Pô, se for igual a do John Wick, tá, tá liberado. Não, vamos ver. <laughs> é maneiro. Tipo fazer a tatuagem do The Rock, assim, que você compra. É, tem tatuagem. milhares, né, ele, né? Ele não tem um peito todo cheio de tatuagem. Ele tem daqui, a, ele tem uma meia manga. Tu tem tatuagem? Tenho algumas. Ah, Aqui. Algumas muitas sim, sim. tatuagens. O ah, você vai quer ver minhas tatuagens? Aqui. Não, né? não, só tava de curiosidade só. <laughs> Acho é. que às vezes algumas é. pessoas acham que eu tenho perfil de quem teria tatuagem, mas eu nunca tenho. Você não tem nada de tatuagem? Não, eu não. É que você tem é ator, nada. né? Então eu é. sinto uma decepção, assim. Você tem tatuagem? Não, Pô, não. mas hoje em dia todo mundo tem, cara. É. Então, seria mais gosto. ator quando era, eu não era não. novo, então acho que não tinha é tatuar, né? Eu achava que, sei lá, eu vou ficar. Eu vou fazer um papel de época, aí eu tenho uma, uma puta tribal no braço. Eu fazia muito. Eu, eu, é. eu não tatuei mais novo por causa disso. É? De, tipo, fazer teatro e tudo mais. Fala, ah puta, se eu fizer isso, eu nunca vou. É, eu, eu achava assim. Ah. Mas isso não tem a ver, né? Porque isso resolve, né? maquiagem, qualquer coisa. As pessoas dão um jeito, né? Cobre Pessoal, é, tudo com manga. Você viu né? maquiagem digital do Tom Cruise, ah. mano? Não. Que? que é sinistro. E, não é, nem só do Tom Cruise, mas de uma eu galera que tá rolando. Tipo fake, tipo fake. Não, é outra fita, ah. que é no mesmo nível, que os caras estão usando maquiagem digital. É isso? Não, sabe, não, não vi isso. Puta, aí. É sinistro. É tipo stories do Instagram, assim. É tipo um stories do Instagram, que vai fazer o um filme, tipo, então os caras, tipo, dão um, um facelift na sua cara. Então, puta, você tá com molheira, você tá com não sei o quê. Os caras criaram um tracking que vai limpando a cara dos atores pra eles estarem mais jovens, assim. Tanto que tava rolando vários comparativos. Tom Cruise eu usei de exemplo. Do Tom Cruise sem camisa, acho que. E, e assim, vamos, vamos deixar bem claro que o Tom Cruise sem camisa na vida real deve ser um puto a mão da porra. Mas tava rolando uns comparativos do Tom Cruise sem camisa, é, como ele é um corpo de um homem de 50 e poucos anos sem camisa, e como aparece no filme. Qual filme? Acho que era no Da Múmia, que ele fica sem camisa. Uhum. E aí eles estavam. E aí, tipo, alguns canais estavam falando: cara, isso aqui é uma maquiagem digital que eles fazem em alguns corpos de atores de Hollywood. É, eu já vi que é no, é. no uh, MotoGuerra Fantasma, o abdômen todo do Nicolas Cage foi computação <laughs> gráfica. Tem essa fita cheira. do 300, mano, que os caras criaram uns abdômen falsos, você ah, lembra? Ah, era não? no 300 também? Tem essa polêmica, que diziam que fazia. Pô, tem um filme até novo, aquele, o Northman, The Northman. Deixa o... Falar desse... Sim, ó, o pinto do cara é falso. É, eles botaram uns paus digitais, assim, pra tem não um... machucar, né? Pinto digital, que tá assim, com medo de cortar com espada, cortar né? Cortar nas, nas lutas, né? É, cara, mas eu acho um super. Pinto gigante, é... assim, né? Mas era pra não machucar. Eu acho super. Puta, mas horrível. você pediu. assim, ó. Tu vai fazer um filme em Hollywood. Você vai fazer essa cena daí com os caras, ó. Você vai estar tá pelado, vamos filmar você de sunga, depois a gente vai fazer um pinto digital. Beleza. Hum. Na hora que o cara tá lá, na pós, você pede mais dois centímetros? Isso. Ah, que <laughs> Não, jamais, cara. Nem ia, nem ia tomar conhecimento. Aliás, eu ia, eu ia falar, ficar, olha. Ia ficar muito irreal, cara. Não, eu ia falar, <laughs> olha, bicho. Tira vou... dois? Não, eu vou falar, olha, eu vou arriscar é. e vou fazer sem computação gráfica, valeu, rodando. Cortou o pinto. É, que... tua <laughs> Mas, cara, eu acho super <laughs> perigoso, sabia? <laughs> Esse negócio de ficar mudando a cara das pessoas eternamente, entendeu? Caralho, ninguém gosta da própria cara, mas as pessoas têm que mudar a cara inteira. Não parece nem a própria pessoa, cara. Parece uma cara. Você viu a fita aqui depois de que depois que criaram. Um... Depois que criaram os filtros de Instagram. Pelo Suicídio menos lá no Instagram. O aumentou Unidos. 80%. Pro... Não, velho. Aumentou é. o número de cirurgia plástica para ficar igual aos filtros de Instagram. É, é ridículo, né? É. Que é foda que assim, tem tem cirurgias e cirurgias, eu sinto. Tem as, as microinvasivas e as macroinvasivas. Tem coisas que. Por exemplo, eu fiz implante de cabelo. Tu fez, né? Fiz. Implante de cabelo é uma coisa que é muito simples de fazer. Tipo, realmente, muito simples é uma coisa que é um problema que você resolve. Pum. É. E ele é meio que. Ele você é... fica resolvendo através dos anos, né? Tem ele... amigos meus que é. Fazer repetida, às vezes. É que né? depende muito do processo. Tem processos diferentes e etapa É muito louco. Porque os de antigamente, de 10 anos atrás, você tirava um scalpo. É, esse era o, essa era, era o terrível. É. O, hoje você faz quase que fio a fio. Então, se você faz a manutenção do cabelo que vai cair e segura com o que você já tem, Sim. você consegue manter ele por mais tempo. Pô, a pessoa tirava uma um pedaço da sua pele. Tirava uma laca eu você tinha que grudar aqui aí até isso aí você aqui. ia rejuvenescendo até é. porque ia puxando né que você ia é. puxando a pele para trás né você fazia um facelift junto com o um, juice né, né? não um... porque você puxava para cá para juntar imagina a pele daqui que tirava aí agora eles fazem que eles tiram só é, eles eles colocam um furinho é, é um é um, é um, volta, um é. cara faz com um pinça é bizarro é. bizarro assim. eu lembro que eu fiz um tratamento que era que eu tirava o meu sangue e aí ele separava o plasma do sangue, né? Isso tem nas né? paradas de capilar, né? E aí ah, o cara dava tá. injeção com, só com plasma na uhum. minha cabeça, umas 20 injeções, assim. Pode crer. Isso aí, teoricamente, faz um cabelo. É, mas tem. tem mas o, o que é pesado mesmo, que eu sinto que é o que é difícil, é quando você começa a deformar o rosto. Que é o rolê mais quem é humano. Entra. E aí é sinistro, que é o cara que vai. Fazendo aqui o Chris Rock. Mas isso aqui é que dá, esses aquela... aplicativos, elas dão essa distorção da imagem que a pessoa tem dela mesma, entendeu? Ela sempre vai se olhar no espelho, se não for através de uma lente dessa, e vai achar que ela não. que ela devia estar com a cara mais parecida com o filtro da. da limba sei lá não, e você já parou pensar, mano, que a gente. essa geração de pessoas, não só os mais jovens, mas geral. A geração que mais se viu na história. Porque você parar pra pensar em alguém nos anos 80. O único jeito que você se via, tecnicamente, era no espelho é. e no reflexo das coisas. Isso. E foto. É. E foto era um processo muito demorado. É. E pra você abrir uma foto, era foto. Ou a foto que tava na estante da sua casa. Era um evento. essa porra. E eu abri um álbum. Você não te via como você tava naquele momento. Hoje você tá. Fazendo stories, você tá fazendo TikTok, você tá se vendo em Zoom, porra, você, mano, durante toda a pandemia, você tá se olhando o tempo todo. Antes você tava numa reunião, estava preocupado em ouvir o que a porra do seu chefe tava falando. É. Hoje você tá numa reunião, você tá preocupado se o fundo tá bonito, se você tá parecendo bem falando. Não, geralmente você tá olhando o seu próprio quadrado, não tá nem olhando a pessoa. Então, você a... Tá olhando o teu próprio quadradinho. E, e essa, quase essa parada nossa de. Sabe, esse transtorno da gente ser muito autoconsciente com a nossa imagem faz com que a gente busque muito mais esses procedimentos, porque a gente não tinha isso, cara. Tipo, antes você. Porra, você não pensava em pose de fotos. Você não você não ia pensar numa entrada de cabelo seu, você olhava, às vezes, no espelho e foda-se. Hoje você vai num rolê e você tira 30 fotos de marcada. Então, um esse stars. negócio que a tecnologia inventou aqui. Você tem que tirar uma foto de tudo o tempo inteiro. É, é, é doente, cara. Na boa, eu participo dessa doença porque eu não vou lutar contra um tsunami <laughs> vindo na minha direção <laughs> sozinho na praia. Então é, é ridículo ficar gente. Imagina se eu tivesse agora, vamos parar. Instagram, eu nem falar, ninguém liga, irmão. Digital. Ninguém tá ligando, ninguém liga. Continua a tua vida aí. Então é melhor você simplesmente embarcar do jeito mais saudável que você conseguir. E navegar a onda sem ficar absorvido totalmente e assim, por essa malha. O Yuri tirou uma foto de eu tomando suco. É, não, é um saco, né? Eu ainda falo, <laughs> vou tirar umas suas. Vai, vai lá, vai lá, vai lá. ainda falo, vou tirar umas suas, eu... Aí fica esse samba aí. Essa punhetagem visual lá de infinito. É, amigos, aí estão curtindo? Que episódio, hein? Que episódio, hum. hein? Que montanha russa de emoções, não é mesmo? Que você está sentindo agora? Sono. Tô brincando. Quase. Só uma alegria, aí tá, tá agora sua? raiva, e agora euforia, e agora Vou contar uma piada. Eu não sei piada, eu odeio piada. Se tem é uma coisa que eu odeio é piada, quando o cara começa com papagaio, fantasma, entrou no bar, e mais? Eu já quero socar a cara da pessoa até ela desmaiar. Sacou? Às vezes eu não quero matar ninguém, não, eu só quero bater, bater só para machucar, machucar hum. bem. E aí, só para dar uma lição, uma pequena lição, certo? Quem não gostaria hein, de espancar alguém todos, alguma hora? Tá bom. Ah, as pessoas reprimem, né? Porque Eita, viemos, mexe, nós vivemos hein? numa sociedade, galera. We live in a society. Tá. society. É. Tony, seu microfone okay. tá cheio de bagulho, hein? Tá com barulho agora? Não. Quando, sempre que liga, ele dá uma... É, mano, eu preciso limpar a mesa. Eu vou, vou limpar. Eu prometo que esse fim de semana eu, eu tiro clean, pra clean, limpar clean, essa mesa. Clean, que clean, clean, é. clean. Tá foda. Tá você andou ponte, fazendo essa né? mesa aí, eu. Não, é poeira, né, velho? É Uma poeira, mesa nova, né? Não, não queria... Acabou de não, falar, é, é punheta. mas já tem alguns tá meses, ah, né, é cara? Poeira. E eu só fico espanando. Mas de, mei... de, de vez em quando tem que passar o limpa-contato e mas tal. Aí, é, eu não é punheta mesmo, então, Tony? Não, chama limpa-contato. É um negócio químico que você espirra assim, <laughs> e aí você tem que ficar apertando o botão e ficar subindo. Os, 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 Ali, ele tá os fazendo cenas. símbolo de punheta aqui pra gente na não, tela. Não, cara. assim, ó, com, Aliás, a mãozinha, é. com a mãozinha assim, ó. Aliás, é. Aliás, assim Aliás. Não, é... é o Fader aqui. Tem que ficar subindo e descendo, limpando os contatos. Com esse papo é, não, todo, não. esse papo todo de amor. Esse papo todo de amor. Então, você disso... já disse eu te amo aí pra sua esposa hoje? Falei, falei hoje. Falo de novo. Eu amo você, meu amor, ah. Jéssica. E ela falou, cala a boca. Ela tô brincando. Falou. Tô trabalhando, cara. Tô Esquece. <laughs> tô tô com, aqui no chat. <laughs> Oh, só falando aqui pô, dois... O Tony apareceu de novo, mano. É, isso é, aí é outra pessoa. Outra, outra pessoa, pessoa veio aqui. Ah, é arquivo <laughs> confidencial do inferno, larga, isso daqui. Cara. Difícil, é um cara que você não pagou alguma coisa <risos> no, <risos> no colégio, não sei. Cara. Foi o um mecânico que, é. que, que, é. que você é. levou o carro lá e ele falou que você, você precisa. Não, sério mesmo? Não! Porque... não. <laughs> o cara tá com medo do Tony agora. Pô, não, o Tony é o. <laughs> pô, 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 pô. Porra, Tony, caralho. É sempre assim o Tony chega com a desgraça? Não, cara. É Ele é vai a falar nossa. um superchat, provavelmente. Superchat. A, Renata, a Renatinha Vasconcelos ela perguntou, ela falou assim: Ó, tem um documentário, The Mask e o Live In, que fala sobre educar uma geração de homens saudáveis. Vocês já assistiram? Eu recomendo, porque aborda a masculinidade tóxica. Posso fazer uma recomendação para Renata? Claro. Renata, procura um outro documentário que chama O Silêncio dos Homens. Foi produzido pelo pessoal lá do Papo de Homem junto com a, a ONU para mulheres e o Instituto Avon, eles fizeram a versão brasileira desse documentário, é um documentário muito bom. É uma pesquisa muito séria que eles fizeram. É, esse documentário demais do que eu vinha é do caralho. Não sei se você já viu, Yuri. Não vi, não vi. Mano, pancada. É? Pancada. E o Silêncio dos Homens é muito bom também. E ele fala muito sobre essas coisas de um pouco daquele papo que a gente tava tendo sobre como homens lidam com a existência deles. É, com os sentimentos deles, com as coisas deles e um pouco das consequências que isso acaba tendo como por depressão é, homens é, homens por cento ideia, sofrem menos de depressão que as mulheres mas os homens têm e isso também é meio foda de falar até porque não tem homens procuram menos ajuda uhum. para depressão mas os homens têm mais tendência a cometer suicídio do que as mulheres fala também sobre é, bullying fala também sobre violência fala também sobre é, relacionamento Tóxico. É um documentário muito legal esse The Masked Levin. É, puta, tem, ele tá disponível de graça no YouTube. Uh, o Silêncio dos Homens também está disponível de graça no YouTube. também. Eu sempre gosto de recomendar porque é uma versão brasileira do. do versão brasileira, não, é um outro documentário, que tem a mesma abordagem, mas é brasileira, feito por uma galera muito boa, muito talentosa, muito bem muito bem preparada. Assim. Eles disponibilizaram depois um PDF com Páginas e mais páginas com as pesquisas, com todas as abordagens científica deles, é bem legal de ver assim. Tá aí. Queria também, eu tô, eu tô com, com mais uma dúvida na minha verdade... seu, seu microfone está meio baixo. Ei, ei deixa eu aumentar aqui. Melhorou? Boa. Aí, maravilha. E você falou que você fez teatro, né? Eu também é, me formei em teatro e, e sei o que o teatro ajudou na, na minha profissão. Eu queria que você falasse é, o que o teatro ajudou na sua profissão. Cara, o... eu tinha um problema quando eu tinha ali até meus 12 anos de idade. Que eu sofria muito bullying no colégio, assim. Muito bullying, assim, pesado. Assim. Por quê? Cara, porque eu era gordinho, uhum. baixinho, usava óculos, tinha um cabelo que parecia um capacete de Playmobil, uhum. horroroso. E, meu, é óbvio que você vira o alvo. E o problema meu é que eu sempre fui muito retrucão. Então, o cara me zoava, eu zoava de volta. Só que quando você zoa o cara que é mais forte que você e o cara não consegue responder nas ideias, ele responde no soco. E aí, se eu respondi o soco também, vinha mais um. Que é que eu voltava com o um amigo. Vou te falar, quando as crianças é. fazem bullying com a aparência de outra criança, elas têm que manter na cabeça dela que... Todas elas são horríveis e estranhas. Caraca. Porra. Todas. Isso, isso foi na faculdade de pedagogia? Não, é né? óbvio. Todas têm um aparelho estranho, um cabelo Não, e digo. E aí e, faz e... bullying com um gordinho. Você olha no espelho, todos vocês. Cara, porra. e eu lembro de passar por coisas bizarras, assim. Teve um menino no meu colégio que chegou aí com um canivete enfiar na minha garganta. Caramba. falar que ia me matar. É, o agostiniano, maravilhoso. Coisas boas acontecendo lá dentro. É. E, São uma e, escola? É. Onde que é? Na Zona Leste. Um abraço, pessoal. Tamo junto. Se é quiser delícia. patrocinar o Benio aí... Caramba, fa é. fa fa faca no pescoço, é porra. E o menino até morreu faz pouco tempo, fiquei sabendo Caramba. também. pelo menos isso. É. Tô né? É, e, e aí eu tinha muito disso, assim, e eu era muito... E eu queria muito falar, eu queria muito poder conversar, me enturmar, mas acabei sendo meio que excluído dentro do... Tipo, até mesmo do ciclo, das coisas assim. Eu lembro, porra, eu lembro quando eu tinha 12 anos de idade e um o moleque ia me pegar, no, tipo, no meio da sala de aula. Tipo, me dar um sucão nas costas. E sabe que você tá com aquele choro entalado, assim? dele virar, assim, altão e falar assim, é, é, pode chorar aí, pode fazer o que você quiser, porque você vai morrer sozinho porque você não tem amigos, porque todo mundo te odeia, porque você é um nerd. Caramba. E é um bagulho que você fica meio, tipo, caralho, sabe? Tipo, quando você tem 12 anos, você não tem... Mecanismo nenhum para você poder lidar com isso. Sim. E eu acabei descobrindo o teatro meio que sem querer, assim, porque tinha. completamente sem querer. Eu tava entrando uma vez na cultura inglesa e aí entrou uma menina que eu era apaixonado disso, que eu era muito novo, assim. Ela entrou num, num salão que tinha na cultura inglesa da Moca. E eu a cara e falei, o que, que é isso aí? Eu falei, ah, é teatro, grupo de teatro da cultura. Eu falei, porra. Aí eu vi a menina bonitinha ela falei, ah, pô, se ela tá fazendo, eu quero fazer também. E meio que quando eu entrei, foi virando meio que uma coisa... Puta, eu me identifiquei pra caralho, assim. Porque... A parte que eu mais gostava era que eu podia não ser eu. Hum. Então era uma delícia não ser eu por, por um tempo. Eu poder fingir que eu era outra pessoa, que eu era uma pessoa legal, que eu era o vilão, que eu era o mocinho, que eu era não sei o quê. Então tinha essa coisa muito boa de poder expressar essas coisas... E eu acabei encontrando uma outra coisa que foi muito boa para mim também, que foi meio que o acolhimento. Assim. Eu acabei encontrando muitas pessoas que pensavam como eu, gostavam de coisas como eu, se expressavam como eu, então eu podia ter uma expressão artística maior. Então, pô, eu sempre desenhava muito quando eu era mais novo. Só que se alguém me pegasse desenhando, nessa época que eu sofria muito bullying, cara, eu apoiava porque eu tava desenhando. Porque desenhar era coisa de viado. Tipo, ah, pô, vai se fuder, olha esse bonequinho que você tá fazendo, olha o que você tá fazendo. É, de pegar gibi meu na escola e rasgar na minha frente e pô era uma coisa muito pesada e aí com o passar do tempo é, eu acabei entrando na luta o que me ajudou muito também acabei é, emagrecendo entrando um pouco mais em forma comecei a andar com a galera na rua que jogava bola tudo mais e acabou sendo muito bom para mim o teatro porque eu tinha uma vida com o pessoal que fazia meu rolê de futebol que era a galera que cresceu no mesmo bairro que eu que eu acabei conhecendo um pouco mais velho que era uma coisa mais que a gente chamaria de heteronormativa, assim, que era uma coisa muito, pô, futebol, sentar para ver o jogo do Palmeiras, chegar para ver o jogo da seleção. Puta uma aposta. É. <laughs> Palmeiras, e... gostei, hein? É. Gostei do Palmeiras aí. E no teatro eu tinha uma conexão com outras pessoas. Então era muito louco, porque ao mesmo tempo que. Pô, a gente fazia muito teatro musical. Mas, desculpa, você sofria bullying porque seu time também não tinha mundial? Não, nessa época ah, não, tá. não tinha esse papo. Só, só pode continuar. <laughs> <laughs> e, e, então eu acabei, eu acabei. Foi muito bom, porque eu andava com uma galera muito pobre. É. E muito. Porque eram todos os meus amigos da rua eram de escola pública. Uhum. Então eu tinha uma galera que era. E era do bairro, todo mundo tinha a mesma quase a mesma grana. Minha família não tinha muita grana. Então eu podia conviver com pessoas que tinham uma condição mais ou menos parecida com a minha e com outros referenciais desses que a gente fala que são coisas de homem. E no teatro eu tinha uma outra coisa de poder falar sobre. Música, de poder falar sobre filme, de poder falar sobre musical, de poder falar sobre arte, e poder conversar outras coisas que eu meio que não conversava. Então o teatro ele virou meio que para mim uma outra face da moeda na minha vida, assim. Então eu podia ter meio que um lugar onde eu podia chegar e falar, meu, puta, vi um romance bonito. E se eu chegasse às vezes na rua e falasse, porra, vi um romance, tomava um socão. Então virava, virou meio que meu Homem-Aranha e meu Peter Parker, assim. Eu vou te falar no colégio, cara. Você tem que revidar, cara. <laughs> é, sério, mas é. Na escola você tem que revidar ou você vai ficar refém o resto do, do tempo. Mas sabe por que não? Sabe, não? Mas, é, eu, eu é, vou te falar. Primeira, primeiro cara que chegar grande e vier te intimidar, você fala: Ai, não, não, para, por favor. E vai chegando perto dele. E aí você dá um chute com toda a força no saco dele. Quando ele cair no chão, mais dois socos na cara e acabou. Você nunca mais vai ser importunado. Se fizer na frente de todo mundo, então. Capaz de virar um herói. Mas sabe que eu, eu tentei Porque, fazer isso? Não, sabe o que aconteceu comigo? Não. Eu bati no cara. Hum. E, mano, <laughs> yeah. foi quase o pico do Bento. Falei, cara, hoje não vai não. Sabe o que aconteceu quando eu tava voltando pra classe? Hum. Dois amigos deles me pegaram e me bateram. Okay. E aí, <laughs> se eu conseguisse revidar nesses dois, no dia seguinte eles voltavam com três. E voltavam com canivete pra enfiar no meu pescoço. E chegou um dia de me chamarem para orientação num, numa dessas brigas que a gente arranjou, e a orientadora olhar para mim e falar assim, meu, você fica se assim, enfiando essas brigas tal, por que, que você não para de retrocar? Por que você não senta ali <laughs> na frente e fica quietinho? É, que aí, né, finge claro. que você não tá aí, tenta ser invisível. A culpa é da vítima, né? Que ninguém vai bater em você. É, claro. Ela devia ter falado, por que, que você não compra um 38? <laughs> Que isso seria o certo, né É canivete, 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 sobretudo, é foda, né? né? Canivete é. é foda, né? Canivete. Tinha que ter <laughs> detector de metal em todo o colégio, cara. Eu, pra mim, eu botava. Claro, pô, essa juventude totalmente perdida. Óbvio, vou contar com a boa fé de, da, da molecada, não querer levar um, um, uma pistola pro colégio, um é, é canivete, foda. uma faca. Eu vou contar com a boa vontade desse, desse Exato, pessoal. É, é complicado, realmente. A época de escola, nossa, mano, é foda. Eu, e eu também me, me encontrei muito no, no mundo de, do teatro, cara. Eu compartilho com você dessas ideias aí, porque realmente no, no teatro a gente consegue sair da gente e viver outros personagens, né? Faz um Outras personagem ideias. aí, Tony. <laughs> Faz aí. É cara. é, cara. Porra, um, um vendedor de. Caipirinha, sei lá. Caipirinha? Caipirinha. É, com gonorreia. Dar... Com gonorreia. Ai, caramba. Eu preciso do, da minha coqueteleira aqui. Essa gonorreia Ai, tá, tá fazendo é? um barulho estranho. É, ah, tá. Co coqueteleira, entendi, desculpa. Você hum. é, quer caipirinha de, de limão ou a. Deixa. Eu tô sentindo -se de isso meio desconfortável. O que, que tá havendo? É. Eu tô com um problema aqui de, de gonorréia. Assim, ah, você tá pegando sim, meu gente. drink, e pegando no pau o tempo inteiro. Aqui? Tá vendo, né? <laughs> o que eu... que ah, tá havendo? Não cara. Desculpa, cara, Entendi. mas é, às vezes é assim que faz. Você <laughs> é... não quer uma cerveja? É mais Olha, fácil, Olha, agora você tá passando a mão do pau na cara. É... Olha, no eu chega. É, no tá. olho. Olha, ah, desculpa. Ó, ó. Pega uma cerveja aqui. Tá, e tá bom. Vai embora daqui, por favor, cara. Mas eu vou Tem te que... falar. E, que louco. Porra, palma! <laughs> Que isso? Não sabia que rolava barbichas aqui. Ó, oh, pessoal, o Tony tem DRT, Se vocês quiserem chamar ele pra alguma coisa, <laughs> por, por favor, me contratem. Pô. Olha, mas o teatro é bom pra todo mundo, cara, porque é super terapêutico, cara. Aliás, você expandiu o seu nível, o seu, a sua sua percepção do mundo, se encarnando tipos diferentes, sem julgamento, tendo que vivenciar uma situação que não é particular sua e conviver com outras pessoas também na maioria das vezes de mentalidades totalmente diferentes que as suas, entendeu? Sabe que eu gostava muito e é muito louco às vezes e é muito você fica muito frágil fazendo é do caralho, improviso. É improviso, né? Porque improviso ele exige um lugar seu do, de você esquecer o ridículo. E é isso, e, e isso é uma coisa que a gente tem uma noção muito grande nossa no dia a dia, assim. E principalmente quando a gente fica mais velho. Às vezes você não faz uma coisa e fala assim: pô, mano, se eu fizer isso vai ser meio ridículo, tá ligado? Se eu usar essa roupa vai ser meio ridículo. Se eu sair Sim. assim na rua vai tudo me achar meio ridículo. E quando você tá nesse ambiente é meio tipo assim: que nem você fez agora. Tipo, mano, faz aí o vendedor com gonorré. Você tem que ligar uma chave na sua cabeça do tipo assim: mano, é isso, foda-se. É, é, é isso daqui e é um segundo tal. Você quase desprende uma, uma trava que a gente tem. Que até inibe a gente de fazer coisas, tá ligado? E isso eu achava do caralho, assim. Fazer improviso, eu acho que é uma, é uma coisa muito... Exige muito da gente se conectar muito mais com agora do que com o pensamento futuro do que vão achar da gente. E essa é uma concepção muito difícil da gente desligar, assim. Porque tudo que a gente tá fazendo o tempo todo... Já tentou começar uma atividade nova agora que vocês estão velho? É, é uma merda. Não é uma bosta de você para e fala assim, mano, eu vou ficar ridículo fazendo isso. É, não é nem isso muito, é... Às vezes é o pensamento de que já é tarde demais. Né? Tipo assim, eu só tenho umas 30 anos no máximo, de vida, <laughs> se eu tiver sorte. Né? Já tenho 40, então, vai. Você não vai aprender a dirigir helicóptero? Eu, isso até é, dá pra fazer, eu tô sendo meio fatalista aqui, mas dá Não, pra mas por exemplo, é. tipo, pô, eu voltei a lutar, que era uma coisa que fazia tempo que eu que não tô tá fazendo Gil. Fazendo? E é muito louco de você parar e falar assim... Cara, eu tenho 35 anos, faixa branca. E pô, já, já, tenho, já tenho faixa de judô, já fiz outras lutas, então não sou tão cru assim. Mas eu sou muito novo nisso. Uhum. Então eu não tenho tanto conhecimento. E às vezes você pega um moleque que tem 20, que o cara dá um... Mas isso é bom para o cérebro, sabia? Você sempre aprender, procurar aprender alguma coisa totalmente nova que você é uma bosta assim que você não tem nenhum conhecimento entendeu se tentar aprender alguma habilidade ou ler alguma coisa que você não tem nenhuma intimidade é uma parada que faz eu já li que faz seu cérebro funcionar melhor e de um é. outro jeito ele aprende a funcionar de um jeito que ele aprende mais rápido que ele decora que ele funciona melhor entendeu mas boa parte das pessoas acaba parando ah, é. no começo porque esse medo do ridículo de você começar um bagulho novo de parar e falar assim Puta, eu não vou ser bom, ou isso é meio ridículo, ou eu vou ser o tiozão do rolê. É, eu, eu fiz Kung Fu em 2019, antes da pandemia, assim. Ah, Comecei, assim, e, pô, tava achando muito maneiro, porque é uma parada que eu falei, cara, eu não tenho nenhuma obrigação de ser bom nisso. E era maneiro, tipo, eu gostava de evoluir, ver que eu tava evoluindo num bagulho físico, assim. Mas eu falei, cara, não, eu não vou ser atleta disso, não tem que. Sabe assim, tipo assim, eu tô fazendo o que eu quero fazer, é. mas não vou. Minha vida não depende disso, sabe de. E, é maneira isso é e, mas exige assim eu é. acho que é uma coisa que você consegue ter isso a partir de um nível de aceitação próprio uhum. muito grande que a gente está o, o tempo todo até aquele papo que a gente falou de ego e tudo mais a gente está o tempo todo lutando contra o que a gente pensa de nós mesmos e o que a gente acha que as outras pessoas vão pensar de nós mesmos então por exemplo o que, que um cara às vezes que tá com sobrepeso gordinho tal ele vai para academia pensando tipo porra vai todo mundo me julgar porque eu sou gordo ah, vai todo mundo me julgar porque eu sofrango sou frango, tô pegando um pouco peso. Mas o objetivo da porra da academia é isso. A academia não começou para pessoas que pegam peso continuarem pegando peso. Ela começou para pessoas que não pegam peso ou que não fazem exercício, começarem a fazer exercícios. E, e, e é um passo, às vezes é quase um passo no vácuo que a gente tem. E, e eu sinto que quanto mais velho a gente vai ficando, mais desafiador ele é de você assumir. Porque você é moleque e você vai fazer uma arte marcial? Você foda-se. Você até cai de cabeça, você estuda, você aprende e tal. Mas, a gente, mais velho, a gente não quer assumir esse risco da vergonha, esse risco desse autoentendimento. É difícil a gente matar esse risco do ridículo e começar a testar coisas. E experiências, e fazer coisas e. e, e... É, mas na arte marcial tem um risco de vida também, né? Caralho, fala, mas... é, eu, é claro, eu caio, uma criança ela cai, dá uma cambalhota, provavelmente ela não vai quebrar o pescoço, né? Mas um velho. Se ele cai de mau jeito, acabou. Se cair aqui, já era, Bento. Não, se, o, se alguém mais velho Nossa. cai aqui, pescoço aqui, porra, basta você ver qualquer briga de rua, não num ambiente que tem tatame e tal, mas qualquer briga de rua, rapaz, você deu, levou um soco errado. Caiu ali, ó. Bateu a cabeça, já acabou. Você tá tudo bem, hein? Não, eu, eu perdi o retorno. Uma porra. Mas tá sem, assim, ainda? Acabou. Tô, tô com o retorno. Ah. Mas você vai treinar no rolê? Que não, não vai treinar no Clube da Luta. É, não vai com o Brad Pitt. Mas, é. Você tá vendo muito filme, velho. Se, que se tiver que tirar de... o sapato e a camisa pra treinar a sorte, Marcelo, você tá no lugar errado. Cuidado, cuidado, é doido cuidado. isso quando você. É... Tipo assim, fica com esse negócio, né? Porra, tal pessoa vai achar isso, mas a maioria das pessoas elas não estão nem aí. Pra... Tipo assim, elas só pensam nelas mesmo não de um jeito ruim. Assim, elas estão preocupadas com, com o dia a dia delas, o que, que elas vão fazer. Assim, se é. elas pensam em você por um segundo, é um segundo, depois já vai embora. Na tipo... verdade, está todo mundo preocupado é. se eles estão olhando para ela. Você é. está é. se sempre preocupado se estão olhando para ele. Geralmente, essa, eu, eu, quando a pessoa é, vai na academia, não sei que lá, eu sempre noto isso, que. Né? A pessoa tá focada nela Ah, quando eu fui fazer a aula do Nu no teatro hum, Que aí eu fiquei é, Você fez Nu? Fiz, tinha uma aula do Nu Macaquinhos, chama então tinha uma aula do Nu, que era uma é, aula a... né? Qual que é o nome daquele lá? Do... Macaquinhos, Oficina? Né? Não, era na Cal Na Casa dos Artes Ah, do Jato. Rio, do Rio Aí tinha uma você aula do que Nu que cagar numa lata igual o Doutor Ababinha? cara Aí tinha <laughs> a aula do Nu Mas aí eu tava tão preocupado que eu quando estava chegando perto, ele não falava, né? O professor ele falava que ia ter, mas ele não dava data para a pessoa não faltar intencionalmente. Então ele só avisava no próprio dia, Era um dia normal. Falava é hoje a aula do Nuno. Aí quando foi esse dia, eu estava lá e tive que fazer, né? Mas eu vou te dizer, eu fiquei tava tão preocupado da galera me olhar e quando eu olhei aí depois eu não era para você olhar né para todo mundo eu acho mas aí eu abri o olho e comecei a olhar e tava todo mundo ninguém prestando atenção um no outro assim cara tava todo mundo focado e com as suas próprias vergonhas e neuroses internas assim provavelmente achando que todo mundo tava olhando ela também mas não é geralmente é, é besteira é, né? você não fazer uma parada por, por, por causa da da pessoa. Você tem que falar assim, foda-se o resto do mundo, eu simplesmente tenho que fazer isso, cara. E foda-se, não interessa se alguém está olhando, se tem tá uma pessoa pegando fogo do lado, se tem um, uma geleira caindo aqui, eu tenho que focar no que eu tenho que fazer. Se quiser olhar, olha, irmão. É isso, estou meio fora de forma, e foda-se, parceiro. Pô, é, sim, não tem essa de ficar. É Senão você não vai, a vai fazer nada mais, entendeu? Não. Já sabe, se virem um bento pelado na rua. Não, pelado no não, ar. mas eu vou te dizer na academia, eu tiro a camisa, cara. E às vezes eu não tô em super. Eu vou eu gosto de correr sem camisa. Aliás, esse negócio de correr de máscara, eu vi várias matérias aí falando que não influenciava em nada correr de máscara. Quem que escreveu essa bosta, na verdade? Que eu vi em vários sites, porque é mentira, <laughs> claro. Claro que influencia. Quero ver tu correr de máscara aí, 10km, 7. eu, dez quilômetros, eu sete. tô pensando: que a academia é essa que você pode tirar a camisa? É, lá, o prédio não, dele. Um Ah, do prédio, prédio? Ah, prédio, tá. Prédio, Porra, prédio. não. Eu falo, caralho, que smart fit pra frente, mano. Fica um monte de criança <laughs> e o Bento sem camisa lá. <laughs> né? E aí, Tony? Vou dar jeito um retorno. Né? Meu ah, retorno aí, deu, deu uma burrida, mas tá, tá morrendo e ressuscitando, mano. <laughs> mas acho que é meio isso a galera tá sempre só pensando nela própria o que que ela vai fazer a gente fica com essas noides, ah vão achar que não sei que lá e tipo é só bobeira né cara? é é é, é, que é é muito difícil tem, tem, eu tenho conversado muito com uma galera da psicologia mano ah. e, e é muito louco que cada canto da psicologia cada um tem um psicologia comportamental tem uma teoria psicanálise tanta teoria junguiano tal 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 tem muito a ver com aceitação também, tem muito a ver com o ambiente que a gente cresce. E também tem a ver muito com, com as capacidades que a gente tem, cara. Eu tava conversando esses dias com. com Não, tô sem retorno nenhum. Com Douglas Flamino, que é um cara iradaço, assim. E eu tava falando pra ele sobre mentalidade de jogador, assim. Não foi? Que... Não sei se você já conversou com algum atleta. De, de já, ponta, assim. Já. Charles do Bronx veio aqui. Foi uma, uma grande uma... conversa aí. Você já parou para reparar como esses caras têm uma parada sinistra de uma confiança? Que é um pensamento dos caras, assim, quase inabalável, assim. Do tipo. Não tem como eu perder. Eu fui falar com o Falcão do futsal. Uh -huh. Eu tava falando com ele sobre um pênalti que ele cobrou numa final que ele jogou contra a Argentina, que o Brasil ganhou, <laughs> tipo, de 2 a 1 um, de virada, quase no fim do jogo, assim. Foi uma coisa mega catártica. Assim. E eu fui falar para ele, eu falei assim, porra, ei, quando você foi bater o pênalti ali, passou na tua cabeça que você ia errar. E aí o maluco pegou e falou assim: não. Em nenhum momento eu pensei que ia errar. Eu fui lá, eu sabia que ia fazer o gol, fui lá e fiz o gol. E é muito louco, é quase a antítese daquilo que a gente estava falando, do cara que não faz nada pro julgamento. Tem uma galera, principalmente a galera de esporte de alta performance, e aí eu entrevistei o Bolt uma vez, uhum. que é muito louco. O que, que Bolt faz? Desculpa. Usain Bolt. Usain Bolt. O, Bolt. o homem é? É mais rápido, rápido do de mundo. Corrida? É, é, de é, corrida. Eu não sei de esporte, Campeão, né? maconheiro, é, não sei se é. maconheiro mais. É, por isso você conhece. <laughs> cara, olha, eu queria ver, o cara fuma maconha, ele mora na, na Jamaica, eu não sei se mora ainda. E é um dos homens mais rápidos do mundo. É. E aí? maconha faz mal? Um cara é o mais, Michael Phelps, maior campeão é. de natação. É e é já agora. Mas tudo bem, vai, falar, desculpa. E é. e é muito louco você falar com um cara, você sente do cara uma parada que, assim. É uma confiança inabalável, tá ligado? Uh -huh. E é muito louco de você tentar imaginar de onde vem isso, sabe? De onde vem essa, essa parada muito louca dessa confiança bizarra, que é quase o oposto do que a gente falou. Que é o cara que não está disposto a errar, que é o cara que não tem possibilidade de errar, tá ligado? E aí, como é que você conseguiu explicar isso? É um ambiente de criação? É um treino militar? Acho que é muito feito? treino, né, cara? Assim, quando você está todo dia vivendo aquilo, você fica com uma mentalidade né, de. Criação militar, claro. O cara criou. Foi na Jamaica, ele criou sem assim, regalias, né? De tipo, ai, tudo bem, filhão. É como é que é? Não, hoje você não precisa correr, não. Corre quando você Obrigado quer, não. Devia papai. ter um pai, é um pai linha, linha casca, casca grossa, entendeu? Que obrigava talvez ele a, ele a correr, ele é o melhor, sacou? Aí às vezes é se chama tough love, né? Aquele é assim que com o Gustavo, não Não <laughs> sou assim. ainda. Ah, você gostaria de falar para os outros, Seria não? Assim? Mas eu acho que esse, esse tipo de criação, se eu tivesse mais presente ou mais fibra, eu. Talvez não desce, porque não é da minha natureza, mas eu não acho, não, não acho repreensável, assim, reprimível. Mas você acha que dá para desenvolver isso, assim? Você conseguir. Essa confiança? Você conseguir. Você é... pode fingir, né? E aí não, depois de que... tanto você fingir, você começa a ter. Tipo, você acredita que você tem. Eu acho que tudo dá para você mudar na sua cabeça, assim, cara. Tudo o pensamento, cara. A gente tem muito isso que a gente, a gente fica limitado com o negócio de ah, eu sou assim, mas é o que você quiser ser, tá bem entendendo? Tá é, eu sou assim, geralmente é uma desculpa pra pessoa é. não mudar, né? Não mudar alguma merda, assim, tipo assim, porra, ele, ele é ele bate na esposa, ele é assim, gente. Ele é de. É o, é. É o Fábio, né? Ele é assim, ele bate, não tem o que a gente pode fazer, ele bate. Mas isso aí, ele bate, não é, né? Então para, porra, muda. não é, Ele não é assim. Cara, é isso. É lógico que mudar não é você falar, ah, eu mudei, tá ligado? Assim, você fala, eu quero mudar, e daí tem um processo para isso, tá ligado? E esse processo às vezes demora muito, cara, assim, sabe? Tipo. Mas você pode mudar o que você quiser? É, eu acho, pelo menos. Né? E, é, mas as coisas que você fala lá no, no canal são mais umas coisas mais. É, um pensamento mais progressista de como a galera tem que agir hoje em dia, né? Mas... Cara, eu, eu não gosto muito de falar como as pessoas deveriam agir. Eu sinto um pouco que é muita presunção minha. Mas são, são dicas, né? de comportamento. É, eu acho que é muito mais, às vezes, um... Um, uma... um guia. É. É muito mais um pouco da minha reflexão de algo, de um problema, de um, uma hipótese de solução. Eu acredito que existem hipóteses de soluções até melhores, às vezes, que a minha. E conheço pessoas que são muito mais inteligentes, muito mais versadas. Mas essa questão, até mesmo de progressista, é uma questão mesmo que eu tento me desafiar, porque eu não quero falar só com o público do pátio, da PUC, que tá dançando pelado enquanto faz o macaquinhos. Porque abraço, eu... pessoal do Macaquinho. <laughs> Tamo junto, vem aqui no Branco. Vamos, vamos fazer aqui de verdade. É... Quanto de Pix precisa para fazer o macaquinhos? Com, ah, com bem? Esse macaquinho. Porra! Cara, que eu vou te dizer um que evento? eu conheço o pessoal deles lá, hein, Boa. cara. Boa, vamos fazer o Macaquinhos aqui no meio, Eles fizeram dança de macaco na sala de aula. Não, é um pouquinho mais, mais de, intrusivo. de artes é, visuais. Como que é, Tony? O cara, eles enfiavam o dedo no cu um do outro. Cara, é uma ah, galera de belas artes. Agora, foi Até Viu, Yuri? É, é pessoal da, da sua faculdade. E é tudo bem também no Macaquinhos. Agora eu lembrei, eu lembrei. Aquele <laughs> círculo que as pessoas vão... do é, isso, do... Conheço. isso. Conheço, é inclusive, arte, né? par participaram num clipe do Mais Banda Minha Andragonia. Olha, eles estavam fazendo macaquinho no Não, não estava, mas temos uma comunicação muito legal, cara. O vai fazer aqui no Benhô, o Bentola vai participar. Vai ficar bem no meio, né, Bentola? Igual uma centopeia, humana. É, isso é uma centopeia humana genérica, né? Vou te falar, porque centopeia humana é legal. Esse sim, sim. Não um dedo, né, mas tudo bem. Mas, pode é, pode mudar se você quiser. <laughs> Voltando pro é, bagulho, é uma coisa que eu tento. Hum. E eu tento muito ter, assim, até por mim, porque eu sinto que se eu estiver falando só com essa galera, acaba sendo muito papo muito restritivo até. É um papo meio. Eu acho que a sociedade é muito complexa. E eu vejo até mesmo pela minha própria família, assim. Eu tenho tio, cara, que é, é bolsonarista ferrenho. Boa! Cara, dá, dá... <laughs> Dos seus, é, né, é. é o cara da família. É o cara que, ele, é. em diversos níveis, ele é homofóbico. Mas é uma das pessoas que mais foram firmeza na minha vida. Que mais me ajudaram. Que mais estão predispostas a tudo. Hum, é um o que... é assim comigo também, <risos> <risos> Não, E é um cara que, tipo, ele é um cara que ele, ah. ele me trata muito bem. Ele cuida muito bem de mim. Ele é um cara que, qualquer, qualquer pequena fração de sucesso que eu tenha, troquei de carro. Uhum. O cara que ele me liga para falar: Porra, cara, vi que você trocou de carro, que foda. Gosto muito de você desde moleque, parabéns. Blá, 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 blá. Esquece, 17, hein? É. Aí é uma parada muito louca assim: Como é que eu posso falar para esse cara Fala assim, tá? Mas você não tem o mesmo viés ideológico, político que eu, então suma da minha vida? É foda, cara. A galera vive numa realidade muito diferente, cara. E, e ao mesmo tempo, é, é, por, por fazer coisas que eu faço, porra, de, eu gosto muito de futebol, eu gosto muito de luta, eu gosto muito de ir para jogo, eu gosto muito de precis... Gosto, gosto. Eu, eu gosto mesmo. Assim. Tiro, né? E ainda não. <laughs> Mas é. você nunca sabe amanhã. É, e, e ao mesmo tempo, eu, eu, você tá com essas pessoas, e é uma coisa que o que funciona no Twitter, o cancelamento do Twitter, o cancelamento do Facebook, considera a vida real, velho. Você lança um comentário que você lançaria cancelando alguém no Twitter na frente de uma pessoa, cara, é, às vezes é um pouco tipo, mano, vai no seu cu, sabe? Tipo, o que você tá falando. Volta pra vida real, volta pra não sei, o que, não sei o que lá. Tipo, pô, beleza, você pode ter suas questões políticas contra o presidente? Tem que ter, porque tá uma bosta. Você pode ter suas questões políticas com o seu não sei o que sei lá. É normal? Tem que ter. Acho que a gente tem que ter um, um limite do. Pô, tu tá saindo com nazista, beleza? Foda-se um nazista. Mas também tem pessoas que vão pensar diferente da gente. Do mesmo tempo que a gente tinha a treta, do Aécio e Dilma. Mesmo jeito que tinha Alckmin e Lula. E é uma coisa que a gente acaba virando uma massa de manobra meio louca. E quando eu tô fazendo meu conteúdo, eu penso muito nisso, do tipo assim: caralho, será que eu quero transformar meu conteúdo, a, a baixar o avatar aqui do esquerdo macho, desconstruidão, falar que eu ando de rasteirinha? É um e... caminho perigoso às né? E é uma merda, porque eu não sou assim. Porque eu não sou um ser iluminado, eu não quero ser um ser iluminado, e porque eu também quero conversar com pessoas que têm vivências diferentes que a minha, porque é legal pra caralho. E é louco, né? Que até. Nossa, tem até um... CTV, <laughs> eu pensei que era o Yuri falando <laughs> com a mente. <laughs> é, <que> eu... <laughs> é louco que, que tipo, você falou que uh, antigamente, há uns tempos atrás, Alckmin e Lula eram. Aí, eram Tony. completamente diferentes, né? Eram. Po polaridades diferentes e hoje estão juntos numa chapa, né? Então isso realmente mostra o, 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 o quão a, a, a parada toda é mutável, né, cara? Não, Tudo e... uma palhaçada, né? É, é. uma bela palhaçada. Vocês é. têm feito podcast, conversado com pessoas diferentes. Só de esquerda, cara. é Puta. Tô então... <laughs> Não, eu ia falar que é. eu também. A gente começou é. um podcast também. Uh -huh. E, a gente tem, e é um desafio até que eu dou, até mesmo a própria equipe, até porque eu quero ter essas conversas de tipo, cara, eu quero trazer aqui um policial. Eu quero aqui trazer um lutador, quero aqui trazer um jogador. E se você está com esse cara e falar assim, meu, o que, que você acha de Lula, PT? O que, que você acha disso, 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 A gente sabe quais são as opiniões do cara, mas ao mesmo tempo é um cara que tem uma vivência tão louca, que tem uma história tão legal para contar, que tem visões e percepções. Eu conversei com um atirador de elite irado. E é um cara puta bolsonarista. Só que foi uma troca tão maneira, foi uma conversa tão maneira, de eu olhar pro cara e sair com uma admiração do cara, e eu falar assim, mano, por esse maluco, ser o que ele faz e fazer o que ele faz. Não, é, as pessoas querem diminuir todo mundo numa coisa só também. É meio ridículo isso, né, cara? Tipo, é como se a pessoa, a pessoa votou no Bolsonaro, ela é o pior ser humano do mundo. Não é bem assim, tá ligado? Tipo, é uma escolha que eu acho errada é vai que o cara mas, tipo, voltou, não quer dizer não? que o que, que tudo que o cara fez que ela, é. sabe assim o cara às vezes tem muito mais valor que em muitas outras coisas que vai o cara a curou câncer e curou o câncer mas deslizou e voltou voltou no bolsonaro e aí <laughs> tem que matar esse cara <laughs> ele é ruim não, e é difícil cara e é muito difícil assim então, por isso toda vez que que porque assim eu tenho ideias progressistas que eu acho que são ideias uhum. mais liberais até do que progressistas assim você virar para mim e falar assim uma sociedade perfeita para mim Cara, você pode dar, você pode ficar com uma mulher, você pode dar para um cara, você pode ficar com uma mulher trans, com um Corrigiu homem trans. rápido que tu ia falar. Mãe. Eu falo que você pode dar para uma mulher, <laughs> ficar... não sei também, vai que é uma mulher. Você pode sei dar eu... um rabo, pode é. fazer isso. Ser... <laughs> <laughs> é, para mim, eu não me importo, porque eu acho que você pode fazer o que você quiser, foda-se. Acho que todo mundo, pelo menos, deveria pensar assim para a gente poder ser livre. Nisso, porque para mim não faz diferença nenhuma estar aqui com. você Até na hora que você não estava aqui, eu até fui falar com o Yuri. Não faz diferença ele pra mim. Ele perguntou se eu tava solteiro, cara. Ah, tá. é, não, eu já fui pedindo em namoro, pelo bem, então ele terminou <laughs> comigo muito rápido. É, eu, é. Não, eu não ligo também para essas, essas besteiras aí. E, só que ao mesmo tempo, é, é muito difícil você limitar conversas ou limitar existências. E, e eu sinto muito disso de, no conteúdo que a gente cria. De eu tentar sempre estar tá deixando uma porta aberta para entender que um cara que vai, às vezes, querer entrar nesse conteúdo, talvez ele não vai ter uma aceitação 200% do que eu penso. Às vezes ele não vai querer pensar ou seguir o mesmo estilo de vida que eu sigo ou do que eu seguiria, do que... mais Pior que eu tava eu tava no Rio, olha só... Desculpa até te interromper, mas estava no Rio, conversando com a galera na faixa dos, sei lá, 50, 60. E aí, só cara... Só <laughs> Não, é, só mesmo. E aí chegou num momento, cara, que é... To, todas essas pessoas começaram com uma parada assim é, sei lá que conversa que rolou mas que eu não quero eu não queria ter um filho gay e aí o outro é, é porque a pessoa não pode falar isso mais que ela não queria ter um filho eu acho que ninguém né quer de verdade ter um filho gay né porque às vezes a pessoa sonha que ele tem uma família eu não sei que lá, netos eu falei caramba cara que isso né e aí você não queria pode que o Google você que eu falei por tanto faz cara é, se ele for gay ou não, entendeu? É, ele já é... colocou o nome do filho de Gugu, cara. <laughs> que idiota. Mas eu falei... Cuidado é é... com o ar-condicionado, hein? Mas eu falei... É, claro Deixei longe não, do ar-condicionado. E, aliás, é... <laughs> algumas pessoas... <laughs> até... daí. Algumas pessoas até é. ficam querendo né, que, as... que os filhos tenham alguma coisa especial, né? Que elas julgam só pra ter alguma coisa na vida. Pra, tipo, ficar falando ou militando ou ter uma causa <laughs> de militância é, é. justificável sim, entendeu meu filho tem não sei o que lá meu filho não sei o que precisamos aceitar tipo assim é um encravado em criança sim meu filho sofre de um encravado e precisamos falar é, é muito... sempre quer ter alguma coisa especial sobre sobre é. o, o filho mas para mim sei que eu não sei que não faz a não mínima é, a diferença assim isso que é. você não pode ter uma família artificial no sentido que você Adota um monte de gente, pode ser com um cara ou com uma mulher, tanto faz. Cara. Pode ter família, não tem mais. Essa ideia de ter uma família que é um pai, uma mãe, um casal de filho, porra, cara. Alguém quer esse pesadelo para a vida? Não, na boa, cara. Maldito pesadelo você ficar com. Né? Nessa Constituição aí todo mundo senta às oito para ver a novela. Filho, vai pro quarto, já fez da vez de casa. Amanhã a gente janta junto. Nossa, cara, dá um tiro na <laughs> minha cabeça logo é. antes que só aconteça. Bento abraçou o niilismo. Não, não é niilismo, mas, porra, às vezes eu, eu acho que, sei lá, as coisas deviam ser mais soltas, né, cara? Sem essas institucionalizações malucas, de, sabe? Sem ter burocracia por trás de, sei lá, amor, né? Você bota umas é. camadas burocráticas. Você ou... é, viu o papo que tá rolando nos Estados Unidos? Bisonho. Mas rapidinho, você põe em prática todas as paradas você prega? cara eu tenho é eu tenho tentado muito e é uma coisa muito difícil de não falar nada que não seja algo que eu faria ou que eu faça, e isso é muito difícil algumas coisas ajudaram muito por exemplo a gente fala de, falava bastante de modo hoje em dia a gente tem falado um pouco menos cara você vê uma foto minha antes de começar o canal e depois cara mas parece que eu morri e voltei Parece que trocou o ator no mid-season, tá ligado? Voltou, Entendi. fizeram um recasting ali. Mas eu notei quando você chegou, você e... tava com um cheiro ótimo. <laughs> sem exorção. Eu até comentei, eu falei, porra, perfume bom. Chama Leblanc. Leblanc, né? Leblanc. Porra. É... Mas, por exemplo, principalmente de comportamento, cara, começou a fazer terapia fez bem pra caralho pra mim, assim, que é, e lucidou, e estudar psicologia também, e tá conversando com psicólogos. Ajudou até mesmo a resolver problema. Falar de relacionamento com psicólogo. Caralho, como eu resolvi tanto problema de relacionamento meu. E eu consigo ver do cara que eu era aos 15 anos, que a Gabi conheceu. Acho que foi aos 15. Pro cara que eu era aos 20 e poucos, quando eu comecei o canal. E pro cara que eu sou hoje, eu sinto que tem muita coisa que eu fui aprendendo no meio do caminho e praticando por contatos que eu tive, por experiências que eu tive, que eu olho e falo assim, caralho, mano. Eu tenho vergonha do que eu fiz há tanto tempo atrás. Eu encontrei uns amigos meus de faculdade e, e foi até um... Mano, muito louco, assim. Tipo, ah vamos fazer um churras aqui em casa pra gente trocar ideia tal, não sei, tal. e tal. Chegou um amigo meu e falou assim... Caralho, né? Você lembra que o Edson era sujo, né? Era tu? É. É o sujo? Ele é? Tá essa, é sujo? Eu, Por quê? Porra, mano. Só falava merda. E, tipo, não. Cala a boca, mano. Ah, não era de higiene, não. Não, não, não. Ah, é, tá. Talvez, sei lá. É. Tá. Pode, posso, posso ser. Não. E aí, o cara virou assim: ah, era sujo, né? Só falava merda, não sei o que você fala. Eu é? Olha aí, cara. E... Falaram que 76% falou que sua tatuagem é cafona, cara. cafona, né? E... Pô, mas aí foi chantageado pelo. O quê? Pelo chat, hein? O, é, o sim, sim, pô. Cadê o não? É, eu acho que a galera botou no não. Sabe, posso dizer no o segundo que, sim, né, talvez? Sabe o que, que é cafona de verdade? Vou estar tá em enquetezinha de YouTube, <laughs> e... entendeu? Sentiu, é hein? De verdade, Sentiu, hein? Sentiu, né? hein? Pois é. Cara. Uma corda. Mas. Nem vi que tinha dois sims ali, cara. Eu tento muito praticar, cara. Porque é muito difícil. Eu acho que, principalmente quando a gente cria conteúdo, você tem que muito praticar o que você vive, assim. De uma certa maneira. Porque senão acaba sendo uma hipocrisia, acaba sendo. E o público pega, velho público pega. É, as pessoas odeiam isso, né? Parece, é. né? Tipo, se a pessoa olha e fala assim, pô, se eu falar aqui, sou vegano, não como carne. E amanhã eu tiver com... Você é vegano? Não. Já Você mais falou fala, aqui, cara. <laughs> Você fez o um corte do... É. É, e eu aparecer amanhã com baby beef, cara, a galera cai em cima. Por isso que eu acho que é tão importante às vezes falar mesmo, tipo, cara, eu sou merda. Tipo, eu sou muito pior hoje, tipo, sou muito pior hoje do que eu vou ser amanhã e depois de amanhã, depois de amanhã, espero que eu esteja melhorando de algum jeito. Mas desculpa qualquer coisa, tá ligado? É, a maioria das pessoas é, é fraca e ridícula, né? Porque vamos dizer, eu sigo você, você é vegano. E aí um dia você come carne, eu vou falar, putz, que merda, eu achei que o cara era vegano. Fim. Você acha que eu vou ficar revoltado? Eu acreditei que você era vegano. Perdeu mais um seguidor, não sei o que é lá. Você acha que eu vou ficar nessa co comoção? Só se eu for uma pessoa totalmente fraca, sem personalidade, sem vontade própria, sem pensamento próprio, que precisa de uma outra pessoa para saber o que, que eu vou pensar sobre um assunto, ou, ou vejo catarticamente naquela pessoa eu mesmo e aí julgo ela para um comportamento que eu acho que ela não deveria fazer, sendo que ela sou eu. Ah, mas o cancelamento é isso, velho. É. Porque tem níveis de cancelamento, assim. Se você é para para ver, tem o cancelamento do. O cara que chutou uma velha. Quer dizer, porra. Normal. Da... <laughs> junto. Depende da atitude da velha também, que tem <laughs> umas também que às vezes até pede. É. Brincadeira para senhoras de idade. É, se for uma velha nazista, não É, sabe. pô, aí. Não chutar ninguém. E tem aquela do cara. Pô, e puta, tem... o cancelamento mais bizarro que eu já vi. Vocês viram o do Aziz Ansari? É, eu vi esse cara, né? É. A do Aziz Ansari. É uma parada muito louca o cancelamento dele, que não dá para você entender o que é. aconteceu e, e até mesmo o jeito como o cara lidou. Era uma época que estava muito, ele pegou uma época também que era uma loucura desse movimento é. do mito, ele pegou é ponto de ebulição do movimento, então ele foi engolfado, englobado em toda aquela aquela raiva que estava tendo no momento e aquelas manifestações, então ali não tinha muita importância quem fosse selecionado naquela época ele ia cair na, na mesma ali foi uma a época de de é, bruxas e volta. ele ainda estava muito né comprando todas as brigas desse tipo então assim, tá? ele ficou ele ficou meio que em volta do que ele ficou construindo também ele é, foi um negócio é. meio foda assim. e o dele tipo você para para ver é uma coisa que é relativamente Parecia que era Fato um bad date, acontecer. né? É, um tipo, bad date, era um... não sei é, o que lá. Pelo, eu não sei direito. Pelo, Tava re, bom. pelo relato, é tipo, uma menina que foi pra casa dele, ele quis transar com ela, não quis, ele, ele quis um pouco mais, e daí acabou, e foi isso. E ele não fez nada. É. Ele não, não agrediu eu ela. Não... E aí, do próprio relato dela, tipo, ele não agrediu ela, ele não forçou ela a nada. Ele não fez nada, mas ele foi assertivo. E aí ela foi embora, ele pediu desculpas no dia seguinte. E aí ele foi cancelado. E aí é uma coisa muito louca, assim. E a gente. E tudo bem, eu posso estar aqui subjetivando muito isso. É, história. não é só lugar de fala, né? É. Vamos parar. Mas. <laughs> <laughs> <Cara, chegou> que <aqui. risos> coisa que é, me bem, cara. Mas é, é muito louco, assim, porque quando a gente pega esse tribunal da internet e acaba virando um, um cancelamento, às vezes, às vezes as pessoas não sabem por quê. Estão cancelando a outra, mas estão cancelando. É porque elas fazem parte do é, às tem... vezes do mapa tota que muito cinismo também, né, cara. É. Tipo assim, é... O Regis Tadeu é cancelado. É. Né? É. Nunca Pô, você nunca vai pisar, nunca vai pisar aqui mesmo. Mas tirando isso, cara, tipo é um cinismo, assim, sabe da galera de tipo assim, a maior parte dos casos assim, eles sabem o que está acontecendo, mas eles querem se sentir superior, a uma pessoa que está na mídia por algum motivo e eles vão no negócio só para falar, ah, eu, eu posso falar mal dele agora. Sabe assim? É tipo. É, eu parto do princípio que se você tá em evidência, 90% das pessoas te odeiam. Já. De graça. E elas só tão esperando um de. Vocês podem gostar, assim. Olha lá o Fulano. Ah, eu dou risada. Mas secretamente, ela fala assim: é ah, aquele vagabundo lá que tá na TV, que eu podia estar. Tá. É, olha lá. Nem, Ali, nem, ele nem aproveita o que ele tem. Ó. Do lado da Dani Calabresa. Olha é, lá. Não, Mas é então... que é bom ver cair, né, cara? Se você parar pra ver, a gente. É, é, é bom ver a ascensão e a queda. E a queda, às vezes, é mais divertida do que ver a ascensão. Acho é. que é um filme, né? Eu, não, é, eu sei não sei se eu não gosto, se eu gosto muito eu de acho, ficar vendo. Eu acho ruim, cara. Tipo, A galera se fudendo não, muito. Não, não, assim. não tô falando, mas a, culturalmente. Ah, sim. Pô, você para para ver. Lembra o OJ Simpson? É porque é interessante quando Porra. é uma pessoa que, teoricamente, tem tudo e ela ainda é levada a cometer uma infração. Mas é que as pessoas esquecem que as pessoas são humanas, né? Uhum. Não interessa se elas têm um bilhão de dólares ou é, foda, 20 eu acho reais. Uma aí, cara. Tipo o Will Smith mesmo, que eu fiquei putas com ele, dele dar o tapa lá, falei pra caramba disso aqui. Você ficou putasso com ele dar o tapa? Que achei isso uma arrombadaço. E já tá acontecendo, que eu falei que ia acontecer, né? Ontem já foram no Dave Chappelle, né? Antes de ontem, atacaram o Dave Chappelle, isso vai virar uma coisa comum agora, assim. Eu, eu eu, eu, eu tipo, entendo o se seu. Eu, eu, eu fiquei mais do lado do Will Smith quando rolou a treta. Não, o Will Smith, puta, arrombado. Cara. Mas assim, quando, quando começaram a cancelar os filmes dele, essas coisas, eu falei, porra, ele já é demais, tá ligado? É. É que eu acho que o, a coisa do Will Smith acho que foi tão. E assim, eu entendo. Cara, uh -huh. você tá 100% certo no que uh -huh. você tá falando. Não tô falando que você. Acho que não são duas máximas que, que debatem uma com a outra. Eu consigo olhar que ele ficou muito à flor da pele. Ele devia estar tá passando por uma parte de coisa. A cabeça de ver ele tava. E aquilo ali foi um estalo é, e aí não. aquilo causou uma agressão que tá errada, agressão, mas não, eu mas consigo entender o lado humano. Ninguém acha que ele tá, ele não acha que ele tá certo, a mulher é. dele não acha que é. ele tá certo, ninguém acha que ele tá certo. só no Brasil aqui que foi a galera, ele foi proteger a mulher dele, mas é um bagulho que tipo só aqui que aconteceu. Nos Estados Unidos a galera toda repreendeu ele. Porque, velho, você não, você não faz isso. Você não chega numa premiação e dá um tapa em alguém. Né? Não funciona as coisas É assim. que a gente é muito passional, é, né, brother não, Acho que a gente tem muito funciona. isso. De... Tipo assim, não é como se ele não tivesse 40 anos no show business, sabe? Ele já fez piada ah. de careca em talk show, sabe? já fez, sabe assim? Ele mesmo já fez. Sabe assim? Não é, tipo... Não tem desculpa porque ele fez. Mas, assim, dito isso, eu acho que ele tinha que ter penalidade no Oscar. Uh -huh. Porque, velho, você não chega num evento desse, faz isso. O exemplo que você dá é horrível. Mas, assim, a partir do momento, ah, todo mundo vai cancelar todos os filmes do cara. Não é assim, cara. Beleza, o cara foi lá, pediu desculpa, beleza. A vida segue, tá ligado? Assim, é o que eu penso, pelo menos. Tá é, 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 que falo, é que eu falo que você tem, um, é. tem, tem uma bagagem muito forte de comédia, né, mano? Você hum. tem um, um histórico muito foda. Sim. E é sempre muito legal ver um pouco desse. Pelo menos pra mim, uh -huh. como quem gosta de comédia, mas não faz comédia, é muito legal ver a galera da comédia falando, assim, né? Porque vocês têm. De todos os. Cara, você não. De tudo que a gente tá vivendo agora. Uhum. Comédia que mais se fudeu É. é de, tipo, são... antes a comédia era uma baba de fazer, porque você meio que fazia, se uhum. fosse uma bosta, fuda se Se fosse boa, era boa, se fosse boa com umas piadas ruins. É só um idiota falando, é. uma merda. É. Tipo, assim, oh, era às vezes sa ele sa erra. Sa Sabe qual que é o exercício que tem que fazer? Toda vez que tiver alguém fazendo uma piada no palco, você imagina que ela é dá mastor pitaco, tá ligado? Uhum. É isso, cara. Um comediante é isso. Ele tá lá em cima pra fazer você rir, cara. Assim, não, é, não é pra você levar a sério o bagulho. E, tipo, a galera fica levando a sério como se Não, mas você pode falar tudo? Ela fala, ah, mas não mas É 10 é, é é. segundos que alguém fez uma, falou alguma coisa que você não gostou? Ah. É, Segue. Sozinho, tá aliás? E quando você que é o um cara que é. escreve pros outros, mano? É. Como é que é o processo seu, assim, de tipo. Não, mas deixa eu falar. Na época ah. eu vi lá. Isso daqui. Da, da, ah. eu, vários no meu Instagram, aqueles stories lá. Que homem, o é, Smith. Que, que homem. Que homem defendendo. Eu, eu acho que eu falei a mesma coisa que ele. E aí, no, no, no ah. próximo, próximo post, aí, numa outra postagem, é, gente, mais compaixão no mundo, ah. mais amor. Onde está o amor? O o onde está a Smith, compaixão no o mundo? O cara foi lá, deu Pô. um tapa no Chris Rock, que é um ícone, cara. um cara, tipo, é, o tipo, mínimo que ele tem que ter de respeito com o cara, assim. E deu, dez minutos depois, eu quero ser um vessel of love. É. Você está completamente maluco, cara? Sim, não. Aliás. E, tipo assim, isso sem analisar Friamente o negócio. Uhum. assim, a piada que ele fez não é ofensiva, cara. Tipo assim, ele olhou pra ela, o que aconteceu foi isso. Assim. Ah, é? Ele tava na frente, ele viu a, a, um casal que ele conhece, que ele já conhecia, viu que ela tava com a cabeça raspada, falou, ah, você vai fazer DJ dia dia em dois, que é com a Demi Moore, gatíssima, tá ligado? Uma piada mais... Mais Flat morna possível. As... E daí no outro dia a mídia começou. Uma pessoa doente. Cara, tipo assim, pareceu que a mulher tava com câncer, entendeu? É, é que tem muitas. Con... É, é, tipo o assim... caso do Chris Rock no é, mesmo, é muito louco, que tem muitas condicionantes bizarras. Tipo, uh -huh. o Chris Rock sabia do que a Jada tinha? Não, não sabia. Então, se o cara não sabe, é muito uh -huh. difícil você julgar. E, e, e acho que nem. E, tipo, eu, eu, eu falo mesmo. É. Que nem eu te falei, não acho que você esteja errado. Mesmo, você uh -huh. assim, acho que você tá muito mais certo do que eu. Que eu vejo muito esse assim lado humano de... Eu acho ali que o cara tinha problema. Eles fazem essas é, conversas aí é. nessas mesas vermelhas. E aí uh, eu aposto que ela namorou aquele Tupac, né? E aí, eu aposto que o Tupac era um rapper, hardcore, né? Resolvia as coisas lá com a arma na cintura. Então, ficou muito, com certeza. Você cor... escutou isso? O que você repetiu isso algumas vezes? Mas, cara, ela namorou ficou... com o Tupac faz 40 é, anos. É, mas eu <laughs> duvido que não tenha entrado em evidência conversas de tipo, esse era o homem, uhum. esse era o homem de verdade, mesmo que em subtexto. eu duvido que o cara não ficou com essa merda na cabeça e falou, vou também. Eu sou um homem que defende a minha mulher, igual o que eu vou ali. Só que escolheu tudo errado pra fazer. Um é, momento. e só lembrando também que ele viu que, que ele exagerou na, uh -huh. na, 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 na forma e na ação dele e pediu desculpas, né? Sim. Pro, é, pro é. Chris Walk e a... até pra academia. Não, então... que eu, eu, eu fiquei putaço. Assim, no primeiro dia eu não fiquei putaço. No primeiro dia eu falei, caralho, que loucura. O que, que é isso? Aí quando eu fiquei vendo a reação das pessoas do Brasil que eu fiquei putaço. Falei, véi, vocês estão completamente loucos, cara. Como assim? O cara vai subir no palco do Oscar, dá um tapa na cara de um ícone, tá Assim, porque ele achou uma piada com. Sabe assim, não, isso não se faz, tá? Ligado? É, tipo assim, ele, ele é bem treinado já de mídia, talvez Sim. uma das maiores pessoas do e, mundo, para saber de que de você não comédia, faz né? isso. E de comédia, é. sabe? Ele tem entender o que é um álcool, o que é. é a vida real, né? Ele sabe diferenciar é. o que é isso. Essa celebridade já perderam contato com a realidade, que eles não sabem mais o que, é que tá no mundo real. Ah, ele deve não. achar que ele tá no filme ali, que é. ele tá no Bad Boys 5 e que tem 30 segundos. Ele pode fazer o que ele quiser as pessoas o tratamento real era remover uma pessoa que agride outra num evento desse inclusive né? eu acho até o, o, esse lance da, do Johnny Depp aí mudando completamente de personalidades Isso. mas até esse lance do, do Johnny Depp e da Amber é tipo tá virando um palco meio que de teatro ali né circo. cara os caras estão né? tão atuando esse é um espinheiro mente né cara porque esse, esse daí é um, é um... É tantas condicionantes, porque o, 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 antes de a gente falar isso, acho que é muito importante falar, que acho que é sempre uma coisa muito importante falar de, desse caso específico, é sempre falar que mulheres são muito vítimas de violência doméstica. Existe quase um, um... Pô, a gente precisa ter uma delegacia da mulher no Brasil pra falar disso, que é um bagulho sinistro. E, e é uma, às vezes uma questão financeira, às vezes uma questão de violência, uma questão de abuso, então precisa falar porque existe, é real, é praticado, porém homens sofrem de violência doméstica também, talvez não na mesma intensidade ou do mesmo jeito, e o caso da Amber Heard não pode anular outros casos de violência doméstica que existam, porque vira quase uma coisa do tipo a nágila do Neymar, sabe? Fulana sofreu um caso de estupro. Falei, ah, pô, outra Nágila aí, que nem foi, tentaram fazer com o Robinho. Robinho, cara, o cara que foi acusado, o cara foi condenado, ele é um estuprador pra corte italiana, e ele tentou usar a cartada da Nágila. Falou, ó, mais uma Nágila aí. Então, acho que é sempre importante fazer esse parâmetro, porque hum. esse caso dá claramente para ver que tinha muita coisa errada ali com aquela mina, mano. É, ali eu acho que parece, né, que o Johnny Depp, sei lá. Mas também, cara. Eu vou te falar, olha, essas pessoas são milionárias, bilionárias, cara falam, elas que se entendam, você acho que eu vou é cara. <laughs> Por favor, cara, uma pessoa uma é. tem 50, processando a outra por 50 milhões. Você não abre nem um fofocalizei ali? Não, eu sim, eu vejo no meu... No meu é não vi nada, no, meu no meu Instagram no meu Instagram, no meu Facebook pipoca, é isso? O negócio de cagar na cama foi você que me contou. É, viu? ela cagou na cama Essa do de cara. cagar na cama é bizarro Cortou o dedo do cara, sei lá, e parece que ela tá atuando em vários momentos do, do julgamento, que é, telev é televisionado ao vivo, né? Uhum. Lá. Eu acho que foi a ideia do Johnny Depp, até. Pelo que eu li foi a ideia do <laughs> mas, mas aquilo lá virou é um showbiz, ter... ver. Virou show, showbiz total aquilo. Mas ela, se eu não me engano, eu cico, posso estar tá né? enganado, tá? É muito comum televisionar em casos. Tanto que, lá. que tem... É lá, lá fora. É muito comum. É Só muito mais que tem comum... uma autorização, magista. acho, da pessoa. Cara, Não, eu sei, sei que tem alguns... Você já viu aqueles vídeos que viralizam, às vezes, do juiz falar coisa impressionante pra mulher na sim, corte? Sim, sim, já vi vários lá. Porque é... aquilo é meio que comum, assim, algumas cortes serem, serem televisionadas ou pelo menos filmadas. Então, é alguma coisa dos gringos que tem um direito deles, é completamente diferente do nosso, então é muito difícil até de entender, às vezes. Mas é foda porque o, o, esse lance dos famosos... você tá muito... Queria muito ter... Essa elevação espiritual do bem. Como assim? Do quê? De ah, foda-se, os famosos. Ah, não, eu, eu acho porra, Mas é que, mano. É ridículo isso, cara. Mas vira muito Essa espelho cultura, da realidade, né? às vezes, tá ligado? A galera acaba usando muito, acaba pautando muito a gente esses casos. E é uma coisa que a mídia faz muito, né? Profissional de mídia, vocês já trabalharam em grandes veículos, vocês sabem quanto que uma coisa que acontece acaba virando pauta por semanas. Então, tipo, pô, a novela das oito tá rolando o caminho das Índias. Então, gente, vamos fazer aqui uma piada com o indiano. Vamos fazer uma pauta de comportamento com roupa de um Saco, cara. É. Mas, mas é o jeito que a mídia vive, né, cara? Sim, não tem sim, muito. Sim. A gente. Se fosse fazer aqui um. Só acho que não. Não, não tá mais tanto assim, né, cara? É, tá um pouco. É, tá um pouco aí. Ah, não. É. é, é, é você, vai falar, você vai não falar da Marvel? Não, é verdade. É se verdade. fosse fazer uma paródia de desenho animado, você não faria alguma coisa? É, então. talvez não mas por causa de criatividade mas seria o caminho mais fácil é do... com essas redes sociais com esse negócio não tem mais com essas pessoas se escondendo não tem mais como ninguém se esconder de nada não tem mais como ninguém ser anônimo não tem mais como ninguém ter um comportamento minimamente excêntrico em algum lugar não tem mais como ninguém fazer nada uhum. isso só vai piorar até todo mundo decidir que tem a I I camera que todo mundo tem que ter em casa filmando você o tempo inteiro para melhorar o o comportamento do seu inteligência artificial, sei lá, qualquer bosta aí, vai ter um negócio de filmando o tempo inteiro daqui a pouco, entendeu? E aí você não vai ter hum. mais na, nada, nada vai escapar o olho do grande irmão jogador do mundo, entendeu, velho? E as pessoas vão viver nesse constante medo de fazer qualquer coisa, todas enfurnadas em casa com uma super TV do mas tamanho já tem. da. da... Ah, mas já é, mas já, assim, tem. já é, mas vai piorar, é, tipo assim, meu velho. A vez. gente tava falando isso hoje no carro, assim, tipo assim, é impossível a gente falar do jeito que a gente fala na vida real, porque, tipo, as pessoas não sabem entender o que é brincadeira, o que é sutileza, o que é. Todo mundo vai pegar e, sabe, você não, não fala do seu do jeito que a gente na mano. vida real. Não, o quê? É, é, é muito louco. Eu tava conversando com o pessoal que trabalha comigo, que é mais novo, ah. e os moleques estão falando, cara, eles não postam nada das conversas que eles têm, porque eles têm medo de ser cancelado. Gente que não é nem famosa. Então, tipo, o cara fala, cara, uma, uma conversa que eu tenho às vezes na minha roda de amigo, de coisas, de coisas que a gente pensa, ou de fala, ou até dúvida, ou até anseio, ou até tipo, ah, eu acho que tal coisa não é tão errada assim. Eu jamais faria isso na internet porque eu sei que você ser cancelado. E, às vezes, é uma coisa do tipo... Esse nem é famoso. Como é que você não, vai ser você cancelado não se você pode... não é de ninguém? Não, você não pode nem tipo... questionar as coisas. É. Você não pode nem te questionar qualquer coisa que já está pré-estabelecida como o um único discurso possível. Se você questiona, aquilo você já é seu lixo, lixão. Como é que você não, questiona será? isso? É uma coisa muito de... Talvez de... Grana, né, cara? Publicidade, porque tudo vai para isso, no fim, né? Tudo vai para alguém ah, que te patrocina porra. e que... É, é tu... dinheiro, o mestre. É. Mas você sabe, por exemplo, a gente ah. que tá fazendo isso, a gente ah. vive por certas... Uhum. Precisa pagar a conta, não é barato ter isso daqui. Uhum. E você uhum. sabe, por exemplo, porra, vamos defender aqui um certo regime que aconteceu entre a década de 30 e 40 ao vivo, fala, pô, acho que tinha que voltar a galerinha de vermelho. Você sabe, às vezes, uma coisa que, tipo, puta, isso aqui... Eu sei que cola com o patrocinador vira uma loucura e é uma ideia torta e é uma coisa errada, e isso acaba queimando. Eu sei que certa discussão às vezes nem é pertinente para a gente ter, ou pra gente fazer. Ou às vezes tem certos BOS que você assume e fala, tipo, não, pô, eu acho que isso é isso, e, meu, defendo até o fim. Sabe? É, é difícil, assim, porque as escolhas elas têm consequências, e quando você. A gente é figura pública, você começa a ter que tomar umas decisões, cada, principalmente hoje em dia, cada vez mais tateada, porque às vezes é o fim de um projeto. De Inco certa forma. Te incomoda muito, assim, a galera te encher o saco na internet, assim? Cara, eu, eu me incomodo mais... E, e assim, puta, tinha tanta coisa pra gente falar, velho. E... Eu acho. Eu me incomodo mais porque eu sou cancelado às vezes pelos dois lados. Uhum. E isso é foda. Que é tipo... Ah, isso que você falou foi machista. Mas uhum. você para e fala, porra, o que, que eu falei? Somado, é, eu tô quase morrendo. Que bom que minha camiseta aqui é anti-suor, tá? Tech shirt, bem ur... Quanto? 12? 12. 12%. 12%, 12%, 12% de desconto. tá? Que bom que eu tô aqui com a minha insider, que <laughs> tá assistindo esse maravilhoso episódio aqui. <laughs> é, não vou ficar com CC, antibactéria. É, decorei o briefing. Tamo é, junto, insider. Eu sou cancelado pelo cara que me chama de machista. Uh -huh. E aí o pessoal para e assim, cara, onde um é que eu fui machista aqui, velho? Porque às vezes você para e você fala, tipo. Fui lá e peguei uma mina. Pô, você foi machista. Eu falo, Fui. É, porque você falou que você vai pegar uma mina, como se a mina fosse um objeto. Você é a mulher. Eu falo, não, eu falei uma gíria que todo mundo usa no rolê. Se a galera fala isso pra você na, na vida real? Jamais, na vida real, não. Não, não isso na internet. Na internet. Não. Ah, tá. E às vezes eu sou cancelado pelo outro lado. Que é tipo. Caramba, você falou que arma é ruim. Ah, você não é machista? Ou, ah, você defende as minas, porque você é um feminista, porque você acha que as mulheres têm que ter direito, porque você não é um Red Pill, você não é um migto. O que é Pill, cara? Porra, é quase tipo o Bento. O que é Que é os caras que não querem mais namorar. Ah, tá. Sim. É. Então Red Pill é quer dizer isso? É, tem, tem. Puta, é que tem vários conceitos. Tecnicamente a galera que assistiu Matrix. Hum. É que eu não e quero é. namorar, eu quero esperar estar bem rico para namorar, meio. Vai <laughs> é, demorar, hein, pessoal, mas não. vai chegar lá. <laughs> mas é muito mais um, um movimento que os caras têm de. de... É. é que tem várias variantes, eu vou tentar ser bem tá. resumido aqui. Eu tô perguntando porque acho que já falaram disso algumas vezes aqui, eu não faço já. a mínima ideia do que, que é isso. Porque tem de tudo: tem o pill da política, tem o é. pill da sociedade e tem o pill de relacionamentos, que é mais a galera que a gente me paciência, às vezes. Aham. Uh -huh. Que os caras que acabam falando que as mulheres dominaram as leis do Brasil uhum. e da sociedade. Mentira. Que todas as leis são a favor das mulheres. Que as mulheres mandam na sociedade e que tudo protege elas. Uhum. Que elas querem pegar todo mundo. É igual a ditadura gay que eu escuto esse papo. Também. É isso, é, é a mesma coisa. <laughs> e aí os caras resolvem tomar red pill eles decidem parar de se relacionar com mulheres. Porque eles não encontram valor nas mulheres é e eles mesmo. acham que eles vão seguir ser melhor dentro disso. É. Existem outras variantes, que é esses MIG que são a galera que defende men going their own way, que é bem parecido com o Red Pill, que lá fora até tem uma discussão muito forte de leis que os caras tentam discutir, por exemplo, e são até coisas que são pertinentes, de discutir tipo, tá, por que, que quando o homem se separa da mulher, a guarda é automaticamente da mulher? Por que, que o pai também não poderia ter e a pensão fosse uma coisa compartilhada, não fosse só o cara de pagar e fosse a mulher? Uh, por que, que existe pensão socioafetiva, que é uma coisa que é uma discussão muito nova e recente? Mas aí, por exemplo, essa galera Red acaba pegando e falando assim: ah, a Lei Maria da Penha é uma lei contra homens, que quer oprimir os homens, porque a sociedade é uma sociedade feminista que quer castrar os homens. E acha que os homens... A galera tá completamente maluca. É, né, eu vou cara? te falar, a verdade é que nenhuma lei aqui serve pra porra nenhuma. Não é só a Maria da Penha, não. Nenhuma lei aqui serve pra nada, cara. Sacou? Tá? Tem lei anti-pirataria. Eu o o que é mais, fala como é... no Velho Oeste. Você mas mas é, é Acho que tem é lei anti-pirataria. E aí, você vai ali na, em qualquer lugar, 25 de março, você tem, conta tudo de pirataria, aí tem lei para não sei o que lá, aí tá todo mundo matando todo mundo, tá livre, aí tem lei para não sei o que lá, e tá todo mundo fazendo toda a merda possível, e tá, aí tem um monte de lei, e aí? Aí vamos criar mais uma lei para ninguém respeitar, aí vamos mais outra lei, e aí ninguém respeita a outra <laughs> lei também, <laughs> fica criando um monte de lei, em vez de porra, fortalecer as penas, as as sentenças, reformular esse esquema de presídio aí, que é ridículo, e, ref e refazer as sentenças para pessoa que mata alguém pegar a vida inteira na cadeia, 60 anos, não sai em cinco anos, eu vou, mato você, você aqui, tô fora da prisão em dois anos. O Pedrinho Matador tá dando palácio é, motivacional, aí, tá? Um grande abraço, irmão. Não, você quer que alguém deve qualquer coisa <laughs> sério aqui? A pessoa não né, vai falar o quê? Pô, né? Ah. Delegacia, vou fazer uma delegacia da mulher. Pô, por que, que você não foca em fazer a delegacia que já existe funcionar? Né? É foda. De falar, vou criar uma delegacia para cachorro. Ah, é. Então vai ser igual a bosta da delegacia que já existe. E a outra vai ser. Aí ah, vou criar um monte de delegacia para nuvem, para um monte de coisa. Pessoal, tá? se essa é a sua primeira vez, eu sou o Yuri Moraes, eu sou Bento Ribeiro, esse é o Ah, eu queria saber qual é a finalidade. Eu, eu sei que eu hum. sou parecendo um da Atena da vida, mas, porra, cara, por favor, né? Eu tenho que fingir. Quando eu vejo alguém, Sim. ah, eu acredito na justiça que do Brasil vai ser feita. Só se ela for feita em outro país. Porque ah, não, mas não a gente vai não tem. aqui. A gente, é? não tem. a gente não tem. A gente não tem. A gente não tem. Quero Existe. que a justiça seja feita. Dá um tempo, cara. É desculpa, daí os caras não gostam de você, o só de pior. Porque se eu faço desculpa. uma matéria, um vídeo falando. É. Pô, você tá com um problema no seu relacionamento? Senta com a sua menina e conversa. Vai tomar no seu. Como assim conversa? O é. certo é não se relacionar com mulher. Porque a mulher. É, é... A coisa de, de gay, mulher. É. Que com os bro, bro, homem que é homem, gosta de homem, porra. Não é hum. coisa de mulherzinha. E aí eu fico um pouco nessa, que é uma coisa meio louca, que é quase os dois extremos, do tipo. Se eu falar pro cara, ouve sua mina, os caras xingam, os loucão xinga Se eu falar uma coisa, termina com a sua mina, não sei que lá, tem aí, aí puta, você vai pegar, por exemplo, as Had que são as minas feministas. Rádio Femmes. Que é o outro extremo louco, assim. Mano, ah, é... tô descobrindo milhares de termos. Esse viu? é. Um é Olha aqui pra gente falar aqui no Benhoi, cara. Esse porque é punk. É muitas novidades aí, cara. Rádio e... Femmes. E... e. qual e o outro mesmo. Mango. Miguel. Miguel, porra. E. <laughs> porra, outro dia eu fui cancelar. Cara, fui... puta, teve uma parada que foi cansativa para mim, assim. É. A gente faz muito vídeo de sexo. Que é um papo que a galera não tem. E aí a gente tinha feito um vídeo sobre o pênis. Rapaz, entende o seu pinto. E foi um vídeo que deu muito certo. A galera falou, cara, que legal, não sabia que... Lave o pinto, era é Não, entenda o seu pinto. Ah, entenda. Eu, cara, não sabia que isso aqui acontece na fase de adolescência e sai. Eu não sabia que isso fica por causa disso. Eu falei, pô, se isso aqui deu muito certo, vamos fazer uma pesquisa legal e vamos fazer um sobre vagina também. Por que se o pinto deu certo e a galera gostou, acho que é legal fazer um de vagina, porque às vezes o cara que tem um pinto se interessa pela vagina. É, às vezes o pinto, o pinto entra dentro da vagina. É, se tiver. E é, se você for vegetariano, seu pinto vira uma vagina. Vai, vamos lá. Essa é a sua é... primeira vez. seu sou o Moraes, sou Bento Ribeiro, eu sou é, Bento Podcast. É uma piada, é. galera. Eu quero ser vegetariano um dia. Vai, vamos lá. Vai, desculpa, velho. E aí, puta, fizesse e pegou uma mina, virou, eu, pegou um trecho que eu falava no vídeo, que eu falava assim, ah, uma vagina é tipo um Yakult, né? Porque ela tem toda uma flora dentro dela, que se você, por exemplo, não sei se vocês sabem, mas, por exemplo, se uma mina pegar e lavar a vagina por dentro e tirar a parte que tem na substância, ela acaba tendo uns outros problemas, porque ela precisa de algumas bactérias que tem dentro da vagina, porque é tipo o que tem é, no nosso intestino, é uma coisa que regula. Então, tá falando que era isso, ela tem toda uma flora ali de bactérias, etc, etc. Esse era o sentido e dava claramente pra entender no vídeo. A menina pegou o trecho e falou assim: Alá, ah o um macho escroto objetificando o corpo da mulher, falando que uma vagina é que nem o Yakult pra você pegar numa prateleira no supermercado e você o tomar como você quiser. Foi assim, Foi assim que eu tinha entendido, como você falou. Eu Mas mais... isso, aí, isso aí é um comentário, né? É. Um mar de outros comentários. E aí começa a ter aquele bombardeio. Porque nunca faz isso no... Mas isso é um comentário negativo, não margem. É, sim. Que tão... Só que, mano, começa aquele... Pá, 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 e eu já vou falar uma repercussão que acaba tendo que você entender como é muito bizarro, isso Aí eu virei pra mina e falei assim... Mano, deixa eu trocar uma ideia com essa mina. Porque não pode ser que ela entendeu isso, tá ligado? Sentei com ela e falei... Pô, e aí? Tudo bem e tal? Mano, vi seu vídeo. Cara, eu quero te apresentar um pouco do meu trabalho pra você entender um pouco que... Não foi isso que eu disse. Não, não é isso que eu quero dizer. E se pareceu... Se você tiver algum jeito que você acha mais legal de falar, me fala, pelo menos para eu entender o que, que tá acontecendo, porque eu achei muito louco. Até a recepção, o nível da resposta. E eu sou muito essa pessoa, mesmo assim. Cara, tem cara que já comprou briga comigo, que eu mandei mensagem pro cara e falei: mano, me explica por que você que me odeia, que é só para eu entender, que aí pelo menos eu tento ou não ser um merda à altura da sua briga, ou pelo menos te mandar tomar no cu porque eu defendo essa atitude. E eu, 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 muito, eu sou muito assim. Tudo que aconteceu. Comigo já na internet foi sempre nessa linha. Aí eu fui trocar ideia com a mina, pá, pá, pá. eu falei: "Pô, tu não quer vir aqui um dia gravar um bagulho com a gente? A gente debate, troca uma ideia, tenta fazer uma troca, tal". Ela falou assim: "Ah, não, beleza, eu vou, eu vou assim". Eu falei: "Tá, quando é que você pode vir?". Ela lá, dia tal não sei o que que lá. Ah, beleza". Chegando perto do dia tal, ela: "Ah, então, quero saber, quero você mandar o meu Uber". Eu falei, ah, ó, normalmente a gente não manda Uber pra convidado, até porque a gente não tem tanta grana, mas eu posso mandar, tal, não sei o que lá, lá. É, Uber é o mínimo que você paga. Porque eu devia estar tá cobrando um preço da minha palestra, que é 5 mil reais. Ela ah, já é palestrante. É. Ah, Aí tá. eu olhei e falei, pô, cara, desculpa, nem precisa vir mais. Porque esse tipo de resposta, foda-se. Deu dois dias, <laughs> coisa muito pouca, assim a mina tava fazendo post contra mulher trans no Instagram dela. Falando que mulher trans não é mulher, que mulher trans é homem com pau, que mulher trans é... vai no banheiro feminino porque quer assediar outras mulheres. É coisa meio J.K. Rowling, assim. E aí, viu, eu, mano, eu fui cancelado com uma mina que, porra, maluca, tá ligado? O mesmo nível de loucura que ela imprime em mim, ela é a pratica. E o foda dessas coisas que você fala, tipo, é ah, um comentário no meio de muitos, porque é. Aconteceu uma parada bizarra com a gente. A gente era parceira de, parceiro de conteúdo de um portal. Hum. X. Que eu nem vou falar o nome para evitar dor de cabeça depois. É, hoje a gente é, por, é parceiro de conteúdo só do R7, não foi o R7, tá? Foi um outro. Que um dia a gente soltava a matéria lá, os caras replicavam a nossa matéria e, porra, arregaçava de audiência. E era do caralho. Eu falava, pô, legal, toda vez que a gente manda matéria para esse portal, estoura. Um dia parou. E a gente falou, mano, por que parou de aparecer no portal? Aí eu mandei mensagem pra editora, eu falei, ah, e aí, fulano, tal... Blá, blá, blá. Por que, que nossas matérias não estão aparecendo mais? ela ah lá, porque vocês foram machistas. E quem escreveu as matérias na época era uma mina, a Maria, que apresenta vídeos comigo até hoje. Aí eu chamei a Maria falei, Maria... E a Maria, puta, é feminista há décadas, super pensa nas coisas, debate, puxa treta, tal... Maria, o que, que você fez que a galera tá chamando de machismo? Ela, mano, não tem a menor ideia. Aí a gente pegou, mandou um e-mail pro pessoal do portal e falou: ô, oh, vocês conseguem falar pra gente quais matérias vocês acharam que a gente foi machista pra gente? Mesma coisa que eu falei, pra gente poder ver, pra gente entender o que, que é que a gente está sendo machista. Passou um dia, ninguém respondeu. Passou dois, ninguém respondeu. Aí Eu mandei um e-mail, falou: oh, gente, vocês chegaram a ver esse último e-mail? Aí a menina respondeu: ó, oh, procurei aqui. Não achei nenhuma matéria que vocês foram machistas, mas tenho certeza que já foram. É. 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 Olha, vou te falar, é. A sociedade. É, melhor todo mundo calar a boca mesmo <laughs> e ficar em casa de bico calado, não escrever <laughs> nada e ficar vendo Netflix mesmo, o que eles derem é. de colher para você, tudo mastigado Barraca do Beijo, Chiquitita. Você vai lá e fica assistindo essa bosta aí. E não se questiona mais sobre porra nenhuma na vida, nem tenta discutir nada, vai para o grupo de preferência, fica lá inserido numa bolha e bloqueia tudo que for do seu desagrado o tempo inteiro qualquer opinião, sentimento, competição. Acho que assim todo mundo vai ser feliz, né? Ou, quem sabe, o mundo vai entrar em colapso finalmente e acaba essa experiência falida que se chama humanidade. Boa noite pessoal. é um bem... motivacional <laughs> de Bento Ribeiro. É, boa, mas sei lá. É. Enfim. É. Agora entre o Yarn algum... World no fundo. É. Tem algum. Eu lugar. acho que é meio isso mesmo, assim tipo é muito o barulho. Tônico. Fica muito barulho às vezes. Tá ligado? Sim. E meio que a galera que participa importa e não importa, tá ligado? Tipo, e pode quando você conecta com alguém, que você tá fazendo uma parada. Não você importa, vê? vai morrer. Não pode ser culpado, não. Vai morrer pela causa. causa muito maior do que não, a tua não, tô vida. dizendo assim. É claro. É legal não quando interessa. você conecta com alguém, com uma coisa assim, mas quando é alguém falando. A maioria das pessoas ou só tá zoando, ou só tá querendo falar qualquer coisa pra andar com o dia dela ali, tá ligado? É. Te leva muito a sério, às vezes, também, assim. Cara, eu, eu acredito. Eu, é. Citar de novo o menino Louis, que a gente fala uma, uma é. frase muito boa, cara. Que boa parte das conversas que a gente tem aqui, uhum. e das próprias conversas que a gente teve aqui, Tu atravessar a rua no boteco ali, cara? Tá no dia a dia mesmo? O cara nem tem essa conversa. São ah, é, outras preocupações as pessoas do mano. Sabem, né? Paga minhas contas, paga hum, minha é. comida. Eu falo, Pô, tu se comportando igual um esquerdo macho. O cara vai falar, cara. Ei, mata essa bichona. Hein? Vai ser um <laughs> negócio assim. Claro, tu acha que vai falar o quê? Vai falar, é, ah, você tem razão, amigo. <laughs> vai lá, Tony. Manda brava Toninho. Eu vou, vou fazer uma questão aqui que é a Jéssica Matoso, vulgo meu amorzão. Boa. Hum. <laughs> Mandou. Ela Eu fala sei. assim: ó, o que vocês acham de raspar o saco? Eu acho maneiro. Caraca. Tu raspa o saco, Toninho? Aí ah, eu raspo, cara. Eu gosto de deixar... A de Jéssica né? obriga, né, Tom? Tu raspa como, Tony? Não, mas antes mesmo da Jéssica, cara, eu gostava <laughs> de raspar. Eu é, pego a gilete mesmo e... e Você vai com a mesmo na, giletor, na coragem? Dá no banho. Caralho! Dou uma raspada boa... E aí, dou uma parada na, nas pelugens de cima, assim, né? Eu, eu coloco a mão assim, ó, pra dar um. um coisa, porque eu. eu, tu eu mede não um palmo, assim? É, porque eu não uso. a ah, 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 aquela. Você faz tipo navalhete, tipo o um pick blinder, assim? É, não. Eu vou passando a navalha ali, cara, mas eu, eu a deixo. Uma palma Um, um palmo assim, eu, eu coloco. A, eu, eu vou fazer com a barba aqui, ó. <laughs> eu deixo assim, ó, e aí eu vou passando aqui, assim, ó. A navalha assim, ó. Legal, hein, Mancha? Tony? Você que... desfia o pelo do saco pra dar uma. Dá uma desfiada, é. Mas é porque fica ali, porém fica parado, né? Fica baixinho. Se bem que eu sei que dá pra fazer na tesoura desse mesmo jeito e às vezes até fica mais baixinho. Esse era um mas era é que é você banho? queria falar, Tony, que você raspou. Não, não o saco. foi a Jéssica. <laughs> mas <risos> você tá ligado o que dizem, né, Tony? Que... Mas no saco, não, no saco eu passo na pele mesmo, para deixar lisinho. Ah, você tá falando o... da testa, então? É, assim para cima, né? Você do, do, é. do, do... faz um penteadinho ali. faz um Ronaldinho? Do, do, é, pra cima eu dou um, uma penteada já... desse jeito, eu coloco assim a palma por baixo. Mas você faz vários penteados, assim, igual você faz aqui no programa? Ou... É, às vezes eu vario, às vezes é. eu deixo careca. Uma, est uma estrelinha. O Ronaldinho lá. 2002. Estrelinha eu nunca fiz. É, mas a Delta, as Delta. Já eu descoloriu já? Ah, embaixo não, só, só aqui em cima Só, só, só aqui em cima Mas você sabe o que fala disso daí, né Tony? O que que fala? Que quanto menor a grama, maior a árvore, né? É, a árvore é boa, vou dizer que a árvore é boa <laughs> o, o Tony, pra a quem é do é Ben Rex O Tony vai mostrar pra todo mundo aí Pros adrenal membros, né Tony? Pô, posso tem tier de tem doação problema. da depilação do Tony? Talvez. Não tem um problema, Eu posso, posso sumir, até fazer manual um tutorial. de tutorial Faça um tutorial, não boa. tem um problema com isso não cara. Tudo bem, Jess? <laughs> Tudo bem, Jéssica? Fazer um tutorial? Aí Boa, eu. Mas, mas vai estar tá no aprovou. OnlyFans? É o nosso OnlyFans, é bem Benurex. É, é o Benurex é, é, ben é o nosso OnlyFans. Mas acho que só pra aderir no Membros. Mas você tem. Hein? Sabe qual a fita do, da, hum. da, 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 da Gilet, da Lâmina de Barbie que que acho que é perigosa, que me incomoda? que, que, ah, que é? A coceira. Porque às vezes pega um. Porque o meu pelo é grosso. Aham, sim. E aí eu tive uma experiência uma vez que eu tava sendo com uma garota e ela meteu essa de falar assim: Porra. Sabe que eu gosto do bagulho lisinho? E aí eu sentia a indireta assim. Falei, pô, vou ter que fazer essa pela causa, tá ligado? E aí eu era trouxão e eu tinha acabado de ganhar uma lâmina de barbear nova de uma marca. Falei, ah, mano, chegou aqui, pô, se eu faço a barba assim, lá embaixo não deve mudar muito conceitualmente, tá ligado? Uhum. Aí, mano, dei aquela, tomar um banho, pegar aquela sabonetola ali, fiz a espuminha, pau, passei. Mano, primeiro dia eu olhei e falei, pô, o menino ficou bonito, tá ligado? Rejuvenesceu uns cinco anos, assim, né? Não é, velho? Mano, porra, se parece se que não, você fala, caralho, é, moleque, pô. parece adolescente. É. No, na próxima semana seguinte, mas eu parecia um babuíno. Que foi uma coceira. Ah. Qualquer lugar que eu tava, era uma coceira que eu ficava assim, caralho, eu preciso coçar meu pau. <coughs> e eu não posso coçar meu pau. Porque você coçar uma vez, tudo bem. Fala, ah, o cara coçou o pau. Mas não quer coçar meu pau, tipo, tch, tch. Eu queria coçar meu pau de arrancar minhas bolas fora, me fazer uma castração que nem em Game of Thrones. Que tal? Tá eu, um eu, eu nunca. Essa é a sua primeira vez, sou irmã Ribeiro, sou o melhor podcast. Eu tenho um problema oh, desse, cara, uh, na coxa. Se eu raspo a coxa, dá uma coceira absurda, cara. Mas o saco já acostumou. O Bento arranca na mão, né, Bento? Pinça. Eu consigo arrancar na mão. Não, eu pego um chumaço é maluco, né, e, <laughs> e puxo. Ele já falou isso aqui. Não daí saco. fica sangrando por, não um, fica por uns só, dois não dias. Não sangra nada. Eu tenho uma resistência fodida pra, <laughs> isso é doido, pra cara. dor. Pô, Tony, mas consigo. a dica é a maquininha, tá? Então, a maquininha... maquininha já já pica. me falaram da maquininha, mas eu tenho medo da maquininha. Porque a maquininha, mesmo quando eu passo nos outros pelos do corpo, às vezes dá uma beliscada Tony, que eu acho Tony, vou te dar a dica precisar. aqui que você vai mudar a sua vida. Manda, manda, manda. Tem uma maquininha que é braba. Hum. Puta, eu vim no pior lugar do mundo pra, pra dar essa dica. Porque foi um olhar de julgamento não, que coloca. Não, o, o olhar é do Yuri aqui pra mim, eu, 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 acho eu voltei a ter vergonha eu que, acho que eu falei que eu não tinha mais. Eu acho melhor arrancar na mão, sabe por quê? <laughs> mas, mas, sabe por quê? mas sabe por quê? Porque é uma depilação, cara. Se não, olha, raspar é o pior erro que você pode fazer. É raspar, cara. <laughs> Pô, raspar eu raspo, eu raspo é o pior eu... erro. Pior erro. Porque Tô... ele vai ficar aqueles cotoquinhos de... Então... de... Pelo crescendo e coçando, é uma merda. Eu posso dar o um tutorial pro Bento? Uf, como é que é Desculpa, essa máquina eu não, aí? Eu jamais Fala. imaginei que ia ensinar o Bento Ribeiro <laughs> a raspar o saco. Tem uma máquina que é pra aparar pelo, mano. E tem uma hum. muito boa que chama Body Groom, que é pica, tá? Boa hum. pra caralho. Hum. É, tem uma outra também que chama V-Razer, que são bem parecidas, mas a Body Groom costuma ser um pouco mais em Aí conta. tu usa um pouquinho aqui, um pouquinho Não no é pra caralho, é só pra pelo. Um pouquinho pelo. aqui, um pouquinho ali. E né? ela não puxa pelo, velho. Ela tem uma tecnologia que ela não puxa pelo, ela não pinica. E ela corta o pelo acima da camada da pele. Então, quando ela cresce, não coça. Olha. Então essa daí para depilar o saco. Depois que eu descobri essa daí, cara, caramba. Nem nem fica lisinho ali, ó. Pique garrafinha ah, a, a ah, pre... sem coceira. A Me falaram uma pre... vez ah. de um creme que passa que o. Que não o passa que esse creme, eu... creme no saco. É, véio. mas é. é não é, passa, tá, é, é, por é favor, Tony. Pode ser cancerígeno, né? Não tem uma parada dessa? Eu sei que esse mas creme daí. Usei, esse usei, creme aí. daí a galera usa pra depilação, mas não passa no saco, que é um pouco sensível. É. Mas é. Esse é pra <laughs> ir, anestesiar? Pode. É pra anestesiar? Esse é, é um creme. <laughs> é o quê? Faz o quê? Mas eu vou te dizer: olha, esse creme. O que tu falou aí? Não passa nenhum creme, é isso? Não, é que esse creme me falaram que, que ele é cancerígeno. É, é para 0, tantos por cento da, da população é, que é o é creme cancerígeno. que cai o pelo, isso daí. É, mas a gente Ele fuma apodrece o cigarro, pelo, né? Então. Apodrece o pelo. Então, mas exatamente. É. Eu já tô nessa, nessa qualidade de, de, de fumante. Aí, se passar o creme ainda e, e ser mais um negócio cancerígeno. Para mim, eu acho que já é demais. Então, eu prefiro passar na Gillette. Mas eu queria saber essa co coisa do o creme Tô, aí. O Tony com a cara que nunca raspou o saco na vida. Eu aqui. só queria, só julgando é, eu só queria ter a ver. Eu raspo, tá. eu raspo. Não, Tony, não. O Yuri aqui com o Nick Valderrama. Eu raspo, mas eu não tenho tanto pelo também. É. Minha família é parcialmente indígena. E eu, é, eu... Só, só cresce o pelo no é. bigode dele. <laughs> Por o isso cara... que eu deixo o resto. É verdade. Aqui não cresce muito mais, não. É, não. Só precisava crescer pelo na, na, na cara e no cabelo, cara. No resto do corpo, cara. É. Vou te falar, é. Ah, ah o pelo pubiano te pro protege. Tu contra o quê? Um assalto? Não protege nada, cara. vou te falar, não protege nada. Pessoal, hoje a gente aprendeu muita coisa aqui já no Ben U. Não um de nada, rapaz. Tá chegando a hora de se despedir. Ah, ah, não, não. mas o, o, o Superchat. Ah. É, então, tem Superchat. Tem e muitos? Não, não, tem alguns. Tem um, na verdade, e ainda que eu não falo. Um e tem, deve ter Pix, não? Você, Deixa você eu viu ver o aí o Pix aqui. dá uma olhada um pixel, no Pix. É. Oh, o Rob Nicolau mandou 10,90 e pergunta: seria o Elon Musk o ideal de homem moderno? é <laughs> Ah, pra quem conseguir, hum. né? Pegar esse partidão, né? É o ideal, né? É o ideal até pra mim. Vou te falar. Se ele quisesse, eu casava com ele amanhã. Fazia oh. tudo o que ele quisesse. Faz. Faz o que você quiser comigo, Elon. Ele te manda pro, pra Marte, né, cara? É, quem vai pra, pra Marte? <laughs> cara, eu fico nu e falo... Faz o que você quiser, Elon. Faz o que você quiser. Oh. Tipo... <risos> é. <risos> É. A Elisa teve um pix. A Elisa mandou sete e falou: A importância da visibilidade na mídia indifere da cooptação do assunto pelos estúdios por dinheiro, entregando resultado ruim. Puta, falou tudo. Eu concordo com isso, na verdade. Mas a gente também pode falar que os filmes são ruins, né? Eu não entendi de jeito o que, Basicamente que ela está dizendo assim: é, Ter essa visibilidade nos filmes. É bom independente do resultado final ser ruim, tá? Ah, fala sério. Não, é importante que tenha. Sim, mas é aí, é. para, para que, que você vai fazer um negócio que tem uma super mensagem ninguém vê? Ué, algumas pessoas vão ver sempre vai ter alguém que vai Sim, ver vai eu, com, eu concordo com isso eu acho que é tipo assim tem tanto filme ruim com um monte de gente branca pode ter um monte de filme ruim com gente diversa também não faz a mínima diferença né tá é pra é. mim isso aí não é. Só, é. Quero filme, né? só quero filme maneiro entendeu é... Você põe em qualquer ator mas ao mesmo tempo assim cê, a gente pode falar que o filme é uma coisa meio pra pegar a galera né também tipo assim nesse sentido assim é tipo os caras estão usando isso só pra... Sim. querer ganhar abraços. Quando é genuíno, é óbvio Me, que a é maneira Mas 90% é. das vezes não é genuíno. E mas tá na conc... cara que não é, é. genuíno. Mas eu concordo, cara. Acho que tem que ter mesmo. Não, claro, pelo é. menos. Eu já desisti de ver filme, pode botar quem que você quiser, é verdade, lá baseia, cara, né? eu só tô vendo Better Call Saul, tá é. ligado? E o resto documentário, vai, vai. tá ligado? Põe Godzilla, Better Call Saul vai ser a, a última mundo, série meu. que eu vou ver na minha vida. filme acabou também, cara. Eu falei que não ia ver mais filme de super-herói, mas não vou ver mais nenhum filme, incluindo os do Pixar. Isso aí vai mudar, hein? Vai lá. Vamos lá. Oh, a Gabi, ela mandou mais um 2790 e fala, oh, foi um superchat de amor, de paz e diga não ao bullying. Isso aí, Porra. cara, isso aí. Não ao bullying. Oh. Só de chaleira. Bullying só de chaleira, de chaleira galera. Não. Inclusive a galera, tá... ah. quem viu o, o Pix show passado. Ah, ficou aí bico no ar chaleira. a história Grande do bico, do bico chaleira. de chaleira. Conhece o bico de chaleira? <laughs> bico de chaleira? Isso vai ficar pro próximo Benhur, hein, galera? <laughs> oh, tamo junto. Edson foi demais, é, já tamo aí. Demais. Muito Não... obrigado, Não. três horas obrigado, e pouco Valeu. aí já. Mas, porra, tamo junto. Gostou de ter vindo aqui Prazer conversar gigante. com a gente? É... Vamos conversar Peço mais. Aí. aí qualquer coisa, galera, antes. Gabi, pode sair. Tô brincando, né? garoto. É... É... Porra, não. Tô e Gabi, tô esperando a sua mensagem, tô brincando. hein? Tô brincando. Boa. Valeu, obrigado, cara. Valeu. Tamo junto, pessoal. E é uh, isso, boa galera. Noite. Boa noite. Ó, antes de terminar, eu queria falar uma coisa muito importante aqui. A gente vai fazer um anúncio aí nesse fim de semana. Porque segunda-feira esse bem vai estourar o bico aí, hein? O bico da botija. Preparem. Valeu, galera. Vamos pra casa, né? Que acabou, né, pessoal? Valeu! Versão brasileira mamão. Deixa o like, deixa o like, deixa o like. Rabali, rabalaha, rabalaha, rabalaha. Opa, eu não vi você aí, amigo. Eu estava aqui relaxando, encontrando a paz eterna no Retiro da Juventude Ben Urex. Ben Urex? Sim, eu estava fazendo uma meditação com reza, que ajuda você a ficar cada vez mais jovem. Três transfusões de sangue diárias, esfriamento escrotal nada disso traz tantos benefícios quanto o Ben Urex. Assine. Quer ficar jovem como eu? Sim, vem aqui, e um dia você pode estar fazendo essa oração aqui nesse retiro pacífico Bem -Urex. Urex. E assim atingindo a juventude eterna. E atenção, não tem nada a ver com adrenocromo, viu? Vem, assina. Vem com a gente. Vem pro Bem Urex. É jovem para sempre. Jovem para sempre. Jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Sem a do Lemno Cromo. Xabalá, rabalú, xabalá, rabalá, em harmonia com você e com Deus Moloch.